renovando os cumprimentos. Renovando o bom dia a todos e a todas, agradecendo. Doutora Cláudia, Dr. Doutor Trajano, Dr. Viratan e a doutora Lidiane. Vamos dar início, havendo início a nossa 19ª sessão ordinária de 2022, que eu declaro aberta, havendo o quórum regimental. Submeto a vossas excelências para apreciação as atas da 17a e 18a sessões ordinárias deste colegiado dos dias 22 do 11 e 29 do 11, pretérito. Se até o final dessa sessão não houver manifestação, as mesmas serão consideradas aprovadas. Em cumprimento ao disposto no artigo 43, parágrafo 2º do Regimento Interno desta Corte, informo que foi encaminhado a vossas excelências, outros conselheiros, via e-mail o relatório das decisões monocráticas de arquivamento, publicadas no período de 29 de 11 a 16 de 12, totalizando 13 decisões proferidas pelos eminentes conselheiros e 14 pelo Corregidor Nacional. Quero fazer um cumprimento aqui porque havia... Esquecido ao nosso secretário-geral, doutor Carlos Vinícius. Itens adiados. Por indicação dos relatores, fica adiado o item 99, ficam adiados os itens 99 e 15 da pauta ELO. Consulto aos eminentes conselheiros se há mais algum item a ser adiado. Itens retirados da pauta. Também por indicação dos eminentes relatores, ficam retirados de pauta os seguintes itens. Da pauta ela. Itens 52, 58, 73, 74, 82, 85, 91, 97, 101, 103. 105, 106, 114 e 117. Há mais algum item a ser retirado de pauta? Indago aos ilustres e eminentes conselheiros se há alguma prorrogação de padre a ser feita. Eminente conselheiro Jaime de Cássio e depois conselheiro Moacir Rei. Não, conselheiro Jaime. Presidente, quero solicitar a prorrogação dos pares, processos administrativos disciplinares 1.00332 2022-43 e 1.00334 2022-50, por mais 90 dias, nos termos do artigo 90 do nosso Regimento Interno, a contar do dia 26 de dezembro de 2022. Obrigado, conselheiro Jaime, conselheiro Moacir Rei. Presidente, solicito a prorrogação do PAD 101205/2021 71 por 90 dias a contar de 19 de dezembro de 2022. Obrigado, conselheiro Moacir Rei. Mais algum PAD a ser prorrogado? O conselho, há alguma objeção? O conselho, por unanimidade, decidiu pela prorrogação de prazo nos termos propostos pelos eminentes relatores. Também me cumpre, aqui, senhor Secretário Geral, indagar ao senhor Corregedor se há alguma prorrogação de sindicância a ser feita. Ao que de imediato respondo que sim. Prorrogação a, a sindicância número 953 de 2022 por 60 dias a contar de 13 de dezembro andante. Alguma objeção? Não havendo objeção, o conselho, por unanimidade, decidiu pela prorrogação de prazo nos termos propostos pelo relator. Indago aos eminentes conselheiros se há alguma proposição a ser apresentada. Conselheiro bem, Antônio Adilho. Bom dia a todos. Presidente, eu tenho uma proposição de apresentação de nota técnica. E aqui eu faço... Representando o Comitê Permanente Nacional de Fomento à Atuação Resolutiva do Ministério Público, do qual sou presidente. O artigo, o artigo 13, lá do regimento do CONAFA, ele diz que as deliberações do comitê que resultarem em proposta de resolução, recomendação ou nota técnica, e é o caso aqui serão apresentadas pelo presidente, e eu estou aqui na condição de presidente do comitê, como proposição ao plenário do CNMP. Então, o comitê se reuniu é, na sua sétima reunião ordinária e fez uma proposta de nota técnica é, relacionada à questão do, da valoração da resolutividade nos processos de promoção Remoção e permuta. Há uma resolução do CNMP que estabelece critérios de objetividade é, nesse tipo de movimentação e fala em resolutividade. Fala em resolutividade como fator a ser levado em conta é, nos fenômenos promoção, remoção e permuta. No entanto, a resolução ela não desce a nível de detalhes é, em que consiste a valoração da resolutividade e o comitê fez um estudo é, se debruçou em cima dessa situação e fez essa proposta de nova nota técnica e na forma lá da do regimento do comitê estou trazendo aqui a vossa excelência esse conselho essa nota técnica para ser autuada no CNMP, distribuída a um relator é, avaliada é, no plano da relatoria e trazida para apreciação e julgamento por esse conselho. Então, presidente, é, já foi distribuído a, a todos os conselheiros e, e essa é a proposição que eu trago a Vossa Excelência. Muito obrigado, conselheiro Magalhães Teixeira. Dou por apresentada a proposição e determino o seu processamento nos termos regimentais. Eu consulto ao eminente presidente da comissão da CAUGE se a redação final de atos normativos a ser homologada pelo plenário. o senhor presidente, é, cumprimento a todos, queridos conselheiros, advogados, representantes representantes da Ordem dos Advogados do Brasil, presidente das associações. Estando aqui, infelizmente, virtual pela primeira vez, agradeço também a equipe técnica do Conselho Nacional do Ministério Público, capaz de proporcionar essa oportunidade de compor o colegiado. É, sim, presidente, é, temos a proposição 10622 de 2022-05, conforme parecer da CAUGE 67-2022, e tomo a liberdade de ler a emenda. Comissão de Acompanhamento Legislativo e Jurisprudência, proposição aprovada, resolução, manifestação do MP. Habilitação, celebração, celebra, celebração de casamento e conversão em união estável, pessoas do mesmo sexo. A redação da norma que disciplina a manifestação de membros do Ministério Público em, em habilitação, celebração de casamento civil e conversão de união estável entre pessoas do mesmo sexo merece pequenos ajustes para adequação à técnica de redação legislativa e obediência à norma culta da língua portuguesa, proposta de redação com alterações incorporadas em minuta anexa encaminhada para todos os conselheiros. Além disso, e por fim, proposição 101087/202264, com um parecer da CAUGE 68/2022. Comissão de acompanhamento legislativo e jurisprudência, proposição aprovada, emenda regimental, gestantes, lactantes, adotantes, puerpras, idosos e pessoas com deficiência. Ordem de sustentação oral, preferência: a redação da norma que acrescenta o parágrafo 3o ao artigo 53, do regimento interno do Conselho Nacional do Ministério Público. Para assegurar a gestantes, lactantes, adotantes, idosos, pessoas com deficiência, preferência na ordem das sustentações orais nos julgamentos dos feitos incluídos em pautas das sessões do plenário do Conselho Nacional do Ministério Público, merece pequenos ajustes para adequação à técnica de redação legislativa e obediência à norma culta da língua portuguesa. Proposta de redação com alterações incorporadas em minuta anexa, encaminhada. Para todos os conselheiros. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, conselheiro Rodrigo Badaró. Comunicado da presidência. Finalizando o ano de 2022, o Movimento Nacional em Defesa dos Direitos das Vítimas comunica que o curso de aperfeiçoamento. Considerações sobre a inclusão da vítima nas teorias da pena está disponível no formato livre na plataforma da Escola Superior do Ministério Público da União. O objetivo da capacitação é analisar como o conceito de neutralização da vítima influenciou na ausência desta no debate teórico penal moderno e contemporâneo, bem como propor a discutir uma teoria da pena baseada na vítima. O curso é ministrado por Silvio Leite Guimarães Neto. Autor do livro Uma Teoria da Pena Baseada na Vítima, que em breve se encontrará disponível para aqueles que desejarem na biblioteca deste colegiado. O Movimento Nacional em Defesa dos Direitos das Vítimas seguirá em 2023, capacitando a rede de atendimento ministerial e auxiliando a aprimorar e humanizar o atendimento à vítima. No próximo ano, o projeto se voltará à sociedade em grande campanha. Visando facilitar e ampliar o acesso à informação sobre os direitos das vítimas e os canais de atendimento. Todas as comissões temáticas e unidades deste Conselho Nacional estarão unidas nessa jornada, visando trazer maior efetividade na proteção dos direitos das vítimas, porque o nosso lema é uníssono: a vítima nunca tem culpa. Quero fazer uma saudação especial ao nosso presidente pelo apoio ao movimento Criação e Apoio ao Movimento Nacional em Defesa dos Direitos das Vítimas. Eu faço também pelo apoio estrutural que é dado pelo nosso secretário-geral, doutor Carlos Vinícius, e, em especial, ao nosso coordenador do Movimento Nacional de Defesa dos Direitos das Vítimas, o conselheiro de sempre, Marcelo Weitzel. Antes de darmos início ao julgamento dos feitos, indago aos eminentes conselheiros... E ao Corregedor Nacional, se há comunicados a serem feitos. Conselheiro Magnus Varela. Obrigado, presidente. Obrigado também, Corregedor Nacional. É, quero fazer um, um comunicado inicial no sentido de registrar a licença maternidade da membro auxiliar do gabinete, do meu gabinete, doutora Luciana Fernandes de Freitas, promotora de justiça do Estado do Mato Grosso. E a requisição do promotor de justiça da Paraíba Edmilson de Campos Leite Filho para auxiliar no gabinete durante o período de licença é, da doutora Luciana. Isso é um primeiro comunicado. O um segundo comunicado que eu gostaria de fazer é um comunicado é, breve, eu estou tô, é, tô resumindo bastante aqui um comunicado sobre a Sige, sobre uma espécie de relatório das atividades da Sige. É, porque foi, um, foi tanto o esforço, foi tanto o empenho dos promotores de justiça, Brasil afora, para aumentar o número de, de visitas, aumentar o número de fiscalizações, que eu me senti na, no dever e na obrigação de fazer esse registro. Preparei até um pouco dos slides aqui, se puderem passar, será muito breve, eu prometo aos senhores. É. Com relação ao relatório, eu destaco fundamentalmente que nós temos aqui três resoluções importantes para a defesa da infância e da juventude, que são a 67/2011, 71/2011 e 204/2019. E com to em todas elas nós tivemos um grande incremento. A mensagem central que eu quero passar é do grande incremento, do grande aumento do número de fiscalizações que nós obtivemos. Quero registrar que, com relação às visitas em unidades de internação e sem liberdade, nós tivemos 913 fiscalizações no presente ano, o que representa um percentual digno de nota elogiosa de 91,43% da resolução do CNMP. 108 profissionais da área de assistência social, psicologia, pedagogia, engenharia, arquitetura, dentre outras, dentre os quais três com doutorado, 16 com mestrado, 69 com especialização em suas respectivas áreas, fizeram esse acompanhamento para além de 479 é, fiscalizações que foram desencadeadas. E aqui nós temos os índices por estados, tá? vários dos estados brasileiros. Atingindo 100% das fiscalizações, o que é realmente um, um, um elemento muito importante para a defesa dos mais vulneráveis. A mesma coisa com relação à outra resolução, que é a resolução 71 de 2011, onde nós tivemos 6.476 fiscalizações. Tá? É, quero fazer só um traço comparativo. E em dezembro de 2018, isso me parece algo realmente impactante. Em dezembro de 2018, pouco antes da pandemia, nós tivemos 180 fiscalizações. E agora nós tivemos, em dezembro de 2022, 781 fiscalizações. Saímos de 118 para 781. Me parece realmente algo que representa o empenho e o esforço do Ministério Público Brasileiro para tentar defender em maior intensidade. As crianças e adolescentes desse país. Com relação à resolução 204 de 2019, nós tivemos 4.483 fiscalizações. Tá? E também nessa lógica comparativa, o gráfico a seguir mostra justamente isso. Em dezembro do ano passado, nós tivemos. 1.441 fiscalizações. Esse ano nós saltamos para mais de 3.000 fiscalizações a mais. Em apenas um ano, mais de 3.000 fiscalizações foram acrescidas, chegando ao número de 4.483. Então, o que nós temos aqui é realmente uma prova clara e inconteste do esforço do Ministério Público Brasileiro no que diz respeito às fiscalizações. E aqui eu sintetizo nesse gráfico. Nós tivemos, em dezembro de 2019, 7.159 fiscalizações, e esse, nesse dezembro, nós saltamos para quase 12 mil fiscalizações. Tá? Então, eu reputo que nós estamos avançando, nós estamos caminhando bem para melhorias, e as melhorias são progressivas. Espero o ano que vem fazer um registro de números ainda maiores, ainda mais destacados do que estou a fazer no presente ano. E quero simbolizar o meu agradecimento ao Ministério Público Brasileiro eh, na na figura dos membros que compõem os Caops, os coordenadores do Centro de Apoio Operacional para que o Ministério Público possa fazer essa brilhante missão, que é proteger os mais vulneráveis, nomeadamente crianças e adolescentes, que têm prioridade absoluta segundo a nossa Constituição. E faço isso na figura e na pessoa da promotora da Paraíba, a doutora Fábia Cristina Dantas. Eu simbolizo nela, até em atenção à minha querida Paraíba, o parabéns que estendo a todos os representantes dos centros de apoio e aproveito também para sinalizar que o nosso primeiro encontro regional da SIGI na região Nordeste, que esse ano aconteceu no estado de Sergipe, no ano que vem vai acontecer na minha querida e amada Paraíba, já convidando de plano todos os conselheiros que quiserem conhecer ou voltar a frequentar a Paraíba para esse nosso encontro da SIGI em terras paraibanas. Tamo então, muito obrigado, presidente. Era só isso que tinha a comunicar. Obrigado, conselheiro Varela. Com a palavra, o eminente conselheiro Engels Augusto. Obrigado, presidente. Inicialmente cumprimento a vossa excelência, cumprimento também o nosso secretário geral Carlos Vinícius meus colegas conselheiros. O motivo da dessa minha fala, presidente, é só para rapidamente prestar contas do trabalho feito pela ouvidoria. É, nesse período, nesse ano de 2022. É, eu pedi para passar um slide, mas eu não, não tô. Ah, estou vendo agora. É, o relatório da ouvidoria. Recebemos, conselheiros, esse ano, 215 mil manifestações nas ouvidorias do Ministério Público de todo o é, país. Todo o é, Ministério Público brasileiro recebeu 215 mil manifestações. Eu separei aqui as quatro os quatro principais temas, que são crimes, improbidade administrativa, saúde e meio ambiente, é, que tomaram a grande parte do nosso das manifestações que receberam nas ouvidorias. Destacamos os estados do Rio de Janeiro, Minas Gerais e São Paulo, como as ouvidorias que registraram o maior número de demandas. É, a ouvidoria das mulheres, que, é, que o presidente Oswaldo conhece bem porque nos foi em sugestão que teve início essa, esse belíssimo trabalho. E nós continuamos, presidente, instalando as ouvidorias das mulheres em todo o território brasileiro. Foram 1.296 é, demandas, é, manifestações recebidas pela ouvidoria da mulher. E quase todo o país hoje conta com a ouvidoria da mulher. Então, no ano que vem, nossa meta é finalizar e completar todo o Brasil. É, também demos início a instalação da ouvidorias das mulheres nos órgãos do Poder Judiciário Brasileiro. É, aqui, o plantão das eleições, que foi o grande projeto que nós tivemos esse ano. aí Aqui eu quero aproveitar para agradecer a CONAMP, pessoa do presidente Murrieta, CNPG, doutora Norma Angélica, todas as ouvidoras e ouvidores de todos os estados do Ministério Público do Brasil, a SENOMP, na pessoa da presidente Selma, que foi um trabalho conjunto, e o número que está refletido aí na tela são 21.014 manifestações recebidas nas ouvidorias dos ramos e unidades do Ministério Público. Foram realizados plantões, e aí eu quero agradecer especialmente cada procurador-geral dos estados que disponibilizaram a equipe e é, providenciaram todo o equipamento necessário para que pudesse acontecer essa, esse plantão. É, plantando nas eleições, os principais assuntos, eu vou passar rapidamente, destacar para o nosso termo de cooperação com o Senado Federal, que é assinado esse ano, o protocolo para o enfrentamento da violência política contra as mulheres, firmado no Tribunal Superior Eleitoral, com a presença do nosso presidente Augusto Aras. Isso também é resultado desse protocolo de intenções que criamos para as ouvidorias no trabalho nas eleições de 2022. E por último, o protocolo de intenções da Secretaria de Controle Interno, da Secretaria-Geral da Presidência da República. Aproveito, presidente, para agradecer aos, aos membros auxiliares que prestam serviço lá na, na ouvidoria, Bianca, Estela, doutor André, que estão aqui na plateia, os membros colaboradores, doutor Francisco, Ana Letícia, Tatiana. Agradecer a todos os servidores que trabalham com afinco e com muita dedicação para poder tratar... Esses, esse imenso número de manifestações que é recebido nas ouvidorias e na Ouvidoria Nacional do Ministério Público. Agradeço a todos e que em 2023 a gente consiga trabalhar ainda mais e melhor em prol do Ministério Público Brasileiro. Obrigado, Presidente. Muito obrigado, conselheiro Engels, conselheiro Moacir Rei. Obrigado, Presidente. Cumprimento mais uma vez, cumprimento nosso secretário-geral, caríssimos conselheiros. É colegas, membros auxiliares, representantes de classe, caros servidores. Eu gostaria de fazer um breve comunicado, presidente, a respeito do relatório de atividades que a Comissão de Planejamento Estratégico submete ao plenário na data de hoje, está na pauta Speed, o item 118, relatório anual de atividades, em cumprimento ao artigo 130A, parágrafo 2 inciso 5 da Constituição. O relatório integrará a mensagem privativa do presidente da República a ser remetida ao Congresso Nacional por ocasião da abertura da sessão legislativa. Então, ressalto que todas essas iniciativas eh, de todas as comissões, todos os projetos constam do relatório. E a elaboração do documento, a CPE procedeu ao levantamento e síntese das principais atividades realizadas pela, pelas unidades do CNMP em 2022 destacando as ações e os resultados mais importantes para o alcance da missão institucional deste conselho nacional, quanto ao valor gerado para o ministério público e para a sociedade. Assim, o relatório buscou abordar os resultados alcançados de forma sintética e concisa, sem contudo comprometer a integridade e a qualidade de suas informações. Para isso, buscou se utilizar de maior número de elementos gráficos visuais. Eh, Nesse sentido, houve uma, um, um incremento em relação ao relatório é, anterior do ano passado, com tabelas, quadros, figuras, de modo, de modo que se torne mais fácil e simples compreensão. Ainda como forma de ampliar a transparência ativa, foram fornecidos links, QR codes, com direcionamento para os conteúdos adicionais como relatórios, páginas das comissões e vídeos institucionais. Disponíveis no portal e em outras plataformas das redes sociais oficiais do CNMP. Aproveito para registrar que, neste ano, unificamos o processo de levantamento das informações para compor esse relatório anual e o de gestão, destinado à prestação de contas em observância às diretrizes estabelecidas pelo Tribunal de Contas da União. Todo esse documento será aproveitado para o relatório que será encaminhado àquele tribunal. Assim, o esforço conjunto de todas as unidades corrobora para uma gestão mais responsável, eficiente, clara, efetiva, transparente e cidadã, o que subsidia o aperfeiçoamento regular e o contínuo deste instrumento para os anos futuros. Agradeço a todas as unidades do CNMP que tempestivamente encaminharam as informações, especialmente as equipes da Secretaria-Geral. Da presidência, da comissão de planejamento estratégico, da secretaria de gestão estratégica, da secretaria de comunicação social, que conseguiu o diagramar de uma forma é, inovadora, que não enviaram esforços para orquestrar a execução das atividades dentro do prazo previsto. O relatório ele pode ser submetido ainda a algumas correções de erro material. E de diagramação, e será encaminhado no dia 13 de janeiro à presidência da República para juntar a mensagem presidencial que será encaminhada ao nosso parlamento. Por isso, entendida a importância dessa transparência e de também trazer, na forma como foi apresentado pelo conselheiro Engels e o conselheiro Varela, essas formas de gráficos e formas mais fáceis de interpretação e demonstração do, do valor do nosso trabalho. No CNMP. Obrigado, presidente. Obrigado, conselheiro Moacir. Conselheiro Daniel Carno. Muito obrigado, presidente. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia aos meus colegas, ao secretário-geral Carlos Vinícius. Eu gostaria de, muito rapidamente, apenas aproveitar a oportunidade para deixar aqui registrado também na nossa sessão que foi apresentado o relatório de atividades de 2022 da Unidade Nacional de Capacitação do Ministério Público. É esse, esse calhamaço aqui que todos que todos receberam eu não vou eu não vou fazer a leitura e também não vou pedir para colocar o, os slides em benefício do tempo mas apenas para deixar aqui registrado todo o trabalho que foi desenvolvido durante esse ano na unidade Nacional de capacitação do Ministério Público deixando de público o meu agradecimento ao apoio incondicional da presidência desse conselho na pessoa é, do doutor Aras, e também um especial agradecimento ao doutor Carlos Vinícius, o nosso querido CV, pelo apoio também incondicional a todos os projetos que foram encaminhados pela Unidade Nacional de Capacitação do Ministério Público, esperando que 2023 seja um grande ano para todos nós, de muito trabalho em todas as comissões e nesse, e nesse plenário é, que continue sendo tão produtivo como foi em 2022. Então, muito obrigado a todos. Obrigado, conselheiro Daniel. Conselheiro Jaime de Cássio, com I. Muito bom dia, senhoras e senhores. Renovo os cumprimentos ao nosso presidente, corregedor nacional, doutor Oswaldo Dalbuquerque, ao nosso secretário-geral também, doutor Carlos Vinícius, conselheiros, é, membros aqui presentes. Cumprimento a comitiva do Ministério Público do Mato Grosso. Estou vendo ali o doutor Deusdete, recém-nomeado é, para procurador-geral do Mato Grosso, que tenha uma exitosa administração nos próximos dois anos. Cumprimento também o presidente da associação, o doutor Gustavo, também o doutor Marcelo Ferra. É um prazer enorme recebê-los aqui. É, cumprimento os servidores aqui presentes. Se eu queria fazer um... Comunicado a respeito da CSP, que foi lançada no dia 1 de dezembro, durante o Encontro Nacional do Ministério Público do Sistema Prisional Controle da Atividade Policial e Segurança Pública, a obra Ministério Público e o Sistema de Segurança Pública Brasileiro 2022. A publicação reúne 23 artigos de membros e servidores do Ministério Público bem como de integrantes de outras carreiras jurídicas e de especialistas na área de segurança pública. Entre os diversos tópicos abordados estão criminologia, execução penal, intervenção policial, sistema carcerário, milícias, provas digitais e tráfico de drogas. Foi editada pelo Conselho Nacional do Ministério Público, CNMP, por meio da Comissão do Sistema Prisional Contra a Atividade Policial, a publicação tem como objetivo... Fomentar a reflexão crítica e a proposição de ações e práticas dirigidas ao aprimoramento do sistema de segurança pública brasileiro, bem como evidenciar ocorrências e novas perspectivas que podem refletir no funcionamento desse sistema. Além disso, a revista debate dados relativos ao sistema carcerário, ao controle externo da atividade policial e à letalidade policial. A obra foi entregue aos conselheiros aqui presentes. E também está disponível em meu digital no portal do CNMP. Queria aproveitar essa oportunidade para fazer um agradecimento aos membros auxiliares da CSP, aos membros colaboradores, servidores e terceirizados. E é, um destaque, agradecimento também à nossa Secretaria-Geral e à SECOM é, por todo o envolvimento e por toda a, a é, por toda a forma com que abraçaram as causas que a CSP apresentou durante este ano. Fica aqui o nosso muito obrigado. É isso, presidente. Obrigado, conselheiro Jaime de Cássio com i, conselheiro Rinaldo Reis. Muito obrigado, senhor presidente. Eu quero inicialmente cumprimentar vossa excelência muito especialmente Cumprimentar todos os meus colegas conselheiros, é, cumprimentar também todos os membros do Ministério Público aqui presentes, procuradores gerais, presidentes de associação. Vejo ali o doutor Biratã Caseta, quero cumprimentar na, na pessoa dele todos os presidentes de associações, todos os servidores e servidoras aqui presentes também, nossos assessores. Cumprimentar também todos os advogados aqui presentes e que também participam virtualmente da sessão e todos os que nos assistem, senhor presidente, pela rede mundial de computadores. Senhor presidente, apenas para é, prestar, esta é a nossa última sessão do ano e fazer de uma forma muito breve. Uh, mas prestar um pouco de contas do nosso trabalho da Comissão do Meio Ambiente. E nós é, estamos fazendo isso, na verdade, através aqui do boletim informativo que nós já colocamos aqui, já, já estamos é, disponibilizando para todos os conselheiros é, e estamos disponibilizando também no site do Conselho Nacional do Ministério Público já está no, no, no site, já conseguimos colocar lá. E que presta contas aqui de todas as nossas parcerias que fizemos ao longo do ano, de todas as nossas publicações, das capacitações também, oficinas e cursos, é, participações em eventos, estratégia de atuação interinstitucional também que lançamos em relação à, à gestão de resíduos, enfim. É, senhor Presidente, senhores conselheiros, é, foi um ano de muita produção da Comissão do Meio Ambiente, do Conselho Nacional do Ministério Público. Particularmente, eu fico feliz de fazer essas entregas e quero aqui, inclusive, fazer o registro de que tudo isso só foi possível graças à promotora de justiça, a doutora Tarsila, que é. Uh, meu braço direito e meu braço esquerdo na comissão do meio ambiente e é, é, tudo isso eu devo devo a ela e devo tenho que reconhecer é, E aí senhor presidente também falar aqui muito muito rapidamente uh, de lançamentos que, que fizemos o primeiro lançamento é o da publicação relacionada ao cadastro ambiental rural falar só sobre dois aqui muito rapidamente é um tema inovador por envolver tecnologia de monitoramento remoto e produção de dados relevantes de todas as propriedades rurais do Brasil. O Cadastro Ambiental Rural é um registro eletrônico obrigatório para todos os imóveis rurais cuja finalidade é integrar as informações ambientais referentes à situação das áreas de preservação permanente, das áreas de reserva legal, das florestas e dos remanescentes de vegetação nativa, das áreas de uso restrito e das áreas consolidadas das propriedades e posses rurais do país. O Cadastro Ambiental Rural, mais conhecido como CAR, se tornou uma ferramenta essencial para a atuação dos órgãos ambientais e como tal o Ministério Público tem um papel fundamental para o seu uso e aprimoramento. Constitui, portanto, uma base de dados estratégica para o controle, monitoramento e combate ao desmatamento das florestas e demais formas de vegetação nativa do Brasil, bem como para o planejamento ambiental e econômico dos imóveis rurais. É notória a importância do CAR para as atividades estratégicas de proteção do meio ambiente, desenvolvidas pelo Ministério Público, para fortalecer a atuação do MP na seara ambiental, a Comissão de Meio Ambiente do, deste CNMP assinou com o Serviço Florestal Brasileiro um acordo de cooperação técnica, com o objetivo de desenvolver ações para transferência, acesso, compartilhamento, processamento e geração de dados e informações no Sistema de Cadastro Ambiental Rural. Uh, nós criamos para isso um grupo. De estudos, e aí eu peço aqui licença para agradecer nominalmente a todos os colegas. Primeiro, a, a todos os colegas integrantes. Primeiro, a Tarsila, que é membro auxiliar, como já foi dito há pouco, e coordena este, este grupo. O Daniel César, que é procurador da República. A Ana Carolina, que também é Procuradora da República. A Ana Luísa, promotora do Mato Grosso. Eliane Cristina, promotora do Pará. Alain Yukio Mokuschinski. Engenheiro florestal e perito da Secretaria de Perícia da Procuradoria-Geral da República. Ana Carolina Lucas, que é técnica administrativa, também perita da Secretaria da Procuradoria-Geral da República. José Guilherme, também é analista do Ministério Público do Mato Grosso. O Eron Davi, coordenador do Laboratório de Geotecnologia. É, o Paulo Amaral, pesquisador sênior do Instituto do Homem e do Meio Ambiente, e a toda a equipe da Comissão do, do Meio Ambiente também, minhas servidoras, querida Karina Fleury e a Letícia Pochera. É, e o outro, senhor presidente, é a gestão de resíduos que nós lançamos é, recentemente em Recife, a, é, de estratégias de atuação interinstitucional. É, em virtude da importância e da robustez do conteúdo deste material, nós realizamos um evento de lançamento durante um dia inteiro no Ministério Público de Pernambuco. E eu peço licença aqui só para anunciar brevemente também, é, nesta última sessão, o material Gestão de Resíduos e Estratégias de Atuação. Foi uma da, foi a prioridade que nós escolhemos, que nós elegemos para o nosso trabalho, em virtude da, da precária situação no Brasil dessa temática. O nosso país possui mais de 2.600 lixões a céu aberto. Das milhares de toneladas de lixo produzidas todos os dias no Brasil, cerca de 50% desta quantidade vai para locais de despejo ilegal. Além disso, os lixões geram 27 milhões de toneladas de CO2 no Brasil. Além do alto despejo ilegal do lixo no meio ambiente, causa severos danos ao solo, aos lençóis freáticos, aos rios e aos mares. E, então, diante disso, nós, nós decidimos pela criação também de um grupo, com a participação de, de vários membros do Brasil, eu vou ler muito rapidamente também, a Alexandra Facioli, do Ministério Público de São Paulo, a Andrea da Rocha, do Ministério Público do Trabalho, a Cristiane... Roberto, do Ministério Público do Pernambuco, o Juliano, do Ministério Público de Goiás, a Luíse Rejane, do Ministério Público do Pará, o Luciano Furtado Lobé, de, do Ministério Público do Mato Grosso do Sul, a Márcia Cristina, do MPT, a Roberta Carlos, do MPD, o Roberto Carlos, desculpe, uh, do MPDFT, e o Tiago Gonçalves Veras, do Ministério Público do Rio de Janeiro. É, além também da Tarcila coordenando e a minha equipe com a Karina e a Letícia. E, a, a, por último, só falar também do lançamento da publicação, gestão de resíduos e estratégia de atuação interinstitucional, que lançamos fisicamente num determinado número, mas está também disponível no site. Vamos tentar, agora no próximo ano, se tivermos. É Orçamento ou se conseguirmos parcerias, vamos tentar lançar mais algumas, editar mais algumas. E, e também o protocolo de intenções, senhor Oi. presidente, uh, que foi também durante o lançamento em Pernambuco, dos Ministérios Públicos, que assinaram um protocolo que tem por objetivo concre concretizar a intenção das partes com o compromisso de implementar nos ministérios públicos mecanismos específicos para o fortalecimento da atuação dos MPs na temática do resíduo sólidos e assim, senhor presidente, eu, eu finalizo agradecendo, é, agradecendo a todos os parceiros, a, não só os membros todo do Ministério Público do Brasil é, que nos ajudaram, que foi fundamental a, a, a integração de todos, mas também todos os parceiros, diversas agências, diversos institutos, órgãos é, não só órgãos oficiais, mas também é, outras instituições que se somaram nesse nosso esforço para melhor aparelhar o Ministério Público brasileiro na defesa do meio ambiente. E estamos também muito otimistas em relação a 2023. Vamos trabalhar a temática da defesa do meio ambiente. É, mais especificamente em relação à Amazônia e em relação, senhor presidente, até o que muito interessa Vossa Excelência, porque Vossa Excelência tem, tem defendido muito isso, a questão do saneamento também e da água potável, com atenção para o cumprimento do Marco do saneamento no Brasil. É isso, senhor presidente. Agradeço muito a atenção de todos. Muito obrigado, conselheiro Ronaldo Reis. Mais alguém? Bem, eu quero é, informar no âmbito da Corregedoria que o relatório é, de atividades da Corregedoria Nacional está sendo concluído deste ano de 2022. Mas também informar que nós realizamos agora, no período de 5 a 9 de dezembro, a, correção, a terceira correção extraordinária de fomento à resolutividade, onde foram correcionadas. Promotorias e órgãos do Ministério Público Rondoniense nas áreas de saúde, educação, meio ambiente, infância e juventude, patrimônio público, violência e vitimização policial, igualdade étnico-racial, segurança alimentar, violência de gênero, defesa da mulher, feminicídio, direitos da população LGBTQIA, defesa de outros grupos vulneráveis e direitos direito das vítimas. Está sendo elaborado o relatório desta correção. Também, de forma bem resumida e que vai constar do relatório final da corregedoria com dados ainda até o mês de novembro dizer que nós instauramos até novembro 280 procedimentos disciplinares. Realizamos cinco correições e uma inspeção. Tivemos também a instauração de ofício de 17 processos disciplinares. Expedimos três recomendações de caráter geral, avocamos quatro procedimentos, sendo três processos disciplinares e um procedimento preparatório. Além disso, realizamos três encontros da Corregedoria Nacional com todos os corregedores e corregedoras e iniciamos o evento de replicação de boas práticas apresentadas em decorrência. Do conhecimento que tivemos dessas boas práticas através das visitas técnicas que realizamos aos Ministérios Públicos do Trabalho, do Rio de Janeiro, do Acre, do Mato Grosso do Sul, Santa Catarina, Ministério Público de Minas Gerais, Rio Grande do Sul e Paraná. Hoje estou apresentando, e deverá ser julgado na pauta SPID, os relatórios com as respectivas proposições das correções realizadas. No Ministério Público de Goiás, com a temática da segurança pública, e no Ministério Público do Mato Grosso do Sul, com a temática de fomento à resolutividade. Gostaria de fazer uma, uma ressalva, um elogio aqui, tudo consta do relatório. ao Procurador-Geral do Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul. Estou aqui determinando o um encaminhamento de nota de elogio para registro da respectiva ficha funcional do Procurador-Geral de Justiça, Dr. Alexandre Magno Benício de Lacerda. Em razão do seu reconhecido compromisso institucional ao manter o canal de diálogo permanente com os membros e membras Promover a concretização do princípio da unidade, ao aproximar membros, tanto da primeira quanto da segunda instâncias, e ao conhecer de perto todas as iniciativas e delas se inteirar com propriedade, com espírito de verdadeira liderança, fomentando sobremaneira a, a proatividade e resolutividade, ambas baseadas no princípio da unidade institucional no âmbito do. Daquela unidade ministerial, do Ministério Público do Mato Grosso do Sul. É um relatório longo que demonstra que aquele Ministério Público é um Ministério Público que trabalha baseados no princípio da unidade institucional, com repercussões positivas do seu trabalho em prol da sociedade daquele Estado. Então fica esse registro do trabalho do doutor Alexandre Magno. Essa foi a primeira correção de fomento. A resolutividade que nós realizamos e estamos elaborando agora os relatórios relativos às correções de fomento à resolutividade nos Ministérios Públicos do Acre e de Rondônia. Nós tivemos, em razão da pandemia no primeiro semestre, a impossibilidade de realizarmos mais correções, mas estaremos a partir já de janeiro mais tardar início, da, na primeira semana de fevereiro, reiniciando a realização de correções temáticas nos Ministérios Públicos, sem prejuízo de eventuais correções e inspeções extraordinárias que tenham a necessidade de ocorrer. E a nossa ideia é realizarmos pelo menos duas correições a cada mês, de forma que ao final do ano que vem tenhamos correcionado, visitado todas as unidades e ramos do Ministério Público Brasileiro, porque eu entendo que é papel da Corregedoria Nacional, assim como entendo ser o papel das Corregedorias das unidades e ramos promover justamente este diálogo, promover o princípio da unidade e trabalhar em parceria e em conjunto com as Procuradorias Gerais de forma a estabelecer a priorização de temas a serem enfrentados, a priorização da, da resolução daqueles problemas que se fizerem necessários e que devam ser prioridade no âmbito de cada unidade de cada ramo é, do Ministério Público. O relatório final deste ano está sendo confeccionado, como já disse, será devidamente encaminhado aos eminentes conselheiros, bem como a todos os procuradores-gerais, corregedores-gerais, ouvidores, doutores também, gerais de cada unidade e de cada ramo. E também a todas as associações nacionais do Ministério Público. Esta, estas foram as informações deste momento da Corregedoria Nacional e eu passo então a apregoar os processos da nossa pauta ordinária pela ordem de sustentação oral. Eu chamo aqui o item 51 da pauta Elo. Processo Administrativo Disciplinar 154 de 2022, da relatoria do eminente conselheiro Ângelo Fabiano, que tem como solicitante para sustentação oral o doutor Felipe de Oliveira Mesquita, advogado do requerido. Passo a palavra imediatamente ao conselheiro Ângelo Fabiano. Pois não, bom, senhor relator. Bom dia, senhor presidente, senhores conselheiros, senhor secretário-geral, servidores dessa casa. Fazer uma saudação também aqui àqueles que nos assistem e peço licença para fazer nas pessoas da vice-presidenta da Associação Nacional dos Procuradores da Procuradora, Lidiano Machave e Silva, e da secretária de Relações Institucionais, a doutora Vanessa Fucina, do Ministério Público do Trabalho. Bem, presidente, conselheiros, vou tentar resumir aqui o meu, o meu voto. Trata-se de processo administrativo disciplinar instaurado pelo eminente Corredor Nacional do Ministério Público, em face de Emanuel de Melo Ferreira, Procurador da República, lotado no primeiro ofício da Procuradoria da República no município de Mossoró, dada a discussão atinente à violação em tese dos deveres funcionais relacionados ao desempenho com zelo e probidade das suas funções e do dever de guardar decoro pessoal, previstos previstos em artigos da Lei Complementar, 75 barra 93. Conselheiro é, Fabiano, só eu pediria, né, para corrigir a indicação nos nossos vídeos, lá constando como item da pauta 52, é o 51, é o 51 né? da pauta ela da relatoria do conselheiro Ante Fabiano. Pois não, muito obrigado. Corrigido. Obrigado. Pois não, presidente. conselheiro. Em breve síntese, a portaria inaugural descreve a conduta atribuída ao processado. No período compreendido entre os anos de 2019 e 2021, o Procurador da República Emanuel de Melo Ferreira, de forma livre e consciente, instrumentalizou sua atuação funcional, motivando-a por fundamentos ideológicos e desviando-se do atendimento do interesse público ao ter a, realizado postagens em seus perfis das redes sociais Facebook e Twitter, exteriorizando posições político-partidárias, ironizando e atacando pessoas por ele investigadas e processadas, e menoscabando colegas de instituição e integrantes do Poder Judiciário. B. Violado o princípio do promotor natural ter proposto ação civil pública decorrente de apuração materializada nos autos de inquérito número tal, o qual deveria ter tramitado perante um dos ofícios da PRM de Natal, PR de Natal, conforme se insere, inclusive, de consulta formulada pelo processado perante a corredoria do MPF. C. Ajuizado ações com a finalidade de promover patrulhamento ideológico. D. Promovido de maneira anômala o arquivamento do inquérito policial número tal, decorrente de representação feita por Ludmila Carvalho, reitora da Universidade Federal Rural do Semiárido, em face de Ana Flávia Oliveira Barbosa, ao ter requisitado a remessa dos autos à autoridade policial e promovido seu arquivamento, antes de sua conclusão, encerrando abruptamente a ocasião na qual, concomitantemente, apresentou denúncia em face da referida reitora. Pela prática do suposto crime de denunciação caluniosa. É atuado com violação ao princípio da impessoalidade da promoção de ações penais e civis em face da, da citada reitura. Instauração do padre referendada em 8 de fevereiro deste ano e procedimento distribuído a este relator em 22 de fevereiro deste ano. Citação do processado: o processado ofereceu defesa. É, apresentada Foi feito interrogatório e colhido depoimentos de três pessoas, apresentadas alegações finais. Finalmente, solicitei a inclusão do feito impacto. Voto. Preliminares. Súmula CNMP 8 de 2018. Em defesa prévia, o processado requeriu arquivamento do feito o argumento de que a tramitação encontraria óbvio no disposto na súmula 8 do CNMP, a qual estabelece. Verificada a identidade de objetos de partes entre ação previamente ajuizada e posterior procedimento no CNMP, deve o feito ser arquivado. Essa é a súmula. De acordo com a defesa, haveria anterior judicialização da matéria em relação a duas questões que constituíram objetos do presente PAD. A, atuação do membro na ACP número tal, ajuizada em face da União para reparação em danos morais coletivos causados aos cidadãos brasileiros pela força-tarefa Lava Jato, e em especial pelo então juiz federal Sérgio Moro b. Em relação à apuração da atuação funcional do membro, supostamente motivada por motivos ideológicos no da ação penal, número tal em face da reitora da Universidade Federal do Semiárido. Quanto a este ponto, convém ressaltar que, conforme se infere dos próprios precedentes que originaram a edição da súmula invocada, o arquivamento do feito em caso de identidade de objeto com demanda anteriormente ajuizada não é medida que se impõe indiscriminadamente em qualquer caso. Primeiramente, Cumpre observar que, no entendimento deste relator, a referida súmula, em regra, não se aplica a processos administrativos disciplinares cuja competência é do Conselho Nacional do Ministério Público e não do Poder Judiciário. É ser disso que, em matéria disciplinar, vigora o princípio da independência das instâncias. As únicas exceções que vinculam as instâncias são a existência de uma sen sentença penal absolutória sob inexistência de autoria ino ou inocorrência do evento. No caso, e aqui eu cito o CPP. No caso, sob análise, não se verifica nenhuma das circunstâncias acima referidas, de forma que, não havendo decisão absolutória, não há que se falar em qualquer tipo de circunstância. Então, eu estou afastando essa questão do argumento da súmula 8. E vou, vou passar no voto. Prescrição. Prefacialmente, cumpre repisar que a portaria inaugural imputa ao processado infrações disciplinares consistentes em violação aos deveres legais de desempenhar com zelo e probidade de suas funções, o que ensejaria a aplicação de censura. No que concerne mais precisamente a prescrição, o artigo 2441 da Lei Complementar 75 estabelece expressamente o prazo de um ano para a extinção da punibilidade das faltas disciplinares sujeitas às penas de advertência ou censura, cuja fluência inicia-se do dia em que a falta for cometida e interrompe-se pela instauração do PAD. Nesse sentido, é o que preceitua o artigo 245 da Lei Complementar 75. Na mesma linha, o artigo 77, parágrafo 4 do Regimento Interno, também dispõe que a interrupção do prazo se dá com a publicação da portaria do processo disciplinar. É certo que, assim que o prazo pressional foi interrompido com a publicação da portaria no dia 15 do 10, ocorre que, na hipótese em apreço, não se pode olvidar que, ao menos em relação à grande parte das postagens realizadas pelo processado. Mostra-se forçoso reconhecer a prescrição da pretensão punitiva disciplinar. Aqui eu trago o seguinte. Ao, foram, foram, para a instauração desse PAD, foram também argumentadas aqui cerca de 10 postagens. Das 10 postagens, na instrução ficou caracterizado que, quando da instauração do PAD, ou seja, no momento em que o PAD foi instaurado, da publicação da portaria do corregedor, ou seja, é uma prescrição anterior à instauração. Grande parte dessas, já sete, sete postagens já estariam prescritas. Aqui eu trago uma postagem de 17 de abril de 2020, o PAD só foi instaurado em 15 de 10 de 2021, ou seja, mais de um ano. Da mesma forma, uma postagem de 21 de abril de 2020, tinha passado um ano para a instauração do PAD. Postagem de agosto de 2020 também. Uma postagem retuitada de 27 de abril também, mais de um ano após. A instauração do PAD, uma postagem retuitada de 1 de agosto de 2020, também prescrita, uma postagem realizada em 21 de agosto de 2020, e, por fim, uma postagem realizada no 22 de setembro de 2020. Todas essas sete postagens, conselheiros e aqueles que nos ouvem e nos assistem, já estavam prescritas quando da instauração do PAD, em 21 de outubro de 2021. Não é que prescreveram após a instauração, prescreveram antes de acordo com o que dispõe a Lei Complementar 75. E aí continuo para o mérito da realização das postagens não prescritas em seu perfil das redes sociais Facebook e Twitter. Conforme consta da portaria inaugural do presente padre, no dia 9 de março, o processado Emanuel de Mello promoveu postagens nos seus perfis das redes sociais Facebook e Twitter, nas quais ressaltou publicação anterior, por ele mesmo feita há mais de um ano, Trazendo texto jornalístico cujo título é Abre aspas: juristas estrangeiros se dizem chocados e defendem libertação de Lula, fecha aspas. Oportunidade na qual aduziu que o ministro do STF, Gilmar Mendes, assim como o processado fez, reconheceu a suspensão de Sérgio Moro em processo penal, cujo réu era o ex-presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Ainda segundo a partaria, a referida publicação estampava a fotografia de evento com painel. Contendo ilustração do ex-presidente Lula e a expressão Lula livre, expressando publicamente o posicionamento do membro do MPF contrário à atuação institucional do ramo do Ministério Público por ele integrado e de apoio expresso à liderança político-partidária. Confira-se, aqui eu trago a postagem. Vou fazer uma leitura da postagem, o texto escrito pelo processado. Há mais de um ano fiz essa postagem, fui muito, taxa, muito criticado e taxado de militante, entre aspas típica argumentação autoritária. Gilmar Mendes acaba de citar esse texto dos professores estrangeiros e reconhecer como eu fizera a suspensão do muro. E daí ele cola, ele, ele republica uma reportagem da Folha cujo título é "Juristas estrangeiros se Diguem chocados e defendem a libertação de, de Lula". E nessa postagem da Folha tem uma foto do presidente Lula ao, atrás de um evento, uma, post, uma foto como um post. Atrás, com escritos Lula Livre. Por sua vez, em relação à postagem realizada com ironias e ataques a membros do Ministério Público e da Magistratura, a portaria instauradora ressalta a publicação realizada no dia 16 de 5 de 2021, com o seguinte teor: já é outra postagem. A intimidação acadêmica não é novidade. Há dois anos, parcela do MPF percebeu isso e processou Weintraub pelos ataques às universidades. O Judiciário não fez nada e boa parte do MPF ridicularizou a pesquisa que fiz para a ação. E assim o autoritarismo se desenvolve com tranquilidade. Continua o voto. A presente hipótese conduz à necessidade de reflexão acerca do exercício dos direitos fundamentais atinentes à liberdade de expressão, à livre manifestação do pensamento e ao livre exercício de atividades intelectuais. Artigo 5 da Constituição. Partes indissociáveis de um Estado democrático de direito que tem por objetivo a construção de uma sociedade livre, justa e solidária. Trata-se de direito fundamental assegurado a qualquer indivíduo, incluído, obviamente, os membros do Ministério Público. Todavia, é indiscutível também que esse direito, como em regra todos os demais, não é absoluto, sofrendo limitações inerentes ao exercício de outros direitos, inclusive possibilitando responsabilização posterior nas hipóteses de abuso no exercício de direito, como, por exemplo, no caso de desrespeito aos direitos e à reputação das demais pessoas e à proteção da segurança nacional, da ordem pública ou da saúde da mora pública. Assim, a liberdade de expressão não afasta a responsabilização pelas declarações dos indivíduos. Nessa linha, a Convenção Americana de Direitos Humanos, Pacto de São José da Costa Rica, em seu artigo, dispõe, aí traz aqui, um texto da, da Convenção que diz que as autoridades públicas devem ter essa cautela e que isso não impede uma posterior responsabilização. Nessa mesma linha, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, por intermédio do Marco Jurídico Interamericano sobre Liberdade de Expressão, apresentou balizas à liberdade de expressão daqueles que exercem funções públicas. No caso dos membros do Ministério Público. A liberdade de expressão, em algumas situações, deve ser equilibrada com vedações de deveres que a Constituição Federal e a respectiva lei orgânica impõem a tais agentes, a exemplo dos deveres de guardar decoro pessoal e de manter libada a conduta pública e particular, bem como de zelar pela imagem e respeitabilidade da instituição. A despeito das relevantes considerações sobre a temática aqui exposada, entendo que as referidas manifestações, apesar de conterem críticas a determinadas pessoas. Não tem o condão de, por si sós, configurar a prática de infração disciplinar pelo agente ministerial. Vejamos. Por ocasião de seu interrogatório, indagado a respeito do objetivo da primeira postagem, o processado esclarece o intuito da manifestação. E aí ele vem aqui a postagem, a, o teor do depoimento que está aqui apresentado para os conselheiros. Do mesmo modo, indagado sobre o objetivo da segunda postagem, o acusado aseverou. Também traz o objetivo dele com a postagem. No que tange à primeira postagem, aqui, conselheiros, eu parto para a análise das postagens, a partir da minha convicção. Apesar de a matéria compartilhada pelo processado conter a foto e, nesse contexto, suposto apoio ao ex-presidente Lula e a eventual crítica à atuação do então juiz federal Sérgio Moro, ou a quem supostamente chamou o processado de militante. Não vislumbre infração aos deveres legais de desempenhar com zelo e probidade suas funções ou aguardar decoro pessoal. Não há meu ver, a meu ver, na postagem qualquer ataque, aqui eu reforço, ataque ou ofensa à honra, à honra de outrem, que caracteriza o descumprimento de dever legal ou mesmo o exercício de atividade político-partidária. É evidente que o membro do Ministério Público, como todo ser humano, carrega consigo valores, sentimentos e convicções que guiam o seu modo de pensar e agir, sendo tarefa árdua dele exigir completa neutralidade e isenção nas questões discutidas perante a sociedade brasileira, mesmo no campo político, sobretudo quando envolvidas questões também jurídicas. Ademais, a diversidade de opiniões e ideias a respeito de qualquer tema em uma sociedade pluralista deve ser garantida e protegida. Por outro lado, como já frisado, o direito à liberdade de expressão, núcleo do qual emanam os direitos de crítica, protesto, discordância e livre circulação de ideia, como todo direito fundamental, não se constitui direito absoluto, estando sujeito, pois, a limitações que visam resguardar outros direitos fundamentais e até mesmo os poderes e instituições essenciais ao Estado de Direito. Limites esses que, na visão deste relator, não foram ultrapassados. A princípio, cabe ao membro do MP evitar manifestações que denotem predileções pessoais por candidatos, partidos e ou ideologias políticas em prol da manutenção da credibilidade da instituição perante a qual oficia. Todavia, não vislumbro, no caso concreto, posturas reiteradas de exaltação a determinada figura política a justificar a aplicação de responsabilidade funcional ao processado. O que temos como conduta a ser averiguada nesse aspecto é apenas uma postagem, o que ora se analisa? Porque a única postagem que tem um conteúdo, é, digamos, político é uma, a outra não, é endereçada à reitura. A meu sentir, o Conselho Nacional do Ministério Público, na análise dos limites à liberdade de expressão, tem firmado uma jurisprudência no sentido de fixar algumas balizas que caracterizam o descumprimento de deveres funcionais no que concerne a questão do excesso na liberdade de expressão. Extrai-se de recentes julgados que eu chamo a atenção: que o CNMP considera que comete infração disciplinar o membro do Ministério Público que, através das suas manifestações, a. ofenda a integridade moral de magistrados e outras autoridades, atingindo indiretamente a respeitabilidade do Poder Judiciário e do Ministério Público, b. incorre em preconceito de gênero ou de qualquer espécie, menoscabando valores defendidos pelo parquê. A quem compete assegurar a qualquer pessoa a proteção contra preconceito de origem, de raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. C. Transmite mensagem de intolerância e ódio contra determinada corrente ideológica. E D. Demonstra a versão genérica a minorias menosprezando a defesa de grupos vulneráveis, que também é atribuição do Ministério Público. Aqui eu trago exemplos dos julgados aqui que fixaram, digamos assim, essas teses. Quanto à suposta conduta político-partidária, entendo que ela apenas se caracteriza quando existente uma reiterada e ativa demonstração pública de preferência por um político, ideologia política, candidato ou sigla, além de participação em atos de campanha tanto presencialmente quanto nos meios de comunicação e nas redes sociais. Conduto que não conduta que não vislumbro, desconsideradas postagens claramente prescritas. É uma conduta o que vislumbro, desconsideradas. As postagens, claramente, pesquisa, é uma conduta isolada do processado de suposto apoio público a determinado político. Dessa forma, não verifico nessa postagem nenhuma das hipóteses consolidadas na jurisprudência do CNMP a justificar a responsabilização funcional. Do mesmo modo, a segunda postagem, apesar de revelar conteúdo de cunho crítico à parcela do Judiciário e do Ministério Público, o que também deve ser evitado, não tem caráter ofensivo. Nem ataque ou lesão a direito fundamental ou real potencial de gerar possíveis conflitos institucionais. E aí eu prossigo. Assim no entendimento, as duas relatou, as duas postagens aqui analisadas não têm potencialidade lesiva capaz de implicar a violação do de seu dever legal de guardar decoro pessoal, devendo, à luz do princípio da proporcionalidade ser entendidas como proferidas dentro da razoável esfera do livre direito de manifestação de ideias e de críticas. Vou para outro, para outro ponto. Da violação do princípio do promotor natural ao ter proposto ação civil pública decorrente de apura, apuração materializada nos autos de inquérito civil número tal. O artigo 5º, inciso 53 da Constituição, preconiza o princípio que constitui verdadeira garantia da sociedade, na medida que assegura que, abre aspas, ninguém será processado nem sentenciado, senão por autoridade competente. Trata-se de postulado que emana do texto constitucional e deflui do próprio, devido, próprio princípio do devido processo legal. Esse princípio consagra a garantia de uma ordem jurídica destinada tanto a proteger o membro do Ministério Público, na medida que lhe assegura o exercício independente de suas atribuições constitucionais, quanto a tutelar a própria coletividade, a qual se reconhece o direito de ver atuando apenas o órgão acusatório definido por critérios abstratos e predeterminados em lei. Eu trago aqui ah, uma, jurisprud... uma doutrina de Hugo Nigro Masile. Segundo a portaria, o processado teria, abre aspas, violado o, o princípio do promotor natural ao ter proposto ação civil pública decorrente de apuração materializada nos autos do inquérito, tal, qual deveria ter tramitado perante um dos ofícios da PR de Natal, conforme se infere, inclusive, de consulta formulada pelo processado perante a cogedoria do Ministério Público Federal. Sobre esse ponto, necessário se mostra realizar a breve análise acerca dos trâmites de distribuição dos procedimentos judiciais no âmbito da Procuradoria da República no município de Mossoró, especificamente quanto ao ofício do processado. A respeito de tal questão, depreende-se da análise dos elementos que, em outubro de 2020, o acusado provocou a corredoria do MPF com vistas à realização de correição extraordinária no âmbito do seu ofício em Mossoró, a fim de esclarecer questionamentos surgidos a partir de exceção de suspeição manejada no curso de tramitação da Ação Civil Pública número tal. À época, referido requerimento buscava avaliação correcional sobre a regularidade da distribuição de procedimentos e sua consonância com as regras constantes da Resolução do Conselho Superior do MPF número 18/2018, que disciplina a repartição de atribuições entre os ofícios da Procuradoria da República no Rio Grande do Norte. Com isso, a correção extraordinária número tal debruçou sobre diversos feitos conduzidos no âmbito do ofício titularizado pelo processado, notadamente no que tange ao inquérito número tal, que acarretou o ajuizamento desta ação civil pública. Vê-se a respeito que as conclusões apresentadas no relatório final da corregedoria apontaram a ausência de irregularidades relacionadas às regras de distribuição nos procedimentos conduzidos pelo processado com reconhecimento da observância do princípio do promotor natural. A referida correção extraordinária concluiu pela inexistência de irregularidade nas rotinas de distribuição adotadas na procuradoria da república de Mossoró, destacando ainda a ausência de a violação do princípio do promotor natural e, sobretudo, quaisquer tipo de direcionamento, direcionamentos intencionais de procedimentos extrajudiciais naquela unidade. Superado esse ponto, passa-se a tecer algumas observações sobre a eventual violação ao princípio do promotor natural na propositura da referida ação civil pública. É que, segundo a portaria inaugural, haveria suposta violação do aludido princípio pelo fato de o acusado ter proposto a ACP, uma vez que a investigação e, consequentemente, a propositura da medida judicial deveriam ter tramitado perante um dos ofícios da Procuradoria da República de Natal, ou seja, na capital do Estado. Conforme consulta formulada pelo processado perante a Corrigidoria Geral do MPF. Conforme já mencionado acima, a análise da regularidade de feitos ao primeiro ofício foi alvo de correção que descartou qualquer tipo de irregularidade. Por outro lado, sobre a definição do órgão com atribuição para o juizamento da ação civil pública e, por consequência, sobre o juízo competente para julgamentação, há de se ressaltar que, durante a condição do inquérito e antes de firmar sua convicção, Quanto à extensão do dano, infere-se dos autos que o processado imprimiu diversas medidas no sentido de evitar possíveis discussões futuras que pudessem implicar em alegação de inobservância do princípio do promotor natural. De início, vislumbrada a complexidade da investigação em tela, o processado solicitou ao PGR a designação do procurador da República Luiz de Camões, lotado na Procuradoria de Natal. Para atuação em conjunto, pedido que foi deferido por portaria em 1 de setembro de 2020. Posteriormente, surgidas dúvidas sobre a extensão do dano e atribuição para tanto, o processado, buscando prevenir a eventual ofensa ao príncipe promotor natural, adotou cautela no sentido de consultar a Corredoria do MPF. Em resposta, a corgidoria afirmou o seguinte: é perante. Essas varas que deve, ou seja, varas de Mossoró, é perante essas varas que deve atuar o primeiro ofício da Procuradoria da República no município de Mossoró, ainda que em determinado feito específico exista designação para o titular desse ofício atuar em conjunto com o membro que oficia perante a associação judiciária de natal. No caso em concreto, aí vem a conclusão, e eu peço atenção. Se o entendimento de vossa excelência que eventual ação civil pública deva ser ajuizada perante uma das varas federais de Natal, essa atuação deve recair ao ofício com atribuição para tanto, conforme as regras da resolução tal. Ou seja, a corrigidoria em nenhum momento disse que a atribuição era do ofício de Natal para processar esse inquérito e para propor a ação civil pública. Ela fala que se esse fosse o entendimento, o membro não poderia propor diretamente, e esse membro de Mossoró não poderia propor diretamente em Natal, ele teria... Que, se fosse para propor em Natal, distribuir um dos ofícios Natal. Mas se não fosse esse entendimento, a contrário senso, ele poderia propor isso na, na em uma das varas de Mossoró, até porque a competência territorial, como nós sabemos, é relativa. Como se vê da análise da resposta, pela corredoria, restou clara a atribuição plena dos ofícios da PRM do Mossoró perante o território, sob jurisdição da oitava, ª e 13 ª Varas Federais do Rio Grande do Norte. Não havendo, sob esse aspecto, qualquer conclusão no sentido de que haveria impedimento quanto à propositura da ação pelo procurador oficiante perante uma das varas federais de Mossoró. Então, aqui eu chego a essa conclusão. Não havia qualquer tipo, não houve, a meu ver, qualquer tipo de regularidade pelo processado ao propor essa ação civil pública em uma das varas de Mossoró. Vou passar para outro ponto, já que esse voto é muito longo. Da atuação na ação civil pública número tal, oriunda do procedimento preparatório número tal, que apurou notícia jornalística com manchete. Abre aspas. Universidades federais formam dependentes químicos, diz o presidente do PSL. estraga dos autos que, no dia 1 de junho, julho de 2020, o processado teria instaurado de ofício procedimento preparatório número tal diante de notícia jornalística veiculada. No despacho que determinou a instauração do procedimento preparatório, o processado teria então determinado que o feito fosse distribuído ao, ofício da, ao primeiro ofício da Procuradoria de Mossoró, de sua titularidade por prevenção ao inquérito número tal, que teve por escopo apurar declarações do então ministro da Educação, Abraham Weintraub. Posteriormente, no dia 14 de setembro de 2020, ajuizou a CP número tal, que tramitou perante a 10 Vara Federal de Mossoró em face de Daniel Lima Sampaio, candidato ao cargo de deputado estadual no Rio Grande do Norte, pelo Partido Social Liberal. Na referida ação, postulou a condenação do demandado ao pagamento de indenização, em decorrência de danos morais coletivos causados à honra e à imagem de alunos e professores da Universidade Federal Rural do Semiárido ao fundamento que o réu em entrevista a programa televisivo teria atribuído a ausência de prestação de contas a professores de universidades federais, bem como afirmado que, afirmado que alunos de universidades federais supostamente seriam pessoas viciadas em drogas e ainda com valoração negativa quanto a alunos que usam tatuagem. De acordo com a portaria inaugural do presente padre, a infração disciplinar estaria relacionada ao fato de que, abre aspas, a determinação de distribuição do feito diretamente para o ofício de sua titularidade sob fundamento da ocorrência de prevenção deu-se de forma irregular e indevida. Ademais, ainda de acordo com a portaria, ao invocar a ocorrência de dano local para supostamente atrair a competência para a sessão judiciária de Mossoró, o processado teria se valido de assertivas que, abre aspas, mostraram-se desarrazoadas e tiveram por escopo novamente atrair artificialmente a atribuição do caso para a PRM de Mossoró. Visto que, conforme bem observado na sentença que julgou em procedentação, o discurso proferido pelo réu não faz qualquer menção a referir à referida instituição de ensino. Analisando esta imputação, primeiramente, acerca da regularidade da distribuição do, preparatório que, do procedimento preparatório que deu origem à ação civil pública, é importante registrar algumas ponderações. Conforme já mencionado anteriormente, depreende-se dos autos que, por meio do oficial, o acusado provocou a cogedoria, com vista à realização de correição extraordinária. O requerimento buscava avaliação da corredoria acerca da regularidade da distribuição de procedimentos e sua consonância com as regras do MPF. Com efeito, a correição extraordinária realizada em novembro de 2021 debruçou sobre procedimentos apontados pelo próprio processado e ainda sobre feitos abre -aço, que eventualmente possam ser objeto de interesse correcional e sua consonância com as regras regulamentadas pela Resolução 18 de 2018 do Conselho Superior do MPF, que disciplina a repartição de atribuições entre os ofícios da PRM da PR do Rio Grande do Norte. O relatório da correção realizada pela Corredoria, todavia, descartou a existência de qualquer regularidade na distribuição de procedimentos conduzidos pelo processado. Então, mais uma vez, a correção, a Corredoria... Do MPF foi novamente lá, quer dizer, na mesma correção, avaliou esses fatos e não vislumbrou qualquer tipo de descumprimento de normas relativas à distribuição de feitos investigatórios. Passo aí para um dos pontos já finais: da promoção de maneira anômala do arquivamento do inquérito, civil, inquérito policial número tal. Preliminarmente, convém rememorar que a portaria inaugural imputa ao processado infrações disciplinares consistentes em violações. Aos deveres legais de desempenhar com zelo e probidade as suas funções e de guardar decoro pessoal, o que ensejaria implicação de pena de censura. No presente caso, a irregularidade imputada, qual seja o arquivamento do inquérito policial número tal, ocorrido em 21 de novembro de 2020, afigura-se como fato prescrito, uma vez que antes mesmo da interrupção do prazo prescricional advinda da publicação da portaria, já havia decorrido o prazo de um ano para aplicação de eventual sanção de censura. Por outro lado, ainda que assim não se entenda, falta é que o arquivamento do procedimento fora devidamente avaliado pela instância revisora do MPF, a qual anuiu com as conclusões expostas pelo membro, homologando o encerramento do feito. De fato, o DEM prende se da leitura dos elementos constantes dos autos que, em sessão realizada em dia tal, a segunda Câmara de Coordenação e Revisão do MPF deliberou pela homologação do arquivamento, ressaltando que, não obstante a Polícia Federal tenha encaminhado o relatório concluindo pela prática de crimes e sugerindo o oferecimento de denúncia, a conclusão ali externada não vincula o um membro do Ministério Público. Inclusive, na ocasião, a segunda CCR explicitou, abre aspas, se ao longo da investigação... O membro oficiante formar o convencimento de que há indícios ou provas mínimos para oferecer denúncia ou que há fundamentos suficientes para promover o arquivamento, não há obrigatoriedade de se aguardar a elaboração de um relatório policial para que sejam adotadas as respectivas providências por parte do Ministério Público. Além do mais, considerando o caráter descritivo e opinativo, o relatório não vincula o MMP, que poderá inclusive discordar das conclusões da polícia federal. Então a avaliação da CCR foi que o arquivamento foi legítimo, não foi vislumbrada qualquer tipo de irregularidade aqui, até porque um membro do Ministério Público o Federal, o Conselheiro Dilho, não se vincula às opiniões lançadas em inquérito policial. Por fim da atuação com violação ao princípio constitucional da impessoalidade na promoção das ações penais e cíveis em face de Ludmila Carvalho, reitor da Universidade Rural do Semiárido. Nesse ponto, cumpre observar que, apesar das inequívocas, de inequívocas as publicações realizadas pelos acusados em 21 de agosto de 2020, em 22 de setembro de 2020, em 22 de janeiro de 2021, a respeito da reitora, as primeiras duas postagens já se encontram Abarcadas pela prescrição, conforme já apontado Supra quando a análise da prescrição pelo processado é efetivamente constatada em relação à parte das postagens referidas às imputações constantes da portaria do PAD. A terceira postagem supra mencionada, contudo, não envolveria fatos relacionados em relação aos quais tivesse havido do decurso do prazo prescricional, razão pela qual será analisada a seguir. No que concerne, pois, a publicação do dia 22 de 1 de 2021. Oportuno se faz relatar que o acusado fez menção à conduta da reitora da UFESA, tendo o feito nos seguintes termos, abre aspas, casos como esses acontecem em todo o Brasil. Aqui em Mossoró, o MPF conseguiu impedir a criminalização de um estudante que criticou a reitora terceira da lista. Esse foi o comentário dele. De acordo com a portaria instauradora, haveria traços de parcialidade nas atuações judiciais manejadas pelo processado em face da reitora, já que o procurador ostentaria, segundo afirmado na referida portaria de instauração, verdadeira, abre aspas, aversão ideológica à nomeação da reitora. De fato, com quanto se possa fazer interpretação de que a postagem acima reproduzida, realizada no dia 22 de janeiro de 2021, poderia vir eventualmente a revelar possível crítica velada. Ao ato de nomeação da reitora, supostamente pelo fato de ter sido nomeada, mesmo tendo figurado na terceira colocação entre os candidatos aptos a assumir, não se ouvida que o cerne da referida postagem diria, diria respeito, dizia respeito ao fato de que o processado menciona a atuação em que o MPF teria impedido que o que ele considera como indevida criminalização de estudante da Alferza. Em nenhum trecho da referida citação. Se vislumbra, todavia, elementos de parcialidade na declaração do processado ou mesmo ofensa à senhora Ludmila Cavalo Serafim de Oliveira. Volto à questão da ofensa, que eu vislumbro uma crítica razoável, não vislumbro uma ofensa a essa autoridade. Primeiramente, ao mencionar o fato de ter obstaculizado a criminalização da estudante, o Procurador da República repercutia a atuação já exaurida quando o arquivamento do inquérito policial, o que ocorreu em setembro de 2020. Muito embora a portaria de instauração estabeleça conexão entre o arquivamento do inquérito policial e a suposta parcialidade do membro nas ações civis e penais ajuizadas em face da reitura, o que se verifica objetivamente é que, conforme já amplamente abordado em tópico anterior, o arquivamento do referido inquérito deu se com base em convicções e fundamentos jurídicos elencados pelo procurador oficiante no exercício de sua independência funcional. Sem que haja elementos ensejadores no que tange a tal arquivamento de configuração de qualquer ato que de denote abuso em tal atuação funcional. Não sendo ainda demais destacar que o aludido arquivamento foi homologado pela instância revisora do MPF. Por conferir publicidade à atuação já esgotada, entende-se que a declaração do processado se encontra respaldada pelo direito fundamental à liberdade de expressão, do qual todos os membros do Ministério Público são titulares. É verdade e destaque que, conforme amplamente exposto, Supra o um membro do MP deve, em suas manifestações e seu perfis em redes sociais, evitar apresentar, sempre que possível, pronunciamentos de decorrentes de sua atuação funcional, havendo hipótese, inclusive, em que tais manifestações são expressamente vedadas quando envolvem fato sigilosos. Há, ademais, de se guardar cautela e cuidados em patamares superiores aos dos cidadãos em geral, dada a relevância das atribuições que exerce. A despeito de tais considerações... E mesmo tendo em vista tudo que se destacou em relação à legislação atinente à espécie, fato é que, no que tange a análise dessa postagem específica hora sobre análise, não se verifica a configuração de qualquer falta funcional, sem que se observe, em caso, qualquer afronta ao decoro pessoal ou ofensa à honra de outrem, seja da reitora já referida ou de qualquer outra pessoa. De outra parte, o simples fato da publicação ter feito menção à colocação da reitora na lista, fato concreto e de objetivo, destaques. Não, no entendimento deste relator, não configura desrespeito ou lesão a direito fundamental do terceiro. Ainda pois que se entenda que a postagem revelaria conteúdo de cunho crítico, de forma velada ou não, por revelar opinião contrária ao ato de nomeação da reitora que não teria sido a mais votada na lista tríplice formada entre candidatos ao cargo, não se depreende aqui ataque ou lesão a direito fundamental que justificasse eventual limitação quanto ao livre direito de manifestação de ideias do processado. Isto porque, à luz da proporcionalidade, qualquer restrição de direitos fundamentais deve ser adequada, necessária e proporcional. De outra parte, não se vislumbra elementos que apontem para a parcialidade do membro do Ministério Público Federal no quintal de ações interpostas, sendo, inclusive, importante ressaltar que, segundo o que se observa de tudo que consta nos autos, entre as medidas judiciais adotadas pelo processado em face da reitora, a ação que questionou o respectivo nomeação contou com a participação e subscrição de outros procuradores da República. Vê-se, pois, que não só o processado, mas também outros membros do Ministério Público Federal firmaram um entendimento idêntico ao seu, concluindo pela existência de justa causa para o juizamento de ACP em face da senhora Ludmila, que teve a respectiva petição inicial subscrita conjuntamente. Observa-se, pois, que ainda que eventualmente se discorde da tese exposada pelo processado ao juiz ACP, fato é que, fora a questão no exercício da independência funcional, Fato é que fora a questão no exercício da independência funcional levada à apreciação do Poder Judiciário, o que se fez mediante ação ajuizada conjuntamente com outros membros do MPF. Conforme já ressaltado anteriormente, não cabe a este Conselho imiscuir-se na atividade finalística, na minha opinião, nesse caso está dentro da atividade finalística, imiscuir-se na atividade finalística do membro do Ministério Público brasileiro, salvo se houver constatação de eventual ilícito, o que, na visão deste relator, não se verifica no caso em concreto. Enfim, vou para as conclusões. Anto exposto, voto preliminarmente pela não aplicação do disposto na súmula 8, pelas razões expostas, no que tange a prejudicial concernente à prescrição, voto pelo acolhimento no tocante aos fatos acima especificamente referidos, como abacados pelo decusto do prazo pressional, e aqui eu estou citando a data, as datas, e no mérito pela improcedência das imputações não prescritas tratadas no âmbito deste processo administrativo disciplinar. Enfim, é como voto, senhor presidente. Muito obrigado, conselheiro Ângelo Fabiano. De imediato, passo a palavra ao doutor Felipe para sua sustentação oral pelo prazo de 10 minutos. Pois não, doutor Felipe. Excelentíssimo senhor presidente, demais conselheiros, muito boa tarde. Como bem exposto pelo e Lúcio relatou, ah, o presente PAD versa sobre diversos fatos que, na visão do então eh, excelentíssimo senhor Corregedor, configurariam uma atuação ideológica por parte do membro do Ministério Público Federal. E o que a instrução ocorrida no PAD demonstrou é que não só a atuação do membro do Ministério Público Federal não foi ideológica, como foi alicerçada sempre em precedentes do supremo tribunal federal sempre com a observância de todos os princípios processuais e legais e inclusive e sobretudo sempre com o conhecimento da corregedoria geral do ministério público federal e o primeiro aspecto que eu ressalto seguindo a linha de raciocínio do, do eminente relator é, é que reconhecida a prescrição em relação a algumas das postagens em redes sociais, que é uma questão meramente matemática, por assim dizer, basta é, se verificar as datas da, da postagem e o fato de que o presente PAD só foi instaurado, instaurado há mais de um ano depois da, das publicações, restam para análise as seguintes publicações feitas pelo membro do Ministério Público. A primeira delas, e talvez a que pudesse gerar a maior discussão, e digo isso porque acompanho sempre as discussões aqui desse Conselho em relação aos limites da liberdade de expressão do membro do Ministério Público em suas redes sociais, é, foi a publicação datada do dia 9 de março de 2021, na qual o membro processado. É, Compartilhe um link de uma notícia do portal UOL, cujo título é Juristas Estrangeiros Se Dizem Chocados e Defendem a Libertação de Lula. E o texto, pelo membro processado, produzido. Vejam, Excelência, e isso é o mais importante, porque isso aqui demonstra que a intenção do membro do Ministério Público não foi propagandear qualquer candidato ou defender qualquer espectro ideológico. Foi simplesmente demonstrar um posicionamento jurídico dele, já externado anteriormente, sobre o mesmo tema que estava sendo abordado naquela reportagem. E ele diz, há mais de um ano fiz essa postagem, fui muito criticado e taxado de militante, típica argumentação autoritária. Gilmar Mendes acaba de citar esse texto dos professores estrangeiros, e reconhecer, como eu fizera, a suspeição de Moro. Fecha aspas. E a esse respeito, o então Corregedor Nacional afirmou que a publicação por estampar, por simplesmente veicular uma notícia em que se estampa a foto do ex-presidente, ela teria uma conotação é, político-partidária. Em relação a esse ponto, Excelências, existem algumas questões que merecem. Uma, uma reflexão de Vossas Excelências. A primeira é de que esse Conselho, em diversas ocasiões, já deliberou que a, a ideia de manifestação político-partidária que é vedada aos membros do Ministério Público é aquela explícita. Afinal, e isso é entendimento do Supremo Tribunal Federal, nenhum servidor público pode ser punido por presunção. E aqui é explícito que o um membro do Ministério Público não faz campanha a quem quer que seja, não defende espectro ideológico e faz simplesmente uma é, demonstração de um, de um argumento jurídico por ele externado. E não por acaso, o membro do Ministério Público, aqui ora processado, para além de, de a, a essa época, está concluindo a sua tese de doutorado sobre a erosão democrática e alguns aspectos que relacionavam aos textos compartilhados por essa reportagem, ele também era era quem detinha a atribuição para atuar no inquérito, que, num procedimento de investigação que culminou numa ação civil pública buscando a indenização, a indenização não, buscando a responsabilização do Estado pela suspeição, aquela época já reconhecida pelo Supremo Tribunal Federal do ex juiz Sérgio Moro. E aqui vale um adendo: a oitiva, o interrogatório do mesmo processado deixou isso muito claro. E ele faz a exaltação dos textos dos professores Bruce Ackerman e da professora Suzy Rose Ackerman. E ele diz que não são quaisquer professores. Me chamou muita atenção naquela época a professora Rose. É, a esposa do professor Bruce é uma das maiores especialistas em corrupção no mundo. Ou seja, não há dúvidas aqui de que não houve intenção, repito, de qualquer é, é, politização na publicação dele. A intenção é claramente jurídica é, e de levar ao conhecimento dos seus seguidores um texto que ele já havia debatido em suas redes sociais. É, que, inclusive, estava sendo utilizado como fundamento por um ministro do Supremo Tribunal Federal para reconhecer a suspeição do ex-ministro. A segunda publicação, de 16 de maio, é, também, com todas as venas e, e, e aqui aderindo integralmente ao, ao posicionamento do, do eminente relator, é, também não demonstra qualquer cunho persecutório ou tentativa de politização de sua atuação funcional. A postagem diz, a intimidação acadêmica não é novidade. Há dois anos, parcela do MPF percebeu isso e processou Weintraub pelos ataques às universidades. O judiciário não fez nada e boa parte do MPF ridicularizou a pesquisa que fiz para a ação. E assim o autoritarismo se desenvolve com tranquilidade. E a esse respeito, excelências, o primeiro ponto que eu tenho a, a, a esclarecer... É que essa manifestação ela, ela encontra respaldo na portaria é, desse egrégio, é, na recomendação de caráter geral número um desse CNMP, que diz que é, as publicações feitas como meras críticas de cunho social, ou ainda que sejam críticas institucionais, não podem ser pura e simplesmente consideradas como infração disciplinar. Mas, além disso, ela, ela, essa publicação representa também um posicionamento do procurador que acabou reverberando na sua atuação finalística. Pois, como dito pelo relator, o procurador, juntamente com outros procuradores da República, ajuizou a ação em razão das falas do então ex-ministro, Wayne Traub, e creio que todos aqui se lembram, numa tentativa de criminalização das universidades e que foi, posteriormente, replicada por um político local. E foi esse justamente o motivo pelo qual o membro, inclusive, requereu a distribuição desse segundo procedimento, é, não de forma aleatória, mas sim por prevenção ao ofício dele. Justamente porque tratavam-se de duas condutas com o mesmo objeto, praticado, praticados, praticadas por pessoas distintas. Passando a essa questão das, das publicações... Não há, excelências, como se, se afastar da incidência por mais, que aqui o relator tenha entendido pela não incidência da súmula número 8. Eu vejo com todas as vênias é, que, ainda que assim seja, se admite apenas para argumentar, não há como se afastar da aplicação do enunciado número 6, no caso, em relação à atuação do membro ministerial. Nas ACPs, nas ações penais e nos inquéritos mencionados na portaria inaugural. Com todas as venhas ao então Corregedor Nacional, a portaria de instauração, a decisão de instauração do PAD, ela está recheada de adjetivações sobre a atividade finalística do membro. Inclusive na sessão plenária, aqui, na qual esse conselho referendou a instauração do PAD. Sua Excelência chegou a dizer que a tese exposta pelo membro em uma das ACPs era esdrúxula ou ridícula. E eu fiz questão de pedir uma parte, porque a tese defendida por ele nessa ACP advia de um precedente do Supremo Tribunal Federal. Então, Sua Excelência, a nosso ver, estava a chamar a tese do Supremo Tribunal Federal de esdrúxula ou ridícula. E isso, na inicial da ACP, está muito claro. Toda a tese. Todas as teses, todas as decisões lançadas pelo membro do Ministério Público Federal estão embasadas em precedentes do Supremo, foram devidamente judicializadas, não houve arguição de incompetência, e quando houve, o Judiciário rechaçou. Por essa razão, Excelência, é, em razão do, do término do prazo para sustentação oral, e considerando que realmente são muitos fatos para pouco tempo de, de sustentação. Espero que vossas excelências adiram ao voto do eminente relator para o arquivamento do presente feito. Obrigado. Obrigado, doutor Felipe. Retorno a palavra ao eminente relator. Muito rapidamente, senhor presidente seus conselheiros, é apenas para parabenizar, cumprimentar o doutor Felipe pela sustentação oral. Mas, enfim, sem nenhuma divergência no voto, é porque meu voto é pela improcedência, então devolvo a palavra ao presidente. Em discussão. Senhor, senhor presidente, por favor, o decano tem a, conselheiro, a referência. Conselheiro, conselheiro Otávio. <laughs> Sem embargo de um eventual é, pedido de semelhante natureza do conselheiro Rinaldo ou de uma argumentação dele que me iniba de fazer esse pedido, eu gostaria de pedir vista em mesa para melhor avaliar nesse caso, considerando que há um, dois votos divergentes que são muito bem fundamentados, mas com teses que vão impactar a nossa jurisprudência. Perfeito, conselheiro Otávio. Conselheiro Reinaldo Reis. É, senhor presidente, então eu, eu deixo para lançar meu, meu voto divergente também. Eu não, não estou pedindo vista, até coloco no, no sistema, já coloquei no sistema, como se fosse um voto visto, tecnicamente, mas, na verdade, não estou pedindo vista. Eu, eu, é, já estou pronto para. Vai a relação, aguardar a vista em mesa. Mas eu, eu aguardo. É a, a, a vista em mesa que o conselheiro Otávio está, está pedindo, então eu aguardo. Que, Prometendo devolver. Ah, quem sabe nosso mestre decano me faz mudar completamente todas as ideias aqui e tal. Não que o doutor Ângelo Fabiano não pudesse ter me convencido também, obviamente. <laughs> também é meu mestre. Mas, mas então eu, eu aguardo. Prometer ver antes da hora do Ângelos, embora acredite que nós ficaremos aqui para depois da hora do Ângelos e o Ângelos vai ter que nos iluminar hoje. Creio eu também, conselheiro Otávio. Bem, então nós, em face da vista solicitada em mesa pelo conselheiro Otávio Luiz e tendo o conselheiro Rinaldo se manifestado para falar do voto divergente após a vista em mesa, nós vamos suspender. Presente julgamento e, em, é, e suspender também a sessão para o almoço, retornando às 14 horas. Muito obrigado, doutor Felipe. Não, peraí, ele diz, corredor, por favor, e não de cor... Boa tarde a todas e a todos. Cumprimento a todos os eminentes conselheiros aqui presentes. Cumprimento também os colegas e os representantes classistas já nominados. Cumprimento a todos os colegas que nos acompanham <laughs> remotamente assim também advogados, advogadas, juízes, juízas, servidores, servidores, a todos que estão aqui acompanhando a nossa sessão. É, o primeiro processo a ser chamado é o 20elo. É o 20elo. É um regimento, é um regimento interno, é um recurso interno em que relatou o conselheiro Ângelo Fabiano. É, por videoconferência, dois advogados, o doutor Fábio Medinosório e o doutor Eugênio Pacelli de Oliveira. É, com a palavra, é, ambos, ambos é, estão é, a, acompanhando é, virtualmente. Tem uma vista com o doutor Jaime de Cássio Miranda, e que é quem começa, quem começa a relatar. Então, com a palavra, o conselheiro Jaime Miranda, que. Pediu vista deste, deste recurso interno. Muito boa tarde, presidente Augusto Aras, cumprimento Vossa Excelência, renovo os cumprimentos ao nosso corregedor, secretário-geral, conselheiros e os advogados aqui que nos acompanham virtualmente, senhoras e senhores presentes. Eu vou fazer a devolução do voto vista e vou ler tão somente a emenda, embora ela seja. Relativamente extensa, mas eu, eu acho que ela resume bem o voto e vou ler a conclusão do voto apenas. Se alguém tiver alguma dúvida, depois eu posso chegar naquele ponto. Então, é o processo administrativo disciplinar 1.01306-2021-60, um recurso interno, a ementa recurso interno, processo administrativo disciplinar, pedido de habilitação dos reclamantes como assistentes de acusação. Ausência de previsão legal ou regimental. Impossibilidade de intervenção de reclamantes em processos administrativos disciplinares precedentes CNMP. Impossibilidade de realização de sustentação oral pelos reclamantes em sede de processo administrativo disciplinar. Proposta de enunciado: recurso desprovido. 1. Um, recurso interno em processo administrativo disciplinar. Voltado contra decisão que indeferiu o pleito dos recorrentes de serem habilitados como terceiros interessados no PAD, para peticionar, indicar testemunhas e outros meios de prova, bem como realizar sustentação oral. Pelo princípio da legalidade estrita, a Administração Pública, CNMP, só pode fazer o que a lei permite expressamente, como: Amíngua de previsão normativa autorizativa. A legislação não prevê a habilitação do reclamante como terceiro interessado no feito, incluindo a realização de sustentação oral no âmbito do PAD, pelo noticiante ou reclamante. O CNMP não pode facultar essa providência. Inexistente previsão na Lei Complementar número 7593, Estatuto do Ministério Público da União, na Lei Complementar de Sergipe 02-90, Lei Orgânica do Ministério Público do Estado de Sergipe, ou na Resolução CNMP 92-2013, que é o nosso regimento interno. É, então, inexiste previsão da figura do assistente da acusação em feitos de natureza disciplinar, sendo incabível sua aplicação por analogia. 3. Dever do CNMP de manter a sua jurisprudência estável, coerente e íntegra. Artigo 926 do CPC. 4. No recurso interno na reclamação disciplinar 1.00930, 2020, traço 79, que eu fui o relator, julgado em 26 de abril de 2022, este Conselho, à unanimidade, decidiu que o reclamante... A despeito da sua legitimidade ativa para iniciar a RD, não pode nela habilitar-se como terceiro, à vista da inexistência de interesse jurídico seu sobre a relação existente entre a administração pública e o seu servidor. Se na RD, que pode ser iniciada pelo reclamante, este conselho negou a possibilidade de ele se habilitar como terceiro, com muito mais razão, não deve ser admitida a habilitação do reclamante como terceiro em sede de PAD, vedada inclusive a prática de qualquer ato que daí poderia decorrer como a sustentação oral. 5. Nos embargos de declaração no PAD 1.00172-2022-150, que teve como relatou o conselheiro Reinaldo Reis Lima, julgado em 14 de junho de 2022, este Conselho também, à unanimidade, decidiu pela inadmissibilidade da habilitação do reclamante como terceiro, em sede de PAD. Negada a habilitação como terceiro, decidiu-se pela impossibilidade de o reclamante interpor recurso contra a decisão do PAD. Assim, se o reclamante não pode recorrer contra o julgamento do PAD, que é, um, é um, algo maior, ele não pode fazer sustentação oral em PAD. Que é menor. 6. A ausência de interesse público do reclamante a impedir a sua habilitação como terceiro em sede de PAD decorre da independência de instâncias. No processo penal, a absolvição do réu fundada no reconhecimento da existência do crime ou na negativa de autoria vincula o juiz civil artigo 65 do CPP, impedindo que a suposta vítima busque indenização contra o réu absolvido. Aí está o interesse jurídico, ao menos indireto, da alegada vítima. Como a absolução criminal pode impactar negativamente o direito da vítima na esfera cível, a ela deve ser oportunizada a intervenção no processo penal para defender seu interesse, mesmo que em indireto uma indenização. Se não fosse permitida essa assistência e acusação no processo penal, o contraditório em relação à vítima restaria violado. Já que ela teria uma decisão desfavorável a si, sem sequer ter tido a possibilidade de se manifestar. Contudo, isso não ocorre na instância administrativa, cuja conclusão, independentemente dos motivos, não se comunica às instâncias civil e criminal. Como o interesse jurídico da suposta vítima a ser deduzida na justiça civil não é afetado pela conclusão da esfera administrativa, não se justifica que a alegada vítima possa intervir nesta. Os princípios da ampla defesa, do contraditório, da não surpresa do devido processo legal e da celeridade processual que socorrem os litigantes e os acusados em processos judiciais e administrativos impedem que um terceiro estranho a relação entre a administração pública e o servidor processado, sobre a qual ele não tem interesse jurídico, se habilite como terceiro. Restando afastada, inclusive, a possibilidade da realização da sustentação oral por ele. 8. Em sede de PAD, o CNMP e o CNJ permitem a realização de sustentação oral ao interessado, condição não ostentada pelo reclamante. 9. Incompatibilidade da habilitação do reclamante como terceiro no PAD com o devido processo legal consubstanciado no procedimento do PAD estabelecido no regimento interno. As seguintes intervenções do reclamante não encontram espaço no nosso regimento interno: momento dos peticionamentos, momento da inquisição das testemunhas, possibilidade do arrolamento de testemunhas, possibilidade do arrolamento de outros reclamantes como testemunhas, momento para o oferecimento das alegações finais, possibilidade de aditamento da portaria do PAD à vista de novos passos surgidos após a instrução. 10. A ausência de sustentação oral ou de habilitação do reclamante como terceiro no PAD não impossibilita a sua oitiva, inclusive com a possibilidade de esclarecimento sobre os fatos. É prerrogativa do conselheiro relator indicar o reclamante como testemunha a ser ouvida no PAD. Artigo 95 do Regimento Interno. 11. Inadmissibilidade da intervenção do reclamante como amigos curi figura destinada a processos de natureza objetiva com causa de pedir aberta, impade que tem natureza subjetiva com causa de pedir fechada. 12. O artigo 55 do Regimento Interno permite que, abre aspas, autoridades, técnicos ou peritos, fecha aspas, ocupem a tribuna para o esclarecimento de questões, de questões de fato. Por maior que seja o esforço hermenêutico, resta impossível equiparar o reclamante é uma autoridade, um técnico ou um perito. E a limitação temática sobre a qual o amigo da corte pode falar questões de fato apenas não poderia ser deduzida pelo reclamante quando dá sustentação oral anterior ao julgamento do PAD, por isso o tornaria testemunha, sobre a qual o processado não exerceria o contraditório, sendo-lhe inclusive subtraído o interrogatório ao final da instrução. 13 o amigo da corte é um terceiro, não envolvido nos fatos analisados no processo, que tem a função de fornecer subsídios ao órgão Sim. julgador. Trata-se de um colaborador da corte que tem o objetivo de trazer dados técnicos e especializados sobre determinado tema. Não se trata das partes ou de pessoa que o objetivo é defender interesse fático privado. Entendimento do Supremo Tribunal Federal. Abre aspas. Colaborador da corte e não das partes. E, sem intervenção de terceiro no processo, em todas as suas hipóteses, é de manifesta vontade de alguém que não faz parte originalmente do feito para que ele seja julgado a favor de um ou de outro. O amigo Scure, por seu turno, somente procura uma decisão justa para o caso, remetendo informações relevantes ao julgador. 14. Proposta de enunciado, essa que eu apresento. Abre aspas, no processo administrativo disciplinar, não se admite a intervenção do noticiante ou reclamante como terceiro. Recurso interno desprovido, e vou ler aqui só o final da minha conclusão do voto. Tendo em vista a reiteração do entendimento pacífico deste Conselho acerca da inviabilidade da habilitação do autor reclamante, da reclamação disciplinar como terceiro, no âmbito do processo administrativo disciplinar. Propõe o seguinte enunciado. No processo administrativo disciplinar, não, não se admite a intervenção do noticiante ou reclamante como terceiro. O enunciado pode abranger o noticiante, o noticiante de fato, porque a ele se aproveitam as mesmas razões atinantes ao reclamante. Ante o exposto, voto no seguinte, nos seguintes termos. A. Conhecimento e, no mérito, desprovimento do recurso interno. E a linha B. A distribuição deste voto para a propositura de enunciado com a seguinte redação: no processo administrativo disciplinar, não se admite a intervenção do noticiante ou reclamante como terceiro. É como voto. Obrigado, conselheiro Jaime de Castro Miranda. Devolvo a palavra ao eminente conselheiro relator para eventual manifestação. Obrigado, senhor presidente, e cumprimentando a Vossa Excelência por estar conosco hoje no período da tarde. Queria inicialmente parabenizar o conselheiro Jaime de Cássio Miranda pelo voto, voto muito bem fundamentado, mas aqui reafirmar meu posicionamento. Eu, eu, eu busco nas minhas conduções como conselheiro e na vida como um todo ser coerente nos meus pensamentos e o que tem sido aplicado de uma forma geral no, no meio que eu atuo. E está muito claro que a Há uma possibilidade já sedimentada, consolidada no âmbito do Conselho Nacional do Ministério Público de possibilidade de realização de sustentação oral em sede de reclamação disciplinar. Isso não está previsto no regimento também. E o nosso, abrindo o nosso regimento interno, a única hipótese que eu vejo claramente em que não é admitida sustentação oral é no julgamento de embargo de declaração. Então, na minha opinião, havendo interesse. E, de, de fato, para mim, há interesse da parte que foi reclamante lá na reclamação disciplinar. Havendo interesse, a de ser possibilitada a realização de sustentação oral para esclarecimento de fatos que são fundamentais. É importante, num caso dessa complexidade, nós ouvirmos cada um dos lados para que nós possamos formar convicção nesse caso, quanto ao mérito. E com relação à questão do, do amigo Curi, quando o conselheiro fala que não se aplicaria a processos com causas concretas, digamos assim, né, tem sido recorrente em ações civis públicas a figura do amicus curiae. Também várias ações civis públicas que eu já participei como procurador do trabalho natural, digamos assim, houve, houve a possibilidade, a possibilidade conferida pelo juízo para que associações e outras entidades pudessem é, participar na condição de amicus curiae. Então acho que anda bem com todo o respeito, e talvez o Conselho Nacional precise se debruçar nisso da seguinte forma: ou se proíbe, se restringe a ostentação oral na reclamação disciplinar e, portanto, no processo administrativo disciplinar, ou se faculta nas duas, que para mim é muito diferente a possibilidade de participar da instrução processual. Não tenho dúvida nenhuma que a parte que não é autora, que no caso aqui é a corrigidoria, apesar de interessada, ela não tem esse poder. Essa possibilidade de participar da instrução, indicando testemunhas, participando das provas, das perguntas, de inclusive de alegações finais. Mas a sustentação oral reafirma o posicionamento de deferir a sustentação oral, com todo o respeito com a devida vem ao conselheiro Jaime de Castro Miranda. Obrigado, presidente. Obrigado, eminente, eminente relator. Está em discussão. Presidente. Pois não. Conselheiro é. Valela, boa tarde. Boa tarde, presidente. É muito bom tê-lo aqui conosco. também. Um cumprimento é. a todos, os advogados, doutor Fábio, doutor Eugênio, a todos que não o fizeram antes. Desculpe me interromper pelo conselheiro Varela. É. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos ilustres advogados é, aqui presentes. É, quero parabenizar tanto o relator quanto o voto divergente do conselheiro Jaime. E me acostar ao entendimento do relator, já antecipadamente. É, até para várias questões que me parecem bem simples. Primeiro, e mais importante, talvez, é evitar a futura e eventual suscitação de tese de cerceamento de direito de defesa. Isso, já por si só, na minha visão, justificaria a, a oitiva do, do advogado que defende os interesses de uma das. das das partes aqui. Para além disso, eu quero registrar que sempre compreendi a sustentação oral como um momento muito sagrado para a advocacia, um momento muito importante para a advocacia. E sempre compreendi, presidente, como um auxílio da advocacia na formação do convencimento dos julgadores. Então, longe de ser algo que tenha o condão de dificultar a atividade judicante, a atividade de julgamento, eu sempre compreendi como uma uma colaboração que a advocacia pode trazer para efeito de formação de convencimento. É, ainda é, chamaria a atenção para o fato de nós estarmos numa instância administrativa aonde prepondera o princípio da flexibilidade das formas. Né? Nós temos aqui uma ideia de um formalismo moderado. Então, nesse contexto, eu não vejo a necessidade de nós termos um apego a maiores rigorismos formais em detrimento de, de ouvirmos a advocacia e para além disso a minha interpretação do inciso 55 do artigo 5 da Constituição da, do contraditório da mais ampla defesa é no sentido de prestigiarmos a, a fala do advogado que defende quaisquer dos interesses postos em eventual demanda tá então feitos esses brevíssimos é, é, apontamentos eu me acosto integralmente ao relator, na perspectiva de que eh, entendo e, como sua egresso da advocacia, não seria diferente que a advocacia deve ser, sim, prestigiada. E ela é prestigiada tendo seu espaço sagrado da tribuna, da, da tribuna seja virtual, seja presencial, e sendo, sim, ouvida. Obrigado, conselheiro. Mais algum, alguma manifestação? Conselheiro Edílio Badaró. Conselheiro Badaró, com a palavra. Presidente, boa tarde. Cumprimentando a todos novamente, virtualmente. Eu adiro as palavras do conselheiro Rogério de forma muito enfática, tendo em vista que é um direito constitucional, a ampla defesa. Eu acredito que pensar que a sustentação oral, e não falo isso aqui como sendo a posição do voto divergente, eu sei que o voto divergente é altamente técnico. E, e limitadas que, as questões é, do regimento interno e da própria Constituição do Conselho Nacional de, do Ministério Público, eu acredito que não faz mal algum. Pelo contrário, é uma medida constitucional dar a palavra, dar a voz. O, o advogado é aquele que tem a voz, é aquele que pleiteia em nome da cidadania. Então, não há prejuízo. Eu acredito que, nesses termos, a interpretação deve ser extensiva. Para conceder ao advogado a ampla defesa e, no caso, a tribuna, que na, nada mais é simbólico do que a tribuna. É, não à toa que a advocacia, né, do, do, do ponto estrito da palavra, surgiu daqueles tribunos romanos que substituíam a si próprio para alguém falar na tribuna é, defendendo o seu direito, presidente. Então, eu já antecipo também, acompanhando e agradecendo a sensibilidade do relator e deixando meu abraço e data máxima vênia ao voto de divergência do, do meu companheiro de bancada e de chá, conselheiro Jaime. Obrigado, conselheiro Badaró. Eu vou colher votos sobre a admissibilidade. Conselheiro Otávio, vai ser ouvido. É, apenas é, havendo controvérsia sobre se cabe ou não cabe sustentação... Eu pensei exatamente em saber da maioria do colegiado se está deferida, admitida ou não a sustentação oral. Com a palavra, o conselheiro Otávio. Eu, senhor presidente, apenas um registro aqui, por lealdade, é, elogioso, tanto ao conselheiro Fabiano quanto ao conselheiro Jaime, por razões diferentes. O conselheiro Jaime é, está simplesmente aplicando a reiterada jurisprudência deste colegiado sobre essa matéria. Não há nenhum reparo técnico à sua posição, corretíssima a posição do conselheiro Jaime. Mas, e nesse ponto eu louvo imensamente a criatividade e a capacidade de construção do conselheiro Fabiano, porque, independentemente de termos uma jurisprudência consolidada nesse âmbito, a, ao colegiado foi dada, por uma generosidade sua, que poderia ter resolvido isso monocraticamente, a oportunidade de resolvermos isso de maneira colegiada. E com isso, com essa sua generosidade, é, foi perfeitamente possível afirmarmos as prerrogativas da advocacia, como muito bem salientados pelo conselheiro Varela e pelo conselheiro Badaró. A excelência o conselheiro Fabiano, presta hoje uma homenagem às prerrogativas constitucionais da advocacia brasileira e eu quero é, dizer-lhe é, publicamente, com esse registro, minha palavra de reconhecimento como integrante da classe. E, além de tudo, demonstrando que é possível haver evolução na jurisprudência, quando, pelo engenho e arte dos advogados, as questões novas são trazidas, ou questões antigas são trazidas em vestes novas. Portanto, senhor presidente, já antecipando meu voto, de acompanhando o eminente conselheiro Fabiano. Conselheiro Adílio. Presidente, é, é um assunto interessante, é um assunto interessante, e ele está sendo inaugurado agora nesse conselho que a questão de, de a vítima, né, o, o, o representante da o, o reclamante da reclamação disciplinar, ele se colocar no é, no polo ativo, é, se colocar no polo ativo, é, na oportunidade do julgamento do processo administrativo disciplinar. Isso faz, me faz relembrar de de um aspecto que é da minha área de atuação, que é o aspecto penal. No processo penal, quem vai para o polo ativo e o processo penal é acusatório é o Estado, não é a vítima. A vítima só vai naquelas questões que envolvem interesse privado, da esfera privada da vítima. Então seu interesse é social, seu interesse é coletivo esse interesse da sociedade, quem representa é o Ministério Público, é o Estado. O Estado é que vai para o polativo. E por que o Estado vai para o polativo? Porque é preciso ter um acusador, que o processo é acusatório. A vítima não vai para o polativo. A vítima ela pode até entrar como auxiliar é, do Estado no polativo, mas aí porque tem um acusador e no processo disciplinar não tem a figura do acusador, porque o processo disciplinar ele é puramente inquisitorial. E por que é que o Estado vai para o polativo e não a vítima para o polativo? É para evitar que o processo criminal ele se transforme num instrumento de vingança, um instrumento de ressentimentos, um instrumento de, de perseguição da vítima em relação ao agressor. Por isso que se atribui ao Estado. E aí eu me lembro, isso me faz lembrar Foucault, é, que ele é, no seu livro é, lá na sua obra "Viviar e Punir", Foucault diz que o castigo ele saiu da esfera da vingança do soberano e passou para o plano do interesse da sociedade. Então, essa é a razão pela qual, certo? dentro do processo penal, não é a vítima que vai para o polativo, não é a vítima que vai para o embate, mas o Estado, porque o interesse é do Estado. E o que é que eu vejo no processo disciplinar? Eu vejo no processo disciplinar em relação a agentes públicos o interesse do Estado ainda mais latente, porque há um interesse imediato da administração em fazer o controle das questões disciplinares. Então, eu, eu tenho muita dificuldade, respeito as posições encontradas, mas eu tenho muita dificuldade em trazer a vítima para dentro do processo disciplinar. Eu não consigo nem imaginar em outro canto a vítima do processo disciplinar, em nenhum outro órgão. Eu tenho muita dificuldade. E eu não sei... Se haveria até essa necessidade, porque não, há, mas a própria administração tem que dar um espaço para outros. Mas aqui já é um plano em que há representantes de várias categorias tratando do processo disciplinar, sempre nessa perspectiva do interesse da administração. E me preocupo com mais um passo. Agora estamos discutindo se vai dar oportunidade de fala num plano acusatório. Mas já há processo aqui em que se pede. Para se participar do processo disciplinar, guiando o processo disciplinar, dizendo o que é que se quer que apure no processo disciplinar, até onde vamos chegar nessa situação. Então, da mesma forma, já antecipando com devido respeito, eu acho que isso é uma questão relevante. Em princípio, eu tenho essa dificuldade de entender essa possibilidade, mas isso não significa que não possa fazer uma reflexão maior. Agora, para eu fazer uma reflexão maior. Eu tenho que fazer isso é, abstraindo-me de uma situação concreta. Eu acho que a gente pode até voltar nessa discussão, mas dentro de uma proposta de resolução, ouvindo todos os Ministérios Públicos, ouvindo todas as entidades, é, no sentido de se encontrar o ponto certo para isso. A proposta do, é. então, do, do a enunciado proposta é digno, é já está aí, viu? A proposta do enunciado já está aí. Obrigado. O colega Paulo Passos, com a palavra. Eu vou ser extremamente sucinto na seguinte questão. É, eu, eu só vou divergir do doutor Edílio, do conselheiro Edílio, em razão de que não dá para se abstrair do caso concreto. Concordo inteiramente com o voto divergente. PAD é uma relação entre a administração e o servidor, ou no caso, a administração e membro. É, a súmula vinculante 5 do Supremo Tribunal Federal, inclusive, dispensa no âmbito do processo administrativo disciplinar a presença do advogado, não é obrigatória. É a jurisprudência do Supremo, e eu não teria dúvida nenhuma em acompanhar a divergência, salvo por uma particularidade. Nesse caso concreto, na reclamação disciplinar que precedeu o PAD, houve sustentação oral. E aí eu me inclino pelo princípio da não surpresa e segurança jurídica para que nós mudemos o entendimento quando na RD. Houve a possibilidade da sustentação oral dos advogados, e aqui já aproveito e cumprimento o doutor Fábio Medina, doutor Eugênio Pacelli, que aqui estão, e no julgamento do PAD seria vedada a sustentação oral dos advogados que o fizeram anteriormente. Então, com esses breves argumentos, fundado no princípio da segurança jurídica e da não surpresa, sem me filiar à tese. E, nesse caso, eu já adianto a minha posição pelo deferimento. Obrigado, conselheiro Paulo Passos, com a palavra. Mais alguém mais algum conselheiro pedir a palavra? Bom, então temos que escolher voto para saber se o colegiado abre esse espaço para, para a sustentação oral, que, como disse o conselheiro Otávio, é um primeiro momento para, colegiadamente, se firmar uma posição. O conselheiro Paulo Passos... Vou acompanhar o relator com, com, sem me filiar a tese da sustentação, só no caso concreto, em razão de ter sido permitida na reclamação disciplinar que precedeu o PAD. Ok. Obrigado, conselheiro Paulo Passos. Conselheiro Daniel Carne. Eu acompanho o relator, presidente. Obrigado, conselheiro Daniel. Conselheiro Jair Miranda. Mantenho o voto visto. Sim. Conselheiro Rogério Varela. Com o relator, presidente. Conselheiro Rodrigo Badaró. Com o relator, presidente. Conselheiro Jaime de Oliveira. Com o relator, presidente. Conselheiro Oswaldo Albuquerque. Com o eminente relator, senhor presidente. Conselheiro Otávio Rodrigues já votou com o relator? Ratifico o voto, senhor presidente. Obrigado. Conselheiro Rinaldo Reis. Senhor presidente, eu também acompanho o relator, mas vejo a necessidade. De termos é, isso definido, seja em que posição for, seja pela admissibilidade daqui para frente ou não, é, de termos isso de uma forma é, regulamentada. E, e até para isso, acho que é, é muito bem-vinda a proposição do conselheiro Jaime de Cássio é, de um enunciado, não é isso, conselheiro? De, de um enunciado. Para que não precisemos mais estar tratando aqui no caso a caso e até se arriscando a ter posições, muitas vezes, contraditórias de um para, para outro julgamento. Aí, neste caso aqui, específico, é, senhor presidente, sem me adiantar a como será o meu posicionamento futuramente, em relação à proposição do conselheiro Jaime, eu acompanho o relator. Obrigado, conselheiro. A uh, Rinaldo Reis, com a palavra agora, o conselheiro Moacir Reis. Obrigado, presidente. Também cumprimento o doutor Eugênio, o doutor Fábio Medina. É, também acompanho o um relator com as salvas feitas pelo conselheiro Rinaldo e conselheiro Paulo Passos, sem me vincular a tese é, e também na, na ideia de analisarmos o enunciado proposto pelo conselheiro Jaime. Obrigado, conselheiro. Como voto o conselheiro Engels Muniz? Acompanho o relator, presidente. Obrigado, conselheiro. Então, é, vou, é, com a ressalva da divergência do conselheiro Jair Miranda, foi admitido em caso, no presente caso concreto, a sustentação oral no regimento interno dos eminentes advogados dos reclamantes. É isso mesmo? Dos reclamantes? Pela ordem, então, nós teremos que. Nós... Quem é o primeiro o, o defensor? É, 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 é para o recurso. É para o regimento interno. É, eles estão discutindo, eles estão inscritos para esse recurso. Para o regimento não interno. Para o mérito, não para o mérito. É. Sim, então, quem será o advogado que vai fazer a primeira sustentação pela ordem? advogado recorrente, Fábio. Advogado de recorrente com a palavra do doutor Fábio Medina. É isso que o Dorfou. Né? É. É. Vocês ainda desejam fazer essa sustentação? Eu não sei, ainda desejam. É, doutor Fábio e doutor Eugênio, é, vossas excelências pretendem fazer a sustentação oral desse regimento interno? Só questão. Só desta questão. Excelência, é, boa tarde, doutor Aras. No caso, vamos, eu, eu vou me reservar para fazer a sustentação oral do mérito. Okay. Porque esse, esse recurso interno já foi decidido. Ok, obrigado. É, doutor Eugênio. Senhor presidente, a defesa gostaria de ter se pronunciado mais antes dos votos, né? é, como, como parece prever o regimento. Mas, de todo modo, como já está resolvida a questão, eu acho que uma sustentação seria absolutamente impertinente e inadequada. Embora tivéssemos razões para sustentar o contrário do que foi decidido. Eu só esclareço a Vossa Excelência que a. O, o debate posto foi somente sobre a admissibilidade da sustentação oral no âmbito do colegiado, porque em outro âmbito isso não seria, na jurisprudência anterior, isso não seria admitido. Mas, como bem colocou o conselheiro Otávio, esta foi uma primeira oportunidade de reabrir a discussão. Daí a importância de termos essa, esta, este tema debatido e decidido é, no particular, em concreto, nesse caso específico. Então, Vossa Excelência dispensa a sustentação oral. Eu devo a palavra ao conselheiro Fabiano agora para o mérito. Obrigado, senhor presidente, senhores conselheiros, advogados, membros do Ministério Público aqui presentes. Eu vou pedir um pouco de paciência, porque esse caso é um caso de certa forma complexo. Então, no intuito de otimizar o julgamento e o precioso tempo de todos os presentes, lerei em plenário não somente uma versão resumida, já que o voto conta com mais de uma centena de laudas. Para que a gente pudesse superar todos os aspectos citados na instrução do PAD. De toda forma, eu coloco à disposição para os esclarecimentos pertinentes no decorrer do julgamento da discussão, enfim. Dito isso, trata-se de processo administrativo disciplinar instaurado por decisão da Corregedoria Nacional do Ministério Público, em desfavor de 11 membros do Ministério Público Federal e uma membra do Ministério Público do Estado de Sagipe. Todos a época dos fatos integrantes da Força Tarefa da Operação Lava Jato do Rio de Janeiro. Só lembrando, colegas, conselheiros, que o, o voto está no sistema, o voto completo. Aqui eu estou lendo um resumo. Todos a época integrantes da Força Tarefa da Operação Lava Jato no Rio de Janeiro, posteriormente denominada para Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado Núcleo Rio de Janeiro. A acusação que sobre eles recai tem por objeto a publicação de peça de comunicação social doravante denominada de release, intitulada, abre aspas, MPF denuncia os ex-senadores Romero Jucá e Edson Lobão por crimes envolvendo a construção de Angra 3, divulgada em 10 de março de 2021 no site do Ministério Público Federal pela Ascom, transcrita na portaria de instauração desse PAD e no voto elaborado por mim. Em virtude do citado release, atribuiu-se aos processados, membros do MPF, a infração disciplinar estabelecida no artigo 245, a linha F da Lei Complementar 7593, qual seja revelação de assunto de caráter sigiloso que conheça em razão do cargo ou função, comprometendo a dignidade de suas funções ou da justiça, com a indicação de sanção disciplinar de demissão. Nos termos do artigo 239, inciso 4 da LOMPO. Atribuiu-se a mesma infração à membra do Ministério Público do Estado de Sergipe com previsão de aplicação da pena de suspensão, que é a pena máxima previda, prevista lá para esse tipo de descumprimento de dever funcional. Em apertada síntese, a pretensa violação de sigilo teve, teria decorrido da publicização indevida de informações sigilosas. Contida nas ações penais, são duas ações penais, bem como em procedimentos investigatórios e cautelares correlatos. Consta da portaria inaugural a seguinte cronologia fática. Em 9 de março de 2021, aproximadamente às 17 horas, o Ministério Público Federal apresentou as duas denúncias subscritas pelos processados, distribuídas por dependência aos autos cautelares já existentes perante a Sétima Vara Federal Criminal, via sistema EPROC. B. Em 10 de março de 2021, os processados promoveram a veiculação de notícias junto ao portal eletrônico do MPF, contendo aspectos de ambas as denúncias obtidos a partir da prova colhida nos autos cautelares, inclusive acobertados pelo grau de sigilo no nível 3. Isso é tudo que consta na portaria. C. Somente em 16 de março, às 11h58 e às 18h44, a Excelentíssima Juíza Federal Caroline Vieira Figueiredo no exercício da titularidade plena, decidiu pelo recebimento das duas denúncias e foi expressa ao dizer que as ações penais ali nascidas deveriam permanecer com grau de sigilo nível 3, assim como já estava o inquérito 4599, oriundo do STF, a ação cautelar 4340, igualmente oriunda do STF, e os autos da medida cautelar número tal, que tratava de quebra de sigilo bancário, fiscal, telemático e telefone, até que ocorresse a análise judicial dos requerimentos de indisponibilidade dos bens presentes nos autos tais Após a decisão sobre tal pleito de indisponibilidade de bens e a efetivação das medidas correspondentes cabíveis, o sigilo dos citados processos no sistema Eproc poderia ser alterado para nível diverso. D. Em 18 de março de 2021, as medidas cautelares foram regularmente cumpridas. A partir daí, segundo certidão do diretor daquela vara, juntada à RD, o sigilo fora levantado em todos os processos cautelares e ações penais. Em 22 de março de 2021, ocorreu a ciência formal do MPF, junto ao sistema, quanto a referir a decisão. Continua a leitura do relatório. A portaria inaugural foi publicada em 25 de junho de 2021, posteriormente retificada, quanto à pena indicada, por portaria republicada em 19 de julho de 2021. O PAD foi referendado pelo plenário do CNMP em 19 de outubro de 2021, Conselheiro Jaime, e o respectivo acordo publicado em 21 de outubro de 2021. Em 13 de janeiro, os autos foram a mim distribuídos no dia 14 de dezembro de 2021, quando tomei posse neste Conselho Nacional. Em 13 de janeiro de 2022, determinei a citação dos processados, defesas prévias juntadas às folhas tais, em 9 de março, com fundamento no artigo 89, parágrafo 1º, deleguei poderes para a realização de atos instrutórios ao subprocurador-geral do Trabalho Fábio Leal Cardoso, ao procurador regional da República Elton Gerzel, a... e à procuradora de Justiça do MP do Mato Grosso do Sul Ana Lara Camargo de Castro, secretariados pelo procurador do Trabalho Márcio de Aguiar Ribeiro, os quais aos quais desde já agradeço pela dedicação e pelo sério e zeloso trabalho realizado. Foram tomados depoimentos das testemunhas arroladas em tais dias. Em 11 de maio de 2022, acatando a deliberação dos membros responsáveis, encaminhei ao presidente do TRF pedido informações sobre o funcionamento do sistema de processamento eletrônico daquele tribunal. A resposta foi juntada. Para além dessas informações, realizou-se inspeção administrativa no sistema, lá no tribunal. Na sequência, houve pedidos outrora reclamantes mérito Juca, Edson Lobão e Márcio Lobão para ingressar no feito como terceiros interessados, indeferido nos termos da decisão tal, contra o indeferimento foi interposto recurso interno recém-julgado por este reinado agora há pouco e parcialmente provido para garantir aos requerentes o direito de sustentar oralmente durante o julgamento do mérito. Nos dias tais ocorreram os, os interrogatórios dos 12 processados, aberto prazo para solicitação de diligências complementares, os processados não manifestaram interesse em sua realização. Juntaram depois alegações finais. Por fim, determinei a expedição de ofícios à Corregedoria Geral do MPF e à Corregidoria Geral do Ministério Público SEGIP, para que encaminhasse esse Conselho o registro atualizado de eventuais punições aos processados. A documentação solicitada foi juntada, das quais se extrai a inexistência de processos ou penalidades aplicadas aos membros ora processados. Passo agora ao voto preliminar. Inicialmente rejeito as preliminares aventadas em sede de alegações finais pela defesa técnica dos processados. Isto pois, no ponto, as alegações estão relacionadas a suposto vício no reconhecimento da existência de materialidade da infração disciplinar pela portaria de instauração, especialmente no que diz respeito à ausência de fundamentação específica quanto à elementar e infracional, abre aspas Comprometimento da dignidade da justiça e de suas funções. Cuida-se de matéria preclusa, pois devidamente apreciada por esse colegiado quando do referendo da portaria de instauração. Oportunidade em que restou reconhecida a existência de indícios de materialidade e de autoria suficientes para inaugurar este padre. Ademais, verifique-se que a argumentação trazida a de preliminar acaba por se confundir no atual fase do procedimento, com o mérito do processo, razão pela qual o seu conteúdo deve ser examinado a seguir em capítulo oportuno. Entro no mérito do PAD. Primeiro ponto, da imputação de revelação de assunto de caráter sigiloso que compromete em razão do cargo ou da função, comprometendo a dignidade de suas funções ou da justiça. De início, cumpre registrar a atuação da Corregedoria Nacional quando da decisão de instauração do presente Pade e, por conseguinte, aos os conselheiros que compõem este órgão de controle quando referendado a decisão na oportunidade. Não obstante a instauração do PAD, a instrução acabou por aclarar detalhes e colher novos elementos que levaram à inevitável conclusão, na visão deste relator e com as devidas vênias a eventuais posicionamentos contrários. Pela inexistência de sigilo sobre as ações penais, números tais, e também sobre os fatos trazidos quando a divulgação do release intitulado, abre aspas, MPF denuncia os ex-senadores Romério Jucá e Edson Lobão por crimes envolvendo construção de Angra 3, em 10 de março de 2021, no site do MPF, pela Assessoria de Comunicação Social da Procuradoria da República no Rio de Janeiro. O que conduz à impossibilidade, na visão deste relator de aplicar a pena de demissão com fundamento no artigo 240, inciso V, a linha F da Lei Complementar 75, para os processados membros do MPF ou a pena de suspensão para a processada do membro, membra do MP de Sergipe. Algumas premissas baseiam a minha conclusão. A primeira premissa é a de que o sigilo nos autos da investigação, inquérito 4599, STF, ou dos procedimentos correlatos, Ação cautelar 4340 STF, petição 7810 STF, medida cautelar número tal que diz respeito a afastamento de sigilo. Medida cautelar número tal, busca e apreensão. Não, o sigilo da investigação não impedia o ajuizamento das ações penais números tais sem sigilo e, em decorrência, igualmente não impedia a divulgação dos fatos apurados e de parte das informações contidas nas denúncias. Ainda que tenham sido obtidas no bojo de procedimentos sigilosos. Isto pois a publicidade é a regra e o sigilo é a exceção. É aqui eu cito os citos positivos da Constituição Federal. O raciocínio vale também para as ações penais, sejam elas de natureza pública ou privada, artigo 792 do CPP. Conforme destaca Mirabete, a aplicação do princípio da publicidade ao processo penal inclui, entre outros elementos, abre aspas, a reprodução dos seus termos pelos meios de comunicação. E aqui eu chamo a atenção para essa orientação do Ministério Público Federal, da CCR, da Segunda Câmara de Coordenação e Revisão. Reforça esse entendimento a orientação 11 da Segunda Câmara de Coordenação e Revisão, que orienta sobre o dever de publicidade na divulgação das denúncias, observadas as hipóteses de sigilo de dados impostos pela Constituição e por lei. Em seu item G, aqui eu chamo a atenção para a redação que está lá na orientação da Câmara de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal. Quando no seu item G afirma, abre aspas, o caráter público da denúncia, em regra, não está vinculado ao sigilo da investigação, nem depende de seu recebimento pelo Poder Judiciário. Aqui compreendido como os atos dos artigos 396 e 399 do CPP. Na medida em que o membro do Ministério Público Federal cumpre sua função constitucional ao apresentá-la ao Poder Judiciário, possibilitando desse modo o conhecimento da efetividade da perseguição penal pela sociedade. Como quase toda regra, a publicidade no processo penal também possui suas exceções. A que mais interessa ao caso. É o sigilo aplicável ao inquérito policial, restrito por lei ao necessário para a elucidação do fato ou exigido pelo interesse da sociedade. Trata-se de sigilo voltado a preservar os interesses da justiça e não do investigado, o que fica evidente na leitura do artigo 8 inciso 5 da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, o Pacto de São José da Costa Rica. Abre aspas. O processo penal deve ser público, salvo no que for necessário para preservar os interesses da justiça. As disposições constitucionais, convencionais e legais sobre a publicidade das ações penais versus o sigilo das investigações demonstram que o direito do investigado ou acusado não ser considerado culpado até o trânsito em julgado não se confunde com o pretenso direito de não ter divulgadas investigações ou ações penais em curso contra si. Sob risco de grave ofensa ao interesse público, respeitada a presunção de inocência na divulgação. Em decorrência, é de amplo conhecimento institucional que, na prática, boa parte das ações penais ajuizadas pelos membros do Ministério Público de todo o país, sobretudo no MPF, são divulgadas institucionalmente sem que o sigilo dos inquéritos policiais e cautelares que eventualmente lhe serviram de base tenha sido formalmente levantado, assim como ocorrido no caso concreto. E aí, no voto, eu trago vários depoimentos de colegas do Ministério Público Federal, do Corregedor também geral do MP de Sergipe, que justamente dizem que isso é uma prática difundida no âmbito do Ministério Público como todo, e em especial, nesse caso, no Ministério Público Federal. Está aqui a citação dos, dos depoimentos. Ainda no ponto, oportuno repisar que por ocasião da colheita do de depoimento da juíza federal Caroline Vieira Figueiredo, a magistrada afirmou ter tido dificuldades para compreender as razões pelas quais as duas ações penais estavam sob sigilo no sistema, tendo suposto equivocadamente na ocasião que as denúncias haviam sido intencionalmente assim protocolizadas pelo MPF. Em vistas à preservação de medida cautelar de disponibilidade de bens então pendente. A magistrada relatou ainda, em referência ao período em que cuidou dos processos, que não se recorda de pedido dos denunciados, ora reclamantes, para que o sigilo fosse decretado ou restabelecido, e que desconhecia até aquele momento que o sistema EPROC poderia atribuir sigilo ao processo à revelia da vontade dos peticionantes. Disse expressamente que por ela não haveria sigilo algum nos processos, pois as ações penais são de regra públicas, ciente que tais ações penais, no caso concreto, foram antecedidas e embasadas em procedimentos sigilosos. O depoimento está transcrito no voto, o depoimento da magistrada, que é responsável pelo recebimento das denúncias. A segunda premissa é de que a operacionalização do sistema EPROC é Sistema de Processamento utilizado pelos processados à época dos fatos Acaba por permitir, na prática, que o sistema confira automaticamente sigilo a determinado processo, sem intervenção do magistrado, do magistrado como determina a norma de regência. Artigo 22 da resolução TRF, RSP 2018-00017. Caso o peticionante, ao protocolar sua peça, aponte como processo originado feito sob sigilo. Tal premissa se baseia no teste de peticionamento. Em loco realizado pelos membros que instruíram o feito, em informações prestadas pelo setor de tecnologia da informação do TRF, nos depoimentos de testemunhas, em especial da juíza e de outros procuradores da República, e nos interrogatórios. A terceira premissa é de que os processados optaram por ajuizar as denúncias que deram ensejo ao registro e a autuação das ações penais ditas, sem atribuir qualquer nível de sigilo, tendo o EPROC. Na mesma data dos ajuizamentos, atribuído automaticamente tal tá sigilo à revelia dos membros do MP por meio de funcionamento contraintuitivo do sistema. A presente premissa tem por fundamento as manifestações dos processados em seus respectivos interrogatórios, no sentido que todas as ações oriundas da força-tarefa Lava Jato do Rio de Janeiro, mais de uma centena, eram ajuizadas sem sigilo e que a intenção era a mesma em relação as ações penais mencionadas neste PAD, bem como em circunstâncias que conferem verossimilhança às tais manifestações, quais sejam a. Informação do fluxo dos autos no sistema EPROC de que o documento da petição inicial foi registrado com nível de sigilo zero. b. Comprovação em sede de inspeção administrativa realizada pelos membros responsáveis pela instrução do PAD, folhas tais, que as etapas do peticionamento inicial no sistema EPROC tem um enorme potencial de induzir a erro o peticionante quanto ao nível de sigilo atribuído ao processo, mormente por, primeiramente, indagá-lo acerca do nível de sigilo do processo e, posteriormente, ao indagá-lo sobre se haveria processo originário, alterar automaticamente o nível de sigilo anteriormente escolhido, sem qualquer alerta visual ou sonoro da alteração. No caso do apontado processo originário possuir algum nível de sigilo. C. Ao final do procedimento de peticionamento eletrônico, o sistema eproc gera um comprovante de conclusão sem nenhuma referência a respeito do nível de sigilo do feito. foi tais. D. Depoimento na qualidade de testemunho dos procuradores da República Paulo Sérgio, Fernando José Aguiar e Rafael Barreto, este último chefe da PR Rio de Janeiro, à época dos fatos, que também utilizavam o sistema eproc do TRF. Com frequência para peticionar, no sentido de que, de fato, a alteração automática de nível de sigilo era contraintuitiva e de difícil identificação na prática. Disseram que, com quanto fosse possível perceber a alteração, e antes da conclusão do peticionamento, desalterar, entre aspas, o nível de sigilo para aquele intencionado pelo peticionante, tal movimento demandava o retorno às etapas já superadas do procedimento eletrônico. e... É depoimento na qualidade de testemunha da juíza Carolina Figueiredo, responsável pela decisão de recebimento das denúncias relativas às ações penais, afirmando que não sabia que o sistema poderia automaticamente alterar o nível de sigilo escolhido originariamente pelo peticionante, e que já havia estranhado em casos anteriores ações penais apontadas pelo sistema como sigilosas e que, em seu entendimento, claramente não deveriam ter sido protocolizadas como tal, de modo a indicar. Que a alteração automática do sigilo pelo EPROC havia proporcionado erro semelhante em outros casos. A quarta premissa é de que o sigilo dos feitos judiciais, por serem exceção à regra de publicidade, somente pode ser decretado por decisão fundamentada de autoridade judicante, sendo inviável considerar sob sigilo feito, registrado como tal de forma automática e sem embasamento legal para sistema de informática. Nesse sentido, reforça-se o fato de que a própria regulamentação do EPROC no TRF, Trata a atribuição do sigilo como ativo, atividade exclusiva de juiz, artigo 22, e cita que as manifestações contidas nos autos e as provas colhidas nas instruções são incontroversas, ao fixar que a primeira manifestação judicial sobre o sigilo do feito se deu apenas no dia 16 do 3 de 3, 2021, portanto, seis dias após a divulgação do release apurado neste par. É relevante destacar que a magistrada responsável pela decretação do sigilo deixa claro. Em seu depoimento nestes autos, que embora tenha usado a expressão, abre aspas, permanecer sob sigilo, não havia decretado anteriormente e que apenas usou a expressão, pois equivocadamente acreditou que a denúncia havia sido protocolizada intencionalmente sob sigilo pelo MPF, para possibilitar a efetivação de medida cautelar de disponibilidade de bens então pendentes em outra ação cautelar. E por não conhecer os autos com detalhes, vez que era da competência do juiz titular, o juiz Marcelo Bretas. No outro giro, como quinta premissa, já estou terminando a parte do sigilo, importante pontuar que os fatos relacionados às apurações envolvendo desvio de verbas públicas em contratos relacionados à retomada das obras de construção da usina de Angra 3, no Rio de Janeiro, já haviam sido amplamente publicizados pela imprensa, por partido político e até mesmo por órgãos. Tais como a PGR e o Tribunal Superior Eleitoral. Em notícia datada de 7 de junho de 2006, 2016, 16, quer dizer, cerca de cinco anos antes do oferecimento das denúncias, o Jornal Estadão publicou em seu site notícia dando conta da acusação de possível recebimento de valores pelos acusados em virtude das obras em Anga 3, inclusive com supostos percentuais. A imagem da notícia está juntada no, no, no voto. Ainda antes, em 2 de outubro de 2015, quando as investigações ainda estavam em curso no STF, o mesmo jornal Estadão divulgou outra notícia. Após as investigações terem sido repetidas à 7ª Vara Federal Criminal, em 6 de novembro de 2019, o jornal Globo fez a seguinte reportagem. Também está a notícia lá. Outras matérias publicizadas na internet sobre os supostos esquemas fraudulentos nas obras de Angra 3, antes da publicação do release estudado neste Pad Pode ser encontrados em sites como Associação de Delegados da Polícia Federal, Revista Época e Revista Exame. Prossigo. Em matéria publicada no site do Partido dos Trabalhadores em 25 de 6 de 2016, narraram-se os mesmos fatos, inclusive com detalhes sobre supostos valores de propina em forma de recebimento. Também está aqui a, a imagem. Além disso, em depoimento do senhor Flávio Davi Barra, prestado no Bojo da ação de investigação eleitoral número tal. Na data 16 de setembro de 2016, período no qual as investigações relacionadas à suposta corrupção em Angra 3 estavam sob sigilo no STF, foi disponibilizado publicamente em site do Tribunal Superior Eleitoral. E o caso lá é exposto com riqueza de detalhes. Também está no corpo do voto. Detalhes ainda do caso foram divulgados pela PGR, no portal eletrônico da instituição, em notícia datada de 8 de setembro de 2017. Conforme demonstrada pelos processados, ainda na fase de reclamação disciplinar. Na referida notícia, houve a disponibilização de link para o inteiro teor de denúncia oferecida pela Procuradoria da República à época, onde constavam várias informações lá que traziam também detalhes dessa suposta desse suposto recebimento de valores. Os documentos acima revelam que simplesmente não havia, na visão deste relator, segredo sobre os fatos apurados. No inquérito 4599, 4340, enfim, nas medidas que estão aqui previstas também. Também revelam que não merece prosperar com as devidas venhas a tese de que dados específicos obtidos nas cautelares, como a data da suposta, as datas, no caso, das supostas práticas dos ilícitos e os supostos valores dos prejuízos causados a horários, seriam hábitos a determinar o ajuizamento das ações penais decorrentes sob sigilo e, com isso, impedir. O conhecimento da sociedade sobre as conclusões do Ministério Público sobre fatos devidamente é, fatos esclarecidos em sede de investigação e cuja revelação não ocasionou nenhum tipo de prejuízo ao cumprimento de medida cautelar até então pendente. Cenário diverso seria se o release escrutinado neste padre tivesse prejudicado o cumprimento das cautelares, o recebimento das denúncias ou o sigilo específico de dados pessoais, telefônicos, telemáticos. É, bancários, fiscais desnecessários ao devido esclarecimento dos fatos. Vale citar que o plenário do CNMP já se manifestou no sentido de que o mero compartilhamento de informação sigilosa não obtida em razão do exercício das funções do cargo, mas de prévia publicização dos fatos na imprensa, afasta o reconhecimento de infração disciplinar. E aqui eu trago o número do procedimento. No caso do presente PAD. Conquanto os processados tenham tomado conhecimento dos fatos, também em razão do exercício de suas funções, estes já eram de conhecimento geral, pois amplamente publicizados não só pela imprensa, como também por partido político e em canais institucionais de órgãos públicos. Como sexta premissa, tem-se o fato de que a instrução demonstrou que, ainda que se vislumbre revelação de assunto de caráter sigiloso, o que com a devida venha não vislumbro, as informações divulgadas pelos processados no release questionado. Não comprometeram nem de longe a dignidade das suas funções ou da justiça, elemento típico necessário para a caracterização das infrações descritas no artigo 240, inciso 5, a linha F, da Lei Complementar 75 e no artigo 131, inciso 2, da LOMP de Sergipe. Aliás, a portaria não apontou materialmente o referido comprometimento ou prejuízo das funções da justiça. Limitando-se a transcrever a imputação, abre aspas, de revelação de assunto de caráter sigiloso que conhece em razão do cargo ou função, vírgula, comprometendo a dignidade de suas funções da justiça. E a afirmar que, abre aspas, a discussão se gerou ou não prejuízo à divulgação do release no portal eletrônico do MPF, a efetivação das medidas cautelares de bloqueio de, de bens igualmente, igualmente desimporta neste momento. Essa foi uma conclusão, à época, na portaria. Com as devidas vendas, não desimportava. O comprometimento das funções ou da justiça é pressuposto para a materialidade da infração imputada, a qual exige juízo de certeza para aplicação da gravosa punição de demissão dos membros e membras acusadas ou suspensão, no caso da membro do MP de Sergipe. A aferição do prejuízo, como substanciado no comprometimento da dignidade das funções da justiça, é elemento essencial para a punição, na minha visão, senhores conselheiros. Em assim sendo, conforme exaustivamente demonstrado anteriormente, o sigilo das investigações serve ao propósito expresso em lei de elucidar os fatos e garantir a efetividade da perseguição. Desta feita, impossível reconhecer comprometimento à dignidade das funções do Ministério Público ou da Justiça na divulgação das informações do release quando, colhidos elementos suficientes para, para a interposição das ações penais, a denúncia foi oferecida... Pelo Ministério Público e recebida pelo Poder Judiciário com regular processamento. Igualmente, as cautelares relacionadas às ações penais não sofreram prejuízo ou comprometimento, pois integralmente cumpridas, tanto as relativas às quebras de sigilo quanto a relativa à indisponibilidade de bens dos acusados. Ademais, a divulgação dos dados constantes no release também não comprometeu a dignidade das funções da Justiça, uma vez que os tipos de informação ali trazidos têm sido utilizados os utilizados pela comunicação institucional do Ministério Público Federal na divulgação de sua atividade finalística em todo o país. Por fim, a sétima e última premissa a justificar o posicionamento pela impossibilidade na visão deste relator de reconhecimento de violação de sigilo, a qual corrobora todos os fundamentos contidos nas premissas anteriores, funda-se manifestação pretérita do CNMP em caso semelhante aos dos autos explicitada quando o julgamento de recurso interno em reclamação disciplinar, essa reclamação RD 7161/2018. E aqui eu sato alguns trago os fundamentos desse voto, tá? Já passando aqui para o final disso. Em conclusão, com base em todas as premissas, tem por si absolutamente inadequado, tanto do ponto de vista da justiça do caso concreto, bem como do ponto de vista do resguardo das funções do Ministério Público e do interesse da sociedade, atribuir aos processados no caso concreto infração disciplinar relacionada à revelação de assunto de caráter sigiloso que conheça em razão do cargo ou da função. Não obstante, isso não significa dizer que os fatos descritos na portaria de instauração deste feito disciplinar estão isentos de reprimenda. Entre eles, consta expressamente o release intitulado: abre aspas, MPF denuncia os ex-senadores Romério Jucá e Edson Lobão por crimes envolvendo a construção da Angra 3, publicado no 10 de março. O qual, nos termos em que ele foi divulgado, acabou por indevidamente antecipar culpa aos à época denunciados, violando o princípio constitucional da presunção de inocência, artigo 5, inciso 57 da Constituição Federal, e, em decorrência, desatendendo as balizas estabelecidas por esse Conselho Nacional com a edição da Recomendação 58 de 2017, conforme demonstrar-se-á a seguir. Agora eu vou analisar o conteúdo do release. Não sob o aspecto de violação do sigilo, que para mim não houve. Do conteúdo do release divulgado no portal de notícias do MPF, indevida antecipação de culpa, ofensa ao princípio da presunção de inocência, não observância das balizas de comunicação social estabelecidas pelo CNMP na Recomendação 58 de 2017, violação de dever funcional. É clássica a lição do direito processual penal, segundo a qual o acusado se defende dos fatos. E não da imputação que lhe é atribuída. Por essa razão, prevê o artigo 383 do CPP que o juiz, sem modificar a descrição do fato contida na denúncia ou da queixa, poderá atribuir-lhe definição jurídica diversa. Recorde-se o contido no artigo 105 do Regimento Interno do CNMP, o qual estabelece, estabelece que, abre aspas, além das disposições desse regimento, o processo administrativo disciplinar instaurado no âmbito do Conselho obedecerá à subsidiária e sucessivamente às disposições da Lei Complementar 75, de 93, das leis e das Leis 8.112, de 90, e 29, de 99. A Lei Complementar 75, por sua vez, em seu, fixa em seu artigo 261 a aplicação subsidiária das normas do Código de Processo Penal nas apurações disciplinares. A lei orgânica do MP de Sergipe, por intermédio do artigo 61, prevê algo semelhante. Logo, perfeitamente possível... A alteração da capitulação legal em sede de PAD em custo no CNMP. Nesse sentido, os precedentes do CNMP e do, CES, do STJ, respectivamente, transcritos no voto disponibilizado aos colegas. E aqui tem vários precedentes que mostram que a, a, o relator não está vinculado à capitulação legal, mas aos fatos que são ali trazidos. Pois bem. No processo administrativo disciplinar, em análise, verifica-se que consta expressamente da portaria CNMP-CN nº 54 de 2021, folhas tais, o seguinte release publicado no portal de notícias do MPF na data de 10 de março de 2022. É aqui eu trago o corpo do release. Importante pontuar que o release mencionado e sua adequação às políticas de comunicação institucional foi objeto de amplo debate no curso da instrução. Alvo de questionamento nas oitivas deste PAD, como se pode verificar, por exemplo, os depoimentos de Mário Luiz Grangeia, analista de comunicação social do MPU e assessor-chefe de comunicação da PR da 2 Região, Marcelo ne Del Negre Bolzon, assessor-chefe da comunicação social da PR do Rio de Janeiro e Ana Carolina Rezende Maia, procurador da República, que auxiliou a PGR no final de 2014 até meados de 2017. Feitas essas considerações, cabe agora analisar o conteúdo do release frente às práticas fomentadas pelo CNMP no que diz respeito à divulgação da atuação funcional do Ministério Público Federal, notadamente as contidas na Recomendação 58 de 2017, que estabelece a Política Nacional de Comunicação Social do Ministério Público Brasileiro. Em seu capítulo 3, a nome e referência trata da divulgação da atividade FIM. Para análise proposta nesse tópico, interessa o contido dos artigos 13, 14 e 15, a seguir transcritos. Faço questão de ler. As informações e o momento de divulgá-las devem ser responsavelmente avaliados, conforme o interesse público, os direitos fundamentais, a segurança institucional e o sigilo legal, quando existir, assim como os riscos de eventual comprometimento da investigação quando se tratar de ato investigativo. Bem como a divulgação para a imprensa, deve considerar também os critérios de interesse jornalístico, a atualidade e a universalidade. Artigo 14. Em cumprimento ao princípio da publicidade das investigações, a, institu a instituição poderá prestar informações aos meios de comunicação social sobre as providências adotadas para apuração de fatos em tese ilícitos, abstendo-se, contudo, de externar ou antecipar juízos de valor a respeito de apurações ainda não concluídas na divulgação de denúncias oferecidas ou ações ajuizadas que é o caso o ministério público é parte no processo acusando ou demandando fundamentadamente em defesa do interesse público devendo se em todos os casos evitar que a manifestação do ministério público seja apresentada como decisão ou significa condenação antecipada dos envolvidos. O caso em estudo, revolta ao voto, o caso em estudo possui elementos que o identificam com o caso analisado pelo plenário do CNMP nos autos do pedido de providências, número 722 de 2016, de relatoria do conselheiro Otávio Rodrigues. Procedimento no qual foram apurados alegados excessos na exposição à imprensa de denúncia oferecida contra a época ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e outros no bojo da Operação Lava Jato de Curitiba. Naquela oportunidade, o voto vencedor, lavrado pelo excelentíssimo conselheiro Otávio Rodrigues, ao encampar posicionamento do ex-conselheiro Sebastião Cacheta, acerca das disposições da Recomendação 58, expõe valiosas lições aplicáveis ao presente PAD. Entre elas a de que a divulgação da atuação do Ministério Público deve estar, entre aspas, sempre jungida... Aos princípios da impessoalidade, da transparência, do respeito aos direitos fundamentais, da verdade e da simplicidade, abstendo-se de antecipar juízos de valor a respeito de apurações ainda não concluídas e também de modo a evitar que a manifestação do Ministério Público seja apresentada como decisão ou signifique condenação antecipada dos envolvidos. E aqui eu, eu trago o, o, o acórdão, né, o trecho do voto do, conselheiro, do eminente conselheiro Otávio, em que. Mostra justamente essa necessidade de ter a correlação com a nossa Recomendação 58 e o cuidado ao divulgar notícias ou a atuação finalística, que no caso lá era a questão de uma entrevista coletiva e um PowerPoint, do Ministério Público como um todo. Continuo. Na visão deste relator, o release analisado destoa da cautela e do comedimento que exige a Política Nacional de Comunicação do Ministério Público, prevista na Recomendação 58. A redação da matéria exorbitou do dever de informação à sociedade, externando a convicção sobre fatos que ainda seriam apreciados pelo Poder Judiciário como se já estivessem provados. Verifico, nos excessos de linguagem acima descritos, de falta, descritos que eu falo no release, falta dizê-lo em esclarecer, por exemplo, aos ouvintes, que o, o suposto esquema criminoso e as afirmações de recebimento de valores indevidos Objeto da manifestação ainda estavam sob o crivo do Poder Judiciário. Utilizaram-se, ao revés, de informações contundentes e termos excessivos na visão desse relator, adentrando em juízos de valor desnecessários ao esclarecimento da atuação ministerial, o que acabou por desvirtuar o legítimo ato de comunicação do Ministério Público Federal. Não se ignora que, durante a instrução, integrantes do Ministério Público Federal, que testemunharam neste feito, afirmaram inexistir discrepância. Entre o multicitado release e a política institucional de divulgação do órgão, expressada na portaria PGR-MPF 63 de 2019, norma instituidora do manual de redação de comunicação do MPF. Olha as tais. Referenciado o manual, logo em sua introdução, ressalta estar alinhado, abre aspas, com a política de comunicação social regulamentada pelo Conselho Nacional do Ministério Público. Fecha aspas. No início do capítulo 1, ao tratar da linha editorial do órgão, fixa que, abre aspas, como regra geral, todos os canais de comunicação do MPF devem primar pelos princípios previstos na política de comunicação. E aqui fala, respeito aos direitos fundamentais, impessoalidade, verdade, transparência, unidade, visão estratégica, sustentabilidade, entre outros. Ocorre que, não obstante a prova testemunhal, à luz do capítulo 2 do manual, extrai-se a orientação que não foi atendida pelo release objeto objeto testipado, no ponto, contra, no ponto consta que, abre aspas, a notícia publicada, publicada nos canais de comunicação do MPF tem o objeto de informar o cidadão comum e ao jornalista, além do público com formação jurídica. Por isso, deve-se presumir que o leitor não conhece os procedimentos legais e tomar o cuidado de explicar os antecedentes essenciais e os próximos passos em cada caso, sem, contudo, entrar em em detalhes excessivos que possam causar, causar confusão. Fecho aspas. Ora, da simples leitura do release, nota-se a inexistência de uma linha sequer acerca dos próximos passos do caso. Não se menciona que as denúncias oferecidas seriam avaliadas pelo juiz competente para fins de recebimento que seria dada ao réu a possibilidade de contraditar as acusações de juiz e, principalmente, que a conclusão condenatória definitiva dependeria, dependeria de Manifestação judicial transitada e julgado. Em nenhum momento do release se fala que haveria os próximos passos, pois não havia qualquer tipo de decisão judicial de mérito até o momento. Tal fato, alinhado aos termos incisivos utilizados, contribui, como dito, para que o leitor comum, sem instrução em direito, atribua aos denunciados grau de culpa incompatível com o estágio das apurações. Ademais, verifica-se que o momento escolhido para a divulgação da notícia causou toda a confusão, gerando inclusive o entendimento da corregedoria nacional de revelação de assunto sigiloso que certamente poderia ter sido evitado sem qualquer prejuízo ao interesse público ou à prestação de informações à sociedade quanto às apurações, se os processados tivessem aguardado o recebimento da peça acusatória. Ao revés, nessa hipótese, teceria no mínimo a segurança do reconhecimento judicial da justa causa. Para o exercício da ação penal. Aqui eu cito o artigo 395, terceiro do CPP. E nem se alegue que o release seguiu o padrão de comunicação social do MPF. O que estamos analisando aqui é o release constante da portaria de instauração do PAD. Se essa é a forma de comunicação do MPF, com o uso de expressões com forte juízo valorativo e a forma, afirmações de culpa, entendo que também deve o CNMP. Buscar corrigir essa postura a partir de provocação da Procuradoria-Geral da República, ponto que falarei mais à frente. Neste contexto, inegável que a conduta dos membros do Ministério Público envolvidos com a divulgação do release configura violação ao dever funcional de desempenhar com zelo as suas funções, previsto no artigo 236, inciso 5 inciso 9, da Lei Complementar, e no artigo 87, inciso 5, da LOMP, Sergipe. E aqui eu quero só trazer o seguinte, como eu tirei o release, não fiz questão de ler o release, no release em si tem lá palavras muito fortes, como esquema criminoso, é, parcela da organização criminosa, é, a organização criminosa formada por caciques do PMDB, dentre eles os acusados aqui, e também questões que, pela redação atribui uma culpa são é uma redação direta que diz que por exemplo que houve o recebimento para quem lê o cidadão comum vê que aqui que aquela divulgação aquela divulgação traz como a ideia de que houve de fato o recebimento de valores indevidos a algo que deveria ser provado ainda que precisa da instrução da ampla defesa do contraditório e isso a meu ver vai contra o, o princípio da presunção da inocência e também contra o direito à preservação da imagem e da honra dos acusados aqui. No outro ponto, conforme destacado no tópico anterior, o ordenamento jurídico não acolhe o sancionamento disciplinar objetivo, razão pela qual é necessário individualizar a conduta dos processados e com isso identificar aqueles que efetivamente possuem vínculo de responsabilidade com a divulgação do release mencionado. Para isso, para isso sintetiza-se a seguir alguns pontos esclarecidos. Aqui eu trago a forma de constituição é, das forças tarefas quais são as funções do coordenador da força-tarefa, está tudo escrito no voto aqui. Tomando por base, e aqui vem aqui, toda a divulgação das atividades da força-tarefa era realizada pela via institucional, consistente na elaboração de releases, pela assessoria de comunicação, a qual posteriormente repassava o texto aos membros responsáveis que, por sua vez, revisavam e autorizavam a publicação. O processado Eduardo Elraji, coordenador da força-tarefa, menciona que a aprovação de releases ficava em geral a cargo dos membros responsáveis pela elaboração de denúncia, da denúncia. Por sua vez, Gabriela de Góes, uma das membros responsáveis pela elaboração de denúncias, referidos no PAD, diz que, após inicialmente tratar pessoalmente com a Secom sobre o release, houve o OK de todos os integrantes do grupo. Os demais interrogados não se recordam como se deu especificamente a aprovação do release transcrito. Ao que parece, a dinâmica da aprovação variava e não se dava essa atividade de tanta importância. Aí eu venho aqui com os depoimentos, continuo. Tomando por base os pontos acima elencados, algumas conclusões surgem. O procurador da República, Eduardo Delragio, titular do oitavo ofício da PR do Rio de Janeiro, era o coordenador da Força Tarefa Lava Jato do Rio de Janeiro e promotor-procurador natural de todos os processos afetos ao grupo, incluso daqueles mencionados no release impugnado. Na condição de coordenador e procurador natural, é seguro concluir que tinha sob sua responsabilidade, ou pelo menos deveria ter, a supervisão e coordenação dos trabalhos. Afinal, assim era afeta a distribuição dos feitos relacionados à operação Lava Jato com base em critérios impessoais previamente estabelecidos. O fato de, na prática, atuar como um distribuidor de tarefas, sem superposição sobre os demais colegas de força-tarefa ou o voto em mineva, nas deliberações, não lhe retira, na visão deste relator, a responsabilidade sobre os fatos, os atos praticados pelo grupo em conjunto. Na seara do MPF, do ponto de vista infralegal, tem-se como um dos marcos normativos a resolução CSMPF 146 de 2013, editada para regulamentar a instituição dos GAECOS, cujas normas podem ser aplicadas analogicamente às forças-tarefas e grupos de atuação em geral. A míngua de regulamentação específica sobre esses últimos. E aqui eu trago a a regulamentação do GAECO. A mencionada resolução define o modo de instituição e designação dos GAECOs, além de delimitar alguns aspectos importantes de seu funcionamento, sobretudo acerca da necessidade de atuação sempre integrada com o procurador natural. Do normativo destacam-se o artigo 3, capto, artigo 4, capto e e artigo 5, capto e parágrafos, incisos, dispositivos transcritos com os devidos grifos no voto disponibilizado a vossas excelências. Em assim sendo, inafastava a responsabilidade do processado Eduardo Ribeiro Gomes El Raj pelo inadequado conteúdo do release e objeto dessa perseguição funcional, ainda que a título de omissão, o que caracteriza descumprimento no dever funcional de desempenhar com zelo as suas funções, sendo devida a pena de censura nos termos do artigo 240, inciso 2, da Lei Complementar 75. Igualmente, inafastava a responsabilidade, responsabilidade da processada Gabriela de Góes Anderson, Maciel Tavares Câmara. Pois, conforme a própria informou em seu depoimento nesses autos, foi quem tomou a frente das tratativas junto à assessoria de comunicação da PR do Rio de Janeiro que resultaram na aprovação e publicação do polêmico release. Tanto quanto a ela, caracterizado, também quanto a ela, caracterizado o cumprimento do dever funcional de desempenhar com zelo as suas funções, artigo 236, inciso nono, da Lei Complementar 75. Por outro lado, já estou perto do fim, colegas, no que toca a responsabilidade dos demais integrantes da Força Tarefa, a época do, do, dos fatos processados, José Augusto Simões Vago, Fabiana Keila Schneider, Maria, Marisa Varotto Ferrari, Sérgio Luiz Pinel Dias, Rodrigo Timóteo da Costa e Silva, Stanley Valeriano, Felipe Bogado Leite, Renata Ribeiro Batista, Tiago Misael, de Jesus Martins e Luciana Duarte Sobral, tem-se que o liame que os liga à conduta é frágil demais. Para justificar a imposição de uma sanção disciplinar. Isto porque a única menção de que teriam aprovado o conteúdo do release consta do interrogatório da processada Gabriela de Góis, Maciel Tavares Câmara, que diz tê-lo disponibilizado aos colegas do grupo para validação. Entretanto, não há nada mais nos autos que corrobore a informação. Questionados, processados não se recordaram como se deu a específica aprovação da notícia em questão. A instrução demonstrou que apenas as decisões mais importantes do grupo eram tomadas em conjunto, dentre as quais não se incluía a validação dos releases elaborados pelo setor de comunicação social, tratada nos interrogatórios como atividade corriqueira quase que banal. Logo, condená-los nessas circunstâncias é que valeria a buscar ampliar uma responsabilidade por falta de zelo de uma função que não lhe competiu no caso em concreto. Razão pelo qual entendo pela absolvição desses processados. Entro no último ponto, já para finalizar. Comunicação institucional do MPF. Encaminhamento de autos à Procuradoria-Geral da República. Na visão deste relator, não há dúvidas de que a forma de comunicação e divulgação da atividade finalística do Ministério Público Federal precisa ser aperfeiçoada, visando a observância dos parâmetros acima dispostos. Nas pesquisas empreendidas para este caso, a partir da análise de várias divulgações feitas pelos portais do MPF em todo o país, muitas delas veiculadas pela própria PGR. Noticiando proposições de ações penais, oferecimento de denúncias, verifiquei a utilização de expressões de linguagem, a meu ver, excessivas, com forte juízo valorativo e antecipatório de culpa de acusados, muitas vezes sem a existência de quaisquer decisões de métodos condenatórias ou ainda aquelas é, liminares, e sem a explicação à sociedade dos próximos prazos processuais, em observância, a meu ver, à Recomendação 58 de 2017, que instituiu a Política Nacional de Comunicação do Ministério Público. A utilização de expressões e conjugações verbais, afirmativas e diretas, e de palavras como, por exemplo, esquema criminoso, entre aspas, esquema criminoso, organização criminosa, entre aspas, adjetivação que não se refere ao tipo penal, que é claro que se está se, se acusando do tipo penal de organização criminosa, tem que constar isso no release, que há essa acusação. Mas é uma adjetivação que eu identifiquei, dentre outras, antes de qualquer decisão condenatória nas ações, descumpre na visão deste relator. O disposto no artigo 15 da Recomendação 58 de 2017, que prevê que na divulgação de denúncias oferecidas, deve-se, em todos os casos, evitar que a manifestação do Ministério Público seja apresentada como decisão ou signifique condenação antecipada dos envolvidos. Outra catela a ser tomada é quanto à divulgação de trecho das denúncias penais, entre aspas, no corpo dessas denúncias, no corpo dessas notícias, desculpe pois muitas vezes a forma de redação da peça inicial das ações penais precisa conter expressões e conjugações verbais afirmativas e diretas que concretizam o opinião delíquido do ministério público perante o poder judiciário, mas que não precisam ser divulgadas nessa forma perante a opinião pública. Além disso, noto que em várias matérias semelhantes divulgadas nos portais do MPF não há o esclarecimento se há ou não decisões liminares passíveis de recurso ou definitivas, o que é previsto no artigo 16 da mesma recomendação 58. É preciso, na minha visão, maior cautela da comunicação institucional do Ministério Público Federal e falo do Ministério Público como um todo, na divulgação de sua atividade finalística, sobretudo em respeito a direitos fundamentais de acusados e também de vítimas, dentre eles o direito à presunção de inocência a imagem e a honra constante do artigo 5º, 10, 57 da Constituição Federal. Tenho, como conselheiro do CNMP, falado em vários eventos institucionais quando presente a oportunidade da necessidade de o Ministério Público se comunicar melhor com a sociedade. Não temos, em minha visão, como órgão de Estado, adotado a melhor linha de comunicação institucional de forma geral quando da divulgação de nossa atuação finalística e ações da instituição. E aqui não vai qualquer crítica específica aos setores de comunicação institucional ou às unidades ou aos ramos do Ministério Público. Nessa linha, relembro que, quando questionado em minha sabatina no Senado Federal, em agosto de 2021, pelo senador Cid Gomes, do PRT do Ceará, qual seria o principal ponto a ser aprimorado no Ministério Público, respondi que, em minha visão, a tarefa mais importante para o CNMP e para o Ministério Público atualmente era realizar uma melhor comunicação com a sociedade, inclusive citando expressamente. A utilização de entrevistas de situações em que há uma antecipação de culpa, com forte juízo de valor, não sendo isso algo positivo para a instituição. Assim, está claro para mim que é necessário o maior cuidado do Ministério Público Brasileiro, e neste caso em especial do Ministério Público Federal, na divulgação de nossas atuações, visando inclusive a preservação da imagem do Ministério Público, sem descuidar do dever de prestar informações à sociedade. Não sequer com isso a imposição de qualquer restrição à publicidade, previsão garantida na Constituição Federal, nas leis federais e em atos normativos internos. A regra é e continua sendo a publicidade. Nesse contexto, com fundamento no artigo 130A, das, se parágrafo 2, inciso 1 da Constituição, entendo ser necessário encaminhamento desse processo, dessa decisão, à, à Procuradoria-Geral da República para que analise a possibilidade de unificar os procedimentos de comunicação institucional e a correção, a meu ver, da forma de divulgação da atuação finalística de todo o MPF. Faz-se premente nesse sentido uma atuação institucional direcionada ao combate ao excesso da linguagem, de forma que as notícias veiculadas em canais institucionais, mesmo de natureza jornalística, não antecipem juiz-valor a respeito de apurações ainda não concluídas ou de ações judiciais ainda sem decisões condenatórias. Por suas vezes, os membros do Ministério Público em razão do papel constitucional que lhes é imbuído, devem se abster de manifestações e atuações que possam ser entendidas como decisão ou signifiquem condenação antecipada de pessoas investigadas ou processadas pela instituição. Vou para a conclusão. Ante exposto, voto pela rejeição das preliminares aventadas e, no mérito pela parcial deste, procedência desse processo administrativo disciplinar para reconhecer a prática de infração disciplinar pelos procuradores da República Eduardo Gomes Ribeiro Elrage e Gabriela de Góes Antônio Maciel Tavares, concernente no descumprimento do dever funcional de desempenhar com zelo as suas funções, na forma do artigo 236, inciso 9, da Lei Complementar 75, de, 2000, de 1993. Volta ainda no sentido de absorver os processados José Augusto Simões Vago, Fabiana Kehler Schneider, Marisa Varoto Ferrari, Sérgio Luiz Pinel Dias, Rodrigo Timóteo da Costa, Stanley Valeriano, Felipe Abogado Leite, Renata Ribeiro, Batista, Tiago, Misael, Jesus Martim e Luciana Duarte Sobral, uma vez que o Liam, que os liga a conduta é frágil demais para justificar a imposição de uma sanção disciplinar. Voto, por fim, no sentido de encaminhar essa decisão à PGR para que analise a possibilidade de a. uniformizar os procedimentos de comunicação institucional, a fim de que se corrija a forma de divulgação da atuação finalística de todo o Ministério Público Federal, de modo a não se utilizar de excesso de linguagem, mesmo de natureza jornalísticas, em notícias veiculadas em canais institucionais, evitando-se o uso de expressões com forte juízo de valor e o texto que possam ser entendidos como antecipatórios de culpa, mesmo aqueles extraídos das denúncias penais e ações iniciais, em casos que se reportem a apurações ainda não concluídas ou ações judiciais ainda sem densações condenatórias, sem prejuízo da divulgação das ações institucionais conforme o interesse público, ressalvado o sigilo legal, de acordo com o disposto nos artigos 13 a 22 da Recomendação 58 do Conselho Nacional do Ministério Público, que estabelece a Política Nacional de Comunicação Social do Ministério Público, e b, adotar providências no sentido de viabilizar a identificação na esfera interna da instituição da elaboração e aprovação dos informativos e notas disponibilizadas aos órgãos de imprensa. É como voto, senhor presidente e senhores conselheiros, pedindo desculpas pelo, pela extensão do voto, mas é um processo muito complexo que tem que ser debruçado sobre todos os aspectos. Obrigado. Obrigado, conselheiro Fabiano. Com a palavra, para sustentação oral, pelo tempo regimental, o advogado Fábio Medina. Boa tarde, é, quero cumprimentar inicialmente o conselheiro Ângelo Fabiano, cumprimentar o procurador-geral da República, presidente deste colegiado, o Dr. Augusto Aras, cumprimentar o colega doutor Eugênio Pacielli, uma honra estar neste colegiado. Inicialmente, gostaria de alertar o colegiado que esta sessão. Última sessão do ano, é, digamos, um prazo fatal para a prescrição da pena de censura, caso o colegiado decida pela condenação e eventual aplicação desta sanção aos acusados, nos termos do artigo 244 da Lei Complementar 75 de 1993, num cenário interpretativo mais favorável digamos, pró-societate. Um cenário interpretativo é, em que é, se consumaria a prescrição dia 18 de janeiro de 2023. No outro cenário, eventualmente, se poderia interpretar que a prescrição da pena de censura estaria consumada desde 18 de outubro de 2022, o que é de se lamentar. Por outro lado, cumprimentando o conselheiro Ângelo Fabiano pelo é, brilhante voto, peço Vênia para destacar novamente o pedido pela condenação dos acusados, e aí, claro, é, deixando aí ao crivo dos eminentes conselheiros a individualização da sanção quanto à violação de segredo funcional e quebra do segredo de justiça. Porque, efetivamente, e chamo atenção preliminarmente também para a importância, aí nos termos do voto do eminente relator, da gravidade das expressões é, vazadas no release, Tendo em vista que a ação penal ajuizada pelos procuradores da República contra os ex-senadores foi tão frágil que os bens foram desbloqueados pela turma especial do TRF-2, sob o fundamento de que a ação se baseou unicamente nas palavras dos delatores. E, posteriormente, no Supremo Tribunal Federal, o ministro Alexandre de Moraes. Determinou a remessa para a Justiça Eleitoral por incompetência da Justiça Federal. Mas aí reside também essa legítima preocupação do eminente relator com esse juízo antecipado de culpa que alguns membros do Ministério Público vazam prematuramente na comunicação institucional. Sem embargo, efetivamente o segredo de justiça ele foi violado não apenas porque estava decretado desde a decisão do ministro Edson Fachin nas medidas cautelares que embasaram posteriormente o oferecimento da denúncia, mas pela própria juíza Caroline Figueiredo, como também porque foram vazadas informações encartadas em colaborações premiadas nos termos do parágrafo terceiro do artigo 7 da lei 12850 de 2013. E o parágrafo terceiro diz: o acordo de colaboração premiada e os depoimentos do colaborador serão mantidos em sigilo até o recebimento da denúncia ou da queixa crime, sendo vedado ao magistrado decidir por sua publicidade em qualquer hipótese. E isso constava e constou do release prematuramente antes do recebimento da denúncia, ocasião em que os procuradores deliberaram por conta própria divulgar as informações constantes de colaboração premiada, coberta por segredo de justiça, ainda no bojo das investigações que estavam e constavam da própria ação penal que era instruída com colaborações premiadas e vazaram no release. Ora, se isso não é violação de segredo de justiça ou se era uma praxe institucional, conforme alguns depoimentos colhidos na instrução tentaram corroborar ou respaldar essa atuação que eu considero ilícita, e penso que a maioria dos membros do Ministério Público no Brasil considera essa espécie de atuação ilícita, cabe ao Conselho Nacional do Ministério Público colocar um freio nesse tipo de atuação. A própria Secretaria da Sétima Vara Criminal Federal do Rio de Janeiro foi enfática ao lançar uma certidão. Mostrando que havia, sim, segredo de justiça quando houve o lançamento desse release no site do Ministério Público Federal. Quando um membro do Ministério Público se depara com a possibilidade de oferecimento da denúncia, é bom relembrar, e aqui eu me ancoro até nas lições. De um dos grandes processualistas do nosso Brasil, professor Eugênio Pacelli, que nos ensina: não há ação penal, não há processo penal, não há relação jurídico-processual antes do recebimento da denúncia, não há processo antes do recebimento da denúncia. Portanto, o que existe ainda é. Um procedimento instruído com outro procedimento, com um inquérito policial, onde foi decretado sigilo. Portanto, antes do recebimento da denúncia, o um membro do Ministério Público recebe peças cobertas por decisão que decretou o segredo de justiça. E ele decide, por conta própria. Levantar esse sigilo sem requerer ao juízo o levantamento do sigilo, sob o fundamento de que a denúncia ou o processo é público, sem que haja ainda a instauração da relação jurídico-processual, sem que haja processo, sem que haja instauração da ação penal. Foi isso que ocorreu. Posteriormente. Quando houve o recebimento da denúncia, curiosamente, a juíza disse: mantenho o sigilo, mantenho o sigilo, mantenho o sigilo que estava anteriormente decretado. Isso fica comprovado, portanto, documentalmente no processo. A produção da prova oral, inclusive, através do depoimento da juíza, Caroline Figueiredo, por quem temos enorme respeito, foi uma tentativa vazia de suplementação de fundamentação judicial para buscar. Inclusive, esclarecer qual era a finalidade desse sigilo, no sentido de demonstrar que o sigilo tinha o objetivo de assegurar a efetividade das investigações. Evidentemente que esse sigilo manchou, sim, a reputação dos investigados, das pessoas físicas atingidas e também a dignidade das funções do Ministério Público. Evidentemente, quando há uma quebra de dever funcional, o Ministério Público é sempre afetado. E, subsidiariamente, corroborar também a solução alvitrada pelo relator, porque essa linguagem que fere a presunção de inocência também é aviltante para o Ministério Público brasileiro. Essas comunicações que violentam deveres funcionais. Nesse sentido, reitero o pedido de condenação, agradeço a possibilidade de sustentação oral e reafirmo a confiança no CNMP. Muito obrigado. Obrigado, obrigado. doutor Fábio Medina. Fábio, Com a palavra, o doutor... Agora... Ah, doutor Eugênio Pacelli. Senhor presidente, eminente relator, demais conselheiros, professor Fábio Medina, é, todos presentes, saúdo a todos. É, excelência, eu gostaria de destacar de uma vez dois pontos. O primeiro ponto vem da fala do advogado dos ilustres é, reclamantes, no ponto em que trazem eles fatos novos, não é? Nós não temos na portaria em nenhum momento da instrução nenhum debate sobre o fato de ter sido mencionado. Trecho de colaboração premiada. Isso nunca houve, isso nunca foi discutido, se é que se entende que isso seja um fato ilícito, que seja trazido em outra ocasião. O outro destaque, Excelência, senhor relator, sobretudo, é, me dirijo a Vossa Excelência, respeitosamente, insisto que todo, toda crítica que vier daqui será uma crítica respeitosa e no campo das ideias, no campo do conhecimento jurídico. Pois bem. O que V. Excelência fez em relação à questão do sigilo está perfeita, absolutamente perfeita, acompanhando três ilustres membros do Ministério Público Brasileiro que atuam perante segunda instância, são experientes e que chegaram à conclusão de inexistir qualquer infração funcional. Esses três membros da comissão processante tocaram a instrução, ouviram pessoas, refletiram, lançaram teses jurídicas que terminaram por absolver todos os é, processados. Pois bem, Vossa Excelência diz que na verdade seria possível aplicar-se o artigo 383 do CPP, data maxíssima vênia. Não, não é possível. É absolutamente impossível, digo mais. Por quê? Porque o único trecho, o único trecho em que se fala sobre zelo ou desmazelo. Vossa Excelência não está sendo escutado aqui, doutor Eugênio. Suspende o tempo aí, por favor. Ok, parado o tempo. Atinente a conclusão. Das investigações. O doutor Eugênio. Eu recebi. O doutor Eugênio, pois não. o tempo foi paralisado porque a voz de Vossa Excelência desapareceu. A partir do zelo e In... desmazelo. É, então, a partir do zelo e desmazelo, a, a, o, se você quiser começar, recomeçar a partir desse item, é, nós começamos não, a... É, é... O relógio está parado. Tá, eu, eu... O cronômetro está parado. Não, eu sigo assim. A minha voz está saindo agora? Agora sim. Agora sim. Então, tá. É, o que eu quis dizer Pode é que na portaria, a única referência que existe a desmazelo ou ausência de zelo está nesse trecho que eu acabei de ler. Que esse trecho é seguido da seguinte afirmação: O recebimento prévio da denúncia não é pré-requisito. Para a divulgação de notícias alusivas ao trabalho investigativo do Ministério Público. Mas é, e deveria ser, obrigatório respeitar as restrições de acesso às informações prematuramente divulgadas. Ou, ainda que a juíza federal tenha decidido pelo recebimento, ou seja, o que se quer dizer aqui é que a ausência de zelo e precipitação narradas na portaria dizem respeito à alegada quebra de sigilo. Não tem nada que ver com violação de dever funcional. Atinente ao artigo 15 né, da recomendação, que não tem nada a ver com isso. O artigo 15 diz: é, evitar que a manifestação do Ministério Público seja apresentada como decisão ou signifique condenação antecipada. Ora, ora em nenhum momento se fez algo desse gênero. Em nenhum momento. Pode-se criticar mesmo o uso de expressões, adjetivações é. indevidas ou inoportunas ou inadequadas, mas em nenhum momento se pode afirmar que ali naquele release consta efetivamente uma sugestão, um, um, uma insinuação de que se trataria de decisão judicial, ou de fato já antecipado, ou de culpa antecipada. Não há na portaria, repito mais uma vez, nenhuma referência à violação ao princípio da inocência. Em nenhum momento da portaria se vê violação do dever funcional. Ninguém discutiu isso. Foram ouvidas mais de 30 testemunhas e ninguém discutiu sobre este aspecto específico de como deve constar a no texto, no trecho, a ah, perdão, os relizes do Ministério Público Federal. Mas eu trago aqui agora mais recente uma publicação do site da Procuradoria Geral da República, no qual se diz o seguinte: na denúncia assinada pela subprocuradora-geral Lindora Maria, a PGR apresenta provas de que o governador liderou entre março e maio três grupos empresariais que disputavam o governo do estado mediante pagamento vantagens indevidas. Ora, essa afirmação desse release diz que apresenta provas, provas no sentido de condenação, não é? E, e, e mais, eu continuo aqui para ficar numa publicação recente envolvendo a Procuradoria-Geral da República. O acervo probatório engloba comprovantes de pagamentos quebra de sigilo fiscal, além de relato de colaboradores. O conteúdo exposto ao STJ, vejam como aqui se poderia induzir a erro a, a, o leitor para se pensar que seria uma decisão judicial. O conteúdo exposto ao STJ revela a sofisticada organização criminosa instalada no Rio de Janeiro, repetindo esquema criminoso praticado pelos dois últimos ex-governadores. Vejam, vossas excelências, se isso daqui não constitui, não configura violação ao artigo 15 da Recomendação 58, que seja apresentada como decisão ou signifique condenação antecipada, eu não posso acreditar que se queira ver no release objeto desse debate algo diferente disso. Não é possível que as expressões né, utilizadas, indevidamente que seja, mas que essas expressões tenham significado equivalente ao artigo 15, data máxima vênia. É absolutamente intolerável, e me perdoe dizer assim intolerável, mas no sentido hermenêutico mais simples, mais, mais razoável, nós não podemos ler aqui uma, um, uma, uma divulgação de um ajuizamento de uma ação penal com cores. De antecipação de culpa ou de violação do princípio, da presunção da inocência. Bem, esse é o primeiro destaque que eu gostaria de fazer e, e, e agradeço a atenção em relação a isso. Mas eu tenho. Há outro. É que V. Excelência, conselheiro Ângelo, douto do relator, V. Excelência mesmo trouxe a solução da impossibilidade de se punir os processados. É que quando Vossa Excelência diz que a PGR tem alguns problemas na sua comunicação social ou que o Ministério Público Federal tem uma comunicação social que precisa ser revista, Vossa Excelência admite um, que é essas, essa, esse release se adequa à inadequação, segundo Vossa Excelência, da comunicação social do Ministério Público Federal, de modo que dois, eles não podem ser responsabilizados como se fossem escolhidos dois dos membros do Ministério Público Federal para que a política a, a política de comunicação social da PGR seja modificada, não é? Então Vossa Excelência mesmo trouxe inúmeras transcrições de depoimentos dizendo que essa era a política do Ministério Público Federal. V. Excelência propõe que se encaminhe à Procuradoria-Geral da República para que, se perceba, para que se reflita sobre essas comunicações via release. Isso tudo implica, Excelência, exclusão de culpabilidade funcional, exatamente pelo erro de proibição. Os membros não poderiam mesmo saber que estavam agindo contrário a lei, porque a sua instituição, em todos os momentos, mais do que avaliza, incentiva para que, passe, que assim se faça. Nós ouvimos também alguns membros do Ministério Público dos Estados e ouvimos que ali também se adota essa política. Ou seja, você Excelência, na primeira parte do voto ao excluir corretíssimamente a questão de violação do sigilo, V. vence aponta uma questão relevantíssima ao dizer que o Ministério Público agiu como todos os membros do Ministério Público agem. Já por isso nós estamos diante de uma er proibição claríssimo de manual. Ou seja, os membros do Ministério Público que estão sendo censurados indevidamente, perdoe-me, mas esses membros agiram segundo, segundo as práticas institucionais. Quem age segundo as práticas institucionais não pode ser punido individualmente. É preciso que as instituições se reve, revejam o seu modo de proceder para que aí sim se estabeleçam normas. Normas que, aí sim, violadas, deem ensejo a punições. O que não se pode é. Todos os membros do Ministério Público Federal agirem de segundo as, as recomendações da sua comunicação social ou da sua dos seus órgãos de, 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 de alto escalão de primeiro escalão e depois serem punidos porque agiram assim. Eu acho que Vossa Excelência tem razão em submeter a questão à PGR, acho mesmo. Acho que esse é um tema importante, relevantíssimo, mas o que não se pode pensar é em punição de duas pessoas. Que, segundo a Excelência reconhece, agiram de, desde o início, em todas as fases, agiram segundo todos os membros do Ministério Público, agem. E segundo muitos membros do Ministério Público dos Estados brasileiros, agem. Eu, Excelência, nós não estamos julgando pessoas, nós estamos julgando fatos. Eu tenho uma grande admiração, por exemplo, pelo senador Romero Jucá, um dos mais notáveis políticos da política contemporânea brasileira. Mas nós, não é isso que está sendo julgado. Nós estamos, nós estamos julgando uma prática cotidiana no Ministério Público Federal. Não é possível escolher duas pessoas para responderem por um fato, porque envolveu esse ou aquele. A PGR age assim, agiu em 2017, falou em organização criminosa. Aqui, acabei de ler uma denúncia envolvendo o ex-governador Witzel, na qual se diz que a, a PGR apresentou as provas de que o governador praticou corrupção. O conteúdo foi exposto ao STJ, sofisticada organização criminosa. Isso tudo é indicativo de uma linguagem que você não está censurando, data máxima vênia. Então, me parece que não se sustenta de maneira nenhuma a, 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 o voto no sentido de, de procedência dessa reclamação. Obrigado, Desparte. doutor Perdão. Eugênio. O doutor o Biratan Cazeta pede. Ah, tem mais um, tem mais uma sustentação. A sustentação é o doutor Sérgio Quintão. Doutor Sérgio Quintão, com a palavra. Me escuta, senhor presidente. Sim, à vontade. É, boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, mais conselheiros. Cumprimento na pessoa do excelentíssimo relator Ângelo Fabiano. É, iniciando o primeiro ponto de destaque, por mais que seja pertinente essa mudança no título da imputação, é, o contraditório na instrução processual não foi feito sobre a imputação que aqui está sendo a princípio condenado o, o, os membros do Ministério Público Federal. A, a instrução foi exclusivamente sobre o vazamento, de mo, é, um hipotético vazamento, de modo que agora a gente Há uma efetiva surpresa da defesa na tese que ela irá apresentar aqui agora, de modo que tem que ser até um pouco um improviso diante apenas do que foi falado pelo ilustríssimo relator e que a gente ainda não teve o conhecimento, a leitura de fato, o aprofundamento, pois não consta na portaria. É, primeiramente, analisando a, a leitura do voto, o, o relator ele, ele menciona que o release utiliza termos que imputa culpa. Eu leio o um release novamente, que o release do Ministério Público faz é um release que relata os termos da denúncia. A denúncia ela deve conter o fato criminoso em todas as suas circunstâncias no termo do artigo 41 do Código do Processo Penal. Então, inevitavelmente a narrativa nesse termo é uma narrativa que menciona responsabilização criminal. É, não tem como escapar disso. E não me parece que no release tem algo além disso. É, o nobre relator disse que mencionou o artigo 15 da Resolução 58 do, do CNMP, onde diz que é para que o membro do Ministério Público tem que evitar manifestação é, que apresente uma, um, uma denúncia como se decisão fosse. Lendo aqui o, o release, o release é bem claro. Iniciar que as pessoas foram denunciadas, apresentação de denúncia. Portanto, qualquer infração ao artigo 5 que fala que é apresentar denúncia como a 15 quinto, que é apresentar denúncia como decisão fosse, ela já foi afastada. Aqui a notícia começa com denúncia. É o segundo ponto, o nobre relator diz que teve uma violação ao artigo 16, que menciona que não foi esclarecido se a decisão mencionada foi uma decisão eliminada, a decisão recorrida. O artigo 16, ele versa sobre decisão no caso o release é sobre denúncia. Então, essa violação é inaplicável para o caso concreto. É, no mais, o precedente mencionado, que é o precedente, é, não me parece aplicável, pois é um precedente que trata de uma coletiva de imprensa em outro contexto, e não um release institucional que seguiu as regras do Ministério Público. E não ficou claro para mim aqui qual ponto da. No release há um excesso de linguagem. É, já antecipando também o que eu ia dizer, né, antecipando, mudando a ordem, em relação ao hipotético vazamento, é importante a gente ter em mente que o release em questão, o que consta nele, é, a den é uma, são denúncias por crimes de lavagem de dinheiro e corrupção, num contexto de uma denúncia anterior, que já tenha sido oferecida pela Procuradoria Geral de Justiça, no caso contra o crime de organização criminosa. Consta o release no site do, da PGR, do, do processo que é, com, que é popularmente denominado como quadrilhão do PMDB, de 8 de nove de 2017, onde os fatos aqui abordados lá foram retratados também no mesmo contexto da, de, de divulgação pela internet. E mais: o colega advogado mencionou que houve uma a vazamento de colaboração premiada, quando a gente lê a denúncia do quadrilhão do PMDB, que é, que é referente aos fatos aqui abordados também, lá no, no release foi julgado, foi, foi juntado uma cópia da denúncia, onde tem transcrição igual, idêntica ao que foi feito na colaboração premiada. Então, se aqui houve, e aqui na verdade que não houve, uma divulgação de colaboração premiada... Na divulgação do release no PGR, pelos mesmos fatos aqui, pela PGR, em 2017, houve sim uma divulgação de termo de colaboração premiada. É, no mais, é, todos os membros do Ministério Público que foram ouvidos é, atestaram a impressão de que o release era absolutamente pertinente com a política do Ministério Público. Ninguém. Ninguém foi contra, apontou. Sequer no voto, agora, com a devida vênia, foi identificado em que consiste o excesso, para além do que seria a mera imputação de crime. E em relação aqui à a, a membra do Ministério Público, a doutora Gabriela, falar que a, a conduta dela não foi zelosa não me parece correto, no ponto em que, antes de divulgar o, o release, ela mandou. Para o setor específico do Ministério Público responsável pela divulgação e pela comunicação social. Então, falta dizê-lo por uma conduta que manda para o responsável técnico qual, se os termos estão adequados, não me parece ser uma punição adequada. E isso é o que se, esse argumento em relação a ela se estende também ao doutor Eduardo Del é, No mais, o último ponto que eu quero acertar, o, o doutor advogado mencionou. Que é uma certidão da sétima vara atestando que teve segredo de justiça no processo. Esse dado não é preciso. O que a certidão fala é que eu havia o sigilo nível 3 no processo. Mas isso foi esclarecido de maneira plenamente esgotada na instrução. O MPF não cadastrou os autos como sigilosos em razão de absoluta inexistência de circunstância fática e jurídica para assim proceder. Acontece que no preenchimento do, do, dos itens da distribuição, que começa com o item, localidade, rito processual, classe processual, nível de sigilo do processo, após a, a preenchimento do nível de sigilo, do, da classe processual onde é indicado o oferecimento de denúncia, o sistema classifica o processo como nível zero, mas posteriormente, quando, quando foi preenchido o item relacionado ao processo originário, o sistema cadastro, mudou o cadastro automaticamente para um nível sigilo 3, que é o um nível exclusivo do, do, dos funcionários do, do juízo. Essa alteração, como mencionado pelo relator, foi sem qualquer alerta ou aviso sonoro. É importante dizer que ela era absolutamente desconhecida... Da própria juíza. Não existe uma portaria informando isso, não existe os desenvolvedores do INPROC que não informavam isso, o corpo técnico do Ministério Público não sabia disso e a resolução que o INPROC também não menciona a distribuição automática. Por isso, o que nós temos aqui, caracterizar uma violação de sigilo em razão da violação da única regra, como fez o reclamante, que a única regra de sigilo foi a violação de sigilo nível 3, nós temos uma, um, um argumento com a devida venda, vazio, pois uma regra do sistema é próprio, ela funciona a serviço dos, dos usuários, a serviço do, do, do judiciário. Ela não funciona de maneira autônoma, valendo por si só. É uma, então, nesse caso aqui, nós temos um sigilo nível 3, atribuído sem a vontade das partes e sem uma decisão judicial para tal. É, assim que eu encerro, vai ter uma sustentação. É, nos termos de regimento, a gente dividiu a sustentação. E assim eu a minha sustentação agora, muito obrigado pela atenção e peço pelo arquivamento definitivo da causa. Obrigado. Obrigado, doutor Sérgio Quintão. Ah, doutor Ubiratan Cazeta, presidente da Associação Nacional dos Procuradores da República, na qualidade de amigo escura, com a palavra. Senhor presidente, senhores conselheiros, prometo ser rápido, não usar os dez minutos, serei o mais conciso possível e já peço antecipadamente desculpas. Se na minha concisão me tornar assertivo e, sendo assertivo, eventualmente causar alguma, alguma incompreensão no argumento. É, eu primeiro foco no, no ponto inicial. Tal como a Comissão de Processo Disciplinar de e como o relator apontou, não há caso de violação de sigilo na hipótese. O que se fez foi divulgar o release de uma denúncia é, e, na denúncia, transcrever a imputação. Ponto. não se divulgou a denúncia, não se divulgou o conteúdo de processos cautelares, não se divulgou nada disso. E partindo dessa premissa, eu faço uma, um desafio a todos nós que é o que eu tenho tentado fazer desde que comecei a trabalhar com esse caso, que façamos aqui uma degustação a cegas. Esqueçamos que estamos aqui diante de um caso rotulado lava-jato. Vamos deixar de lado quem são os 12 membros que estão sendo investigados. Vamos fazer aquilo que o doutor Daniel e o doutor Jaime de Oliveira fazem com frequência no exercício da magistratura. Esqueçamos a capa, o rótulo do processo e vejamos o que há de fato comprovado. É isso. O fato comprovado é, havia decisão judicial que tornasse o processo sigiloso. Além da, desse fato, o fato exigia que o processo fosse sigiloso, os critérios de sigilo em processo judicial são simples, proteção da vítima, ou proteção da utilidade do processo. Há nesses fatos, nas denúncias feitas, isso? Se não há, não há denúncia, não há quebra de sigilo. E se não há quebra de sigilo, a imputação há de ser feita a partir do que está provado nos autos. Passado desse lado, e aí o ponto que mais me preocupa, é nós estamos aqui numa análise retrospectiva sobre uma praxe, correta ou equivocada, que se implantou no Ministério Público Brasileiro, não no Ministério Público Federal. Uma prática que se implantou, inclusive aqui no CNMP, na divulgação de releases. Releases que são feitos pela área de comunicação, que é ela que conduz como se conversa com jornalistas. Há coisa mais difícil do que conversar com um leigo e dizer, por exemplo, que quando eu afirmo que o doutor Daniel Cárnio é incompetente para julgar um caso de recuperação judicial de Belo Horizonte? Evidente que ele é incompetente, já que a área de atribuição territorial da vara do doutor Daniel Cárnio Car... Daniel é São Paulo. Mas para um leigo dizer isso é quase impossível. Quando falamos em direito ao esquecimento, doutor Otávio, como é que discuto, discuto isso com um leigo num jornal? É direito à amnésia? É disso que nós estamos trabalhando. Como comunicar? E aqui eu tenho, com muita tranquilidade, dito desde o primeiro dia que assumi a NPR, nós erramos como sociedade quando limitamos a discussão das grandes causas brasileiras ao dilema mocinho, bandido, heróis, vilão. O doutor Aras fez uma entrevista nessa semana final de semana voltando a isso. Nós empobrecemos o discurso social quando fazemos. Mas isso não foi feito, não foi inventado pelos investigados nesse processo. Isso é uma praxe. E é uma praxe aqui do MPF, mas é, eu, em rápida pesquisa, traria exemplos de diversos ministérios públicos. E acho inclusive que traria da própria OAB quando se discute tribunal de ética, ou quando a OAB atua na crítica social, que é papel dela fazer também. Nós comunicamos mal. O problema é que agora, olhando para o passado, nós corremos o risco de dizer que Chico Buarque é misógino e machista, porque compôs com açúcar e um afeto. Nós podemos acusar Machado de Assis de ser pedófilo, porque descreveu um relacionamento entre Bentinho e Capitu, Capitu com 14 anos. E é isso que nós vamos fazer? É isso que nós, na condição de magistrados, e aqui me encaminho para encerrar, senhor presidente que é a condição mais difícil que me vejo quando saio dos meus cinco anos de advocacia, dos meus 26 anos de Ministério Público, e passo a olhar como decisor de um caso. O meu olhar continua a ser o olhar do imputador. É quase impossível para nós mudarmos a veste com essa facilidade toda. O Dr Jaime faz isso, a, meu conterrâneo, há a, a 15 anos. Dada a idade, o né, doutor Jaime, o Daniel Carne, mais ou menos ao mesmo, ao mesmo tempo, nós não fazemos e qual é o risco que corremos? E aqui encerro efetivamente. Corremos o risco, já que trouxe Dom Casmurro à baila, corremos o risco de fazer o mesmo que Bentinho fez com o Capitu, sem prova, sem defesa, e acusá-la por um fato do qual ela não viu. Esses colegas, quando autorizaram o um release, que não é função deles fazer, cometer um ato ilícito dessa monta, e o que essa casa faz? Quando os pune, não é os punir apenas, está punindo a todo o Ministério Público e transmitindo uma mensagem que será transponível a outros casos ou ficou presa ao rótulo do vinho que estamos trabalhando? É essa a preocupação da NPR. Transcende apenas, daí a condição de Amico escure, transcende 12 colegas, 11 do MPF e um do MP estadual, transcende o que nós queremos fazer. E aí eu já me antecipo. Sim, precisamos rediscutir política de comunicação social, doutora. Precisamos ordená-la. Precisamos dizer com todas as letras, para todos nós, algo que é dito há muito tempo, a denúncia não é uma condenação. Sociedade, quando nós apresentamos a denúncia, a denúncia não pode ser no condicional, todos nós sabemos. Não posso olhar para fora e falar no dia 19 de janeiro, parece que fazia sol no CNMP. Eu, como acusador, tenho que dizer, fazia sol no CNMP. Mas, ao comunicar, como é que eu faço isso? Então, agradeço a atenção dos senhores. Muito obrigado. Obrigado. Doutor Biratan Caseta, obrigado pela referência ao meu nome na entrevista que desta esta semana, onde procuro demonstrar a necessidade da institucionalização de tudo que é público, para que o seu destinatário tenha pleno conhecimento do que se faz com o seu dinheiro e em seu nome. Obrigado também pela sugestão da SECOM. Quero dizer a Vossa Excelência que a SECOM, é, como Vossa Excelência sabe, nas unidades estaduais tem vida própria. Cada uma faz o que quer. E na minha luta, há três anos e dois meses, pela unidade do Ministério Público, eu tenho procurado, na forma republicana que ostentamos nos nossos títulos funcionais, procuradores da República, Exatamente estabelecer um sistema de responsabilização em que o, não somente o jornalista ou o, o órgão de interno da instituição seja responsável pelo que publica, como também o colega que autoriza a respectiva publicação. E em razão dessa ausência, ainda hoje, da unidade das SECONS. É que, assim como outros órgãos, como a STIC, e dentre tantos do Ministério Público Federal, nós temos que unificar também a SECOM. Mas não é unificar para fazer controle de mídia social, é unificar para que haja responsáveis pelas eventuais excessos de linguagem quando são cometidos. Não é demais lembrar, só para o conhecimento dos senhores conselheiros, que no episódio envolvendo a Operação Grenfield, é, houve uma nota aqui do Distrito Federal contra o Procurador-Geral. Quer dizer, o Procurador-Geral impediu uma, uma, uma ONG internacional de receber 2,3 bilhões sem nenhuma razão. E a segunda a Procuradoria da República do Distrito Federal, autorizado por três colegas botou a nota contra o PGR. Então, sabe, sabe, colegas, sabe o que é isso? É uma instituição que foi fraturada nos últimos 20 anos. É uma instituição contra majoritária que passou a depender de voto para que se formem listas é uma instituição que os delegatários do PGR agem como se não devessem satisfação a ninguém, nem aos órgãos superiores da casa. E é por conta de tudo isso que eu dou as entrevistas que dou, explicando cientificamente, academicamente, as razões da minha conduta como chefe dessa instituição e ainda mereço ataques de alguns colegas evidentemente que o tempo é o senhor da razão e o tempo se encarrega de mostrar quem tinha ou ainda que distantemente poderia ter razão e a cada dia que passa um evento como este revela mais que nunca a necessidade da unidade do Ministério Público a necessidade do Ministério Público saber que tem que é uma instituição contra majoritária não é feita para tratar de assuntos dessa natureza, tamanha gravidade como se fosse uma imprensa privada, que, como nós sabemos, não se submete à imprensa privada, escrita ao menos, já que não é uma concessão nem uma permissão do serviço público, não se submete a controle, a não ser o controle do interesse econômico dos seus gestores, e fazem campanha contra quem quer que seja a favor e contra, e daí porque isso tudo só reafirma, no meu sentimento, nesse momento... Porque é o nosso caminho é manter a unidade do Ministério Público, mormente para identificar as responsabilidades de membros, de servidores, inclusive de jornalistas. Porque, como essas unidades são autônomas, essas, esses releases saem exatamente da mão de colegas. E há colegas que brigam também. Nós temos conhecimento a colegas procuradores-chefes, que não concordam e terminam se inimizando, eu vou falar desta forma, inimizando, como eu ouvi de algum colega, com outros porque queriam uma nota mais agressiva, mais ofensiva. Então, como chefe do Ministério Público da União, eu já antecipo a, a este egrégio colegiado que recebo a sugestão do eminente relator com muita satisfação, porque é preciso voltarmos às origens da nossa instituição. Nossa instituição é contra majoritária e por isso só deve satisfação à Constituição e às leis do país. Peço vênia por este esta esta fala rápida, mas é que eu lembro ainda do, do, do então colega Eugênio Patelli, procurador regional da República aqui na primeira região, e lá naquela época já havia uma, já havia uma resolução de 2003 que dizia que os procuradores-chefes eram eleitos por seus pares. Imagine Vossa Excelência, que foi meu colega, o doutor Fábio Medina também, colegas eleitos por seus pares viram mais iguais que outros pares iguais. É um verdadeiro nonsense, não é? Precisamos também rever esta portaria em breve. Em breve vamos rever essa portaria de eleições internas para acabar com esse tipo de situação em que é fácil responsabilizar o jornalista que está no órgão de comunicação, mas é muito difícil responsabilizar os membros que se valem de métodos, muitas vezes espúrios, outras tantas imorais, para atender aos seus caprichos pessoais. Peço vênia para dizer que o Dr. Edmar Jorge de Almeida, subprocurador-geral da Justiça Militar, está aqui presente no auditório, vem nos visitar e nos honra muito com a sua presença. É, devolvo a palavra agora ao senhor, ao eminente a, relator, Ariel Fabiano, para as manifestações que Vossa Excelência entender necessárias. Obrigado, presidente. Eu vou tentar ser muito rápido aqui, até porque o meu voto já disse muito. Mas, antes, parabenizar tanto o doutor Fábio Medina, Osório, como o doutor Eugênio Pastelli, como o doutor Sérgio Quintão e o doutor Biratan Caseta pelas tentações orais aqui. né argumentos que eu concordo, outros argumentos eu discordo, mas faz, fazem parte do legítimo direito de sustentar oralmente em defesa de seus clientes. Nós temos aqui dois ex-membros do Ministério Público, né? grandes advogados hoje, já fizeram parte dessa instituição, o doutor Fábio Medina e o doutor Eugênio Parcel, e com certeza contribui junto com o doutor Sérgio Quintão e o presidente da NPR para a elucidação desses fatos. E sendo muito rápido, com relação à questão da colaboração premiada e a lei que fala que tem que ficar sigiloso, aqui eu não vislumbro violação do sigilo, porque eu não, em nenhum momento foi trazido conteúdo, trazido conteúdo da, da colaboração premiada, mas tão somente a citação. De que havia ali, a partir das colaborações premiadas de executivos da empresa, salvo engano, Andrade Gutierrez, foi identificado essa possível recebimento, digamos assim, de valores indevidos. Então, afasto, na minha opinião, esse argumento, mas deixo o colegiado. Com relação à opinião da comissão. A opinião da comissão. A comissão se debruçou sobre a questão da violação de sigilo e essa foi a orientação que eu dei à comissão. E, de fato, a orientação de sigilo, ela afastou, e até porque eu afastei também, e foi com a improcedência com relação a essa imputação. O que, logicamente, não exime o, o conselheiro relator, até porque é bom ficar claro que aqui não há uma comissão formalmente prevista em regimento. A condução instrutória é só. Só e somente do conselheiro relator, que nós delegamos, são atos instrutórios, o que é diferente da nossa lei complementar, que tem, senhor presidente, uma, uma formação de uma comissão formal, digamos assim. Aqui eu deleguei atos instrutórios, logicamente que, pelo brilhantismo, pela experiência dos membros da comissão, eu ouvi o. o a opinião deles do relatório tanto que estou acolhendo essa parte, mas isso não me impede de fazer uma análise apurada de todos os fatos. O que nós estamos analisando aqui na minha opinião não é só a violação do sigilo, é o release que causou toda esse questionamento. E o release, para mim, ele contém ele contém excessos que justificam a aplicação de uma pena de censura, tanto que eu tô indo tanto pela aplicação da pena de censura como com relação a essa questão da comunicação institucional. E, e, e é trazido aqui, ó, dentro do, da portaria, fala é, de trechos de falta de zelo, no ambiente, até, tudo bem, faz com a relação com a, com a questão da violação também, mas fala aqui, ó, mostra se ia muito mais razoável que os processados tivessem maior prudência e zelo na divulgação de notícias oriundas de processos judiciais, já que o fizeram a menos de 24 horas do instante do peticionamento judicial, antes, portanto, de qualquer primeiro despacho de judicial. E eu falo isso, inclusive no voto, que o momento não foi oportuno, poderia não ter trazido essa questão da. da ter esperado alguns dias, não ter causado toda essa confusão. E também aqui, ó, agindo assim, os processados com unidade de desígnios conduziram-se sem o zelo necessário, direcionando-se com consciência e plena vontade no sentido de divulgar rapidamente o trabalho atinente às conclusões das investigações e correspondente oferecimento desordiais acusatórias que nem ao menos haviam sido recebidas naquele momento. E aqui eu faço questão também para fazer uma breve leitura de alguns trechos de que eu acho que são extremamente, fazem um juízo de valor muito forte que devem ser evitados na comunicação institucional. E eu louvo o nosso presidente por já ter também recebido essa, essa, essa sugestão, digamos assim, já que o Conselho Nacional do Ministério Público não, não tem atribuição sobre aço do Procurador-Geral da República. De buscar unificar para evitar esse tipo de situação. Aqui é uma linguagem muito direta. Ó. Em Propinas, o grupo de Jucas teria recebido ao menos o valor X, enquanto o de Edson Lobão chegou a receber. Chegou a receber, impõe, uma, a meu ver, um significado de que, de fato, a pessoa recebeu. Eu não estou fazendo o juiz de valor se recebeu não. Isso tem que ser provado na ação judicial. E vem aqui outro trecho. Após revelado o esquema de corrupção envolvendo os diretores da eletronuclear, a força-tarefa da Lava Jato identificou outra parcela da organização criminosa responsável pela prática de corrupção, fraude a licitações e lavagem de dinheiro na construção da usina de Angra 3. Para mim também há uma antecipação de culpa aqui. E um trecho que foi trazido aqui da denúncia que acredito que nos próximos nas próximas comunicações tem que se ter muito cuidado com o que é trazido da denúncia no corpo das publicações. Aqui, entre aspas, tal indicação do cargo se deu, portanto, em razão de sua atuação para beneficiar o grupo criminoso formado por caciques do PMDB, dentre eles, Edson Lobão e Roberto Juca, que receberam. Então, assim, é uma linguagem muito direta, que, a meu ver, descumpre os elementos da recomendação 58. Mas é minha opinião, eu submeto ao colegiado. E o fato de essa ser a política de comunicação do. Social do Ministério Público, não exime de o Conselho Nacional, ao ter um caso concreto submetido à sua apreciação, se debruçar sobre esse caso concreto. Não é porque houve é, outros casos que a gente não possa se debruçar sobre esse caso. Tem que corrigir uma prática, a meu ver, com a aplicação da penalidade de censura e com encaminhamento ao PGR para que se faça a unificação e a devida identificação de quem elaborou e autorizou a divulgação disso. E, enfim, são esses os principais argumentos que eu trago aqui de, de refutar as, as, as observações dos outros advogados, e eu devolvo a palavra para o presidente, me colocando à disposição para qualquer tipo de esclarecimento no decorrer dos debates. Obrigado, presidente. Obrigado, conselheiro André Fabiano. A palavra está aberta para os debates. Presidente. Conselheiro Antônio Aguilho. Presidente. Quanto o relator falava, os eminentes advogados também eu vinha tomando algumas anotações e fazendo reflexões em torno desse assunto, que é um assunto muitíssimo relevante para o Ministério Público Federal. E aqui eu, dentro desse meu processo de reflexão, eu lembrei de Hannah Arendt, judia, teve os pais assassinados pelos nazistas. Fugiu dos nazis, fugiu pela França, passou pela Espanha, Portugal, até chegar em Nova York. Então, nós podemos dizer que Hannah Arendt é uma pessoa que viveu a quintessência do medo. Por que, que eu digo isso? Porque ela tem uma expressão, presidente, ela diz: onde há medo, não há liberdade. Por que, que eu digo isso? Eu digo isso porque a pena de demissão, por conta de um exercício funcional, por conta de um ato público, de um ato da administração para o servidor público, ele se caracteriza como a quinta essência do medo. Então estamos tratando aqui de uma situação de medo. Essas pessoas, o que fizeram? Entregaram as denúncias para o setor de comunicação oficial do Ministério Público Federal que produziu um ato oficial, que é o release. Nós estamos tratando de atos oficiais. E não foi um ato oficial que fugiu dos padrões do Ministério Público Federal, porque esse era o padrão, este de alguma forma ainda é o padrão do Ministério Público Federal, e isso ficou muito claro aqui, o relator deixou muito claro, que é uma prática do Ministério Público Federal, então já até se fala aqui em se dar um passo adiante e corrigir essa prática do Ministério Público Federal. E não é só uma prática, é uma regulamentação. O relator falou muito bem que no manual de redação é estimulado que se divulgue o teor das denúncias criminais. E o que foi divulgado foi o teor de uma denúncia criminal. A assessoria de comunicação em nenhum momento teve acesso a processo cautelar ou processo investigatório de qualquer forma. O que a assessoria de comunicação teve acesso, presidente, foi a denúncia criminal. Uma denúncia criminal que foi protocolada na Justiça Federal, foi protocolada sem sigilo desculpa foi protocolada sem o pedido, sem o impulsionamento do, do sigilo, mas o sistema acabou que colocou. Esse seguir. E aqui eu, eu, eu chamo a atenção para uma fala do presidente da NPR, eu até anotei a fala do presidente que eu achei interessante. Ele diz: precisamos discutir política de comunicação social do Ministério Público Federal, doutor Aras. Exatamente dessa forma. Então, eu tenho a impressão que, que estamos precisando é exatamente discutir a política de comunicação do Ministério Público Federal para que possamos tomar uma decisão. Se as pessoas investigadas e processadas, elas têm que estar no alvo da notícia ou no centro da notícia? Essa é a grande questão. Onde é que a pessoa vai estar? No alvo da notícia ou no centro da notícia? Esse debate não foi feito. A gente precisa fazer esse debate. A gente precisa fazer esse debate abertamente dentro da nossa instituição, sem preconceitos, sem restrições, com coragem, para que se encontre a melhor solução. E isso, presidente, isso não é em favor propriamente ou apenas do investigado. Isso é em proteção dos próprios procuradores. Porque sem uma delimitação, sem a gente criar uma trilha de como deve ser a comunicação, o que é que se pode, qual a linguagem que pode e que não pode, as pessoas ficam numa situação de vulnerabilidade muito forte. Então, essa discussão é algo que se faz é, com uma vantagem de ordem dupla, a vantagem na proteção. Das pessoas que são investigadas, a vantagem de trazer algum grau de segurança para é, os membros do Ministério Público, que vão ter um, um referencial de como deve se tratar a questão é, de comunicação oficial, institucional, a respeito de denúncias criminais que, por natureza, são públicas. E aqui eu, eu faço questão de falar que é comunicação de denúncias criminais para chamar a atenção para um detalhe. Aqui não estamos julgando pessoas por conta de atos volitivos é, é, paralelos à atuação institucional. Não estamos julgando pessoas porque foram para as redes sociais. Não estamos julgando pessoas por conta de um voluntarismo em entrevista. Não estamos julgando pessoas porque entregaram um documento para um vizinho ou entregaram um documento para, é, é, para a imprensa privada. Não estamos julgando pessoas porque entregaram uma denúncia. Para o setor oficial de comunicação social do Ministério Público Federal. Ou seja, estamos julgando as pessoas por conta de um ato da administração. Porque esse release baseado na denúncia criminal é um ato da administração. Isso não é um ato privado. E essa prática? É uma prática do Ministério Público Federal? E. Quando surge um processo dessa natureza, um processo punitivo, isso é um processo que põe medo, não nos 12 que estão aqui sendo processados, isso é um processo que põe medo em todos, em todos que, amparados nessa prática e nesse normativo, agem dessa forma, dentro de uma ideia de segurança, porque estão trabalhando dentro das rotinas da instituição. Então, eu acho que esse passo que é, o relator. É, dar no sentido de fazer essa correção, fazer esse ajuste, fazer essa mesa de debate, fazer essa discussão daqui para frente. Isso é um passo importante no sentido de se assegurar, é, de se assegurar um, um grau mínimo é, padronizado de atuação no setor de divulgação da nossa instituição. Eu acho que de todas as instituições isso tem que ser discutido. Mas, como eu disse a Vossa Excelência, e talvez eu, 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 me, eu até me alongue um pouco aqui na, nessa fase de debate, mas isso vai ter a vantagem de me reduzir no voto. Meu voto tem 70 páginas. E, e eu antecipando aqui no debate, eu consigo fazer um voto muito rápido mais adiante e acaba havendo uma, uma compensação. Eu anotei, presidente, algumas falas do relator que me chamaram muita atenção. Um, ele diz: o, isso foi o relator que falou no voto, o caráter público das investigações não se transfere automaticamente para o processo de julgamento. Eu concordo com o relator. O que é sigiloso, o que está com a marca do segredo, é a investigação. A acusação, ela em princípio é pública. O processo de julgamento e a acusação é a primeira etapa de um processo de julgamento, porque é onde há a imputação e permite a refutação e depois o ato de julgar. É um processo em princípio público. Mas o juiz, por razões de defesa da intimidade, pode tornar esse processo restrito. Pode tornar esse processo sigiloso. E aqui no caso, o juiz não tornou esse processo sigiloso. No dia que houvesse entrega desse material ao setor de comunicação do Ministério Federal, não havia decisão judicial. O que é que havia? O procurador quando foi protocolar, lá no protocolo, o sistema, por uma medida instrumental não judicial, isso não é decisão judicial, o sistema permite que o autor ele escolha, é, numa fase preliminar o tipo de visibilidade que o sistema pode dar, que vai desde o aberto ao totalmente fechado. Isso é uma espécie de pré-sigilo por decisão do autor. Porque quem protocola é o autor. Então, ele coloca por conta própria uma espécie de pré-sigilo até que o juiz decida. E quando é que o autor coloca o pré-sigilo? Quando ele pede o sigilo judicial. Então, ele vai pedir o sigilo judicial. Se ele pede o juiz de sigilo judicial, ele tem a opção de, lá no sistema, manter isso no sigilo até que o juiz decida. Como era que a gente fazia antes do processo eletrônico? Era uma coisa simplória, mas eficiente. A gente levava para o juiz, eu fiz muito isso, levava para o juiz a petição e os documentos dentro de do um envelope lacrado, entregava ao juiz. Aquele envelope lacrado, aquilo não significava sigilo judicial. E o que a gente faz hoje, presidente, dentro do sistema eletrônico, de uma forma eletrônica, é mais ou menos levar o envelope lacrado para que o juiz decida se tem sigilo ou não, quando se pede sigilo. E nesse caso, nem pedido de sigilo houve. E eu cito aqui uma decisão do Supremo Tribunal Federal, na petição 6631, que ele diz o seguinte: a publicidade dos atos processuais, garantida no artigo 560 da Constituição Federal, Constitui verdadeiro instrumento democrático de controle da função jurisdicional? Razão pela qual a sua mitigação, embora autorizada de forma expressa pelo poder constituinte originário, deve receber o tratamento peculiar às restrições a qualquer direito fundamental, como a efetiva demonstração da sua necessidade e a maior brevidade possível de intervenção. O ministro Celso de Mello. No inquérito 2881, ele diz o seguinte: não custa rememorar, neste ponto, que os estatutos do poder, numa república fundada em bases democráticas, não podem privilegiar o mistério. A Assembleia Nacional Constituinte, em momento de feliz inspiração, repudiou o compromisso do Estado com o mistério e com o sigilo. Mais adiante, diz o ministro. Deste modo, não vejo como acolher o pedido, ora formulado pela parte querelante para que este inquérito tramite em segredo de justiça, pois inexiste expectativa de privacidade naquelas situações em que o objeto do litígio penal, amplamente divulgado, tanto em edições jornalísticas quanto em publicações veiculadas na internet, não foi exposto de modo público e ostensivo. Então, essa é a primeira observação que eu faço em cima da observação do relator que ele fez no seu voto. E mais uma observação feita pelo relator que eu anotei. Diz o relator, é prática dos MPs como todo, em especial do MPF, divulgar oficialmente as acusações públicas, independente de os procedimentos investigatórios antecedentes terem a cobertura de sigilo. Diz o eminente relator que isso é uma prática. E não apenas é uma prática. Isso está no manual de redação do Ministério Público Federal, no item 1.2.1, quando diz o que se divulga. Então, ele coloca a relação, dizendo: com base nas diretrizes e nos princípios estabelecidos pela política de comunicação social, o MPF deve divulgar sua atuação nos casos de denúncias e ações penais. Então isso está lá no manual de redação do Ministério Público Federal que as denúncias criminais elas devem ser divulgadas quando há interesse social. Então o que essas pessoas fizeram foi seguir o que está regulamentado pelo Ministério Público Federal e não apenas o que está regulamentado, mas também o que é da prática do Ministério Público Federal. E disse o, o relator agora voltando para a questão do sigilo: a alteração automática do sigilo no nível, no sistema, no nível 0 para o 3. O relator disse que houve uma alteração automática. E eu chamo a atenção aqui a uma questão que é interessante. Ação penal no EPROC, o nível de sigilo é 1. Um. O, o, o que é o nível de sigilo 1? Um? É o nível de sigilo para terceiros, mas não é sigilo para os denunciados, por isso que é um. O nível de sigilo 3 é sigilo, inclusive, para o denunciado, inclusive para o Ministério Público. Então, jamais o Ministério Público poderia ter incluído o nível de sigilo 3 para uma ação penal, porque é absolutamente incompatível com a ação penal nível de sigilo 3, porque o réu precisa saber que ele está sendo denunciado e processado, o réu precisa se defender, e com o nível de sigilo 3, o réu não vai ver, não vai saber do que está sendo acusado, e se criaria aqui uma espécie de processo é, do estilo kafniano. Um processo em que o réu não sabe o que se defende. É um processo em que o réu não sabe onde está. Um processo em que o réu não sabe o que fazer em relação a ele, porque está fechado para ele próprio. Então, essa ideia de que houve a registro de sigilo, número 3 numa denúncia, ela não existe. Ela é contra a própria lógica de qualquer ideia de defesa. E aqui falo, nós temos advogados, é contra a própria lógica, contra qualquer ideia de defesa. Você... Retirar do réu a possibilidade de saber de que ele está sendo acusado. E repito, o sigilo que o autor registra no sistema é uma espécie de pré-sigilo instrumental para que o juiz decida a respeito de um pedido de sigilo, que no caso não houve. Eu li as duas denúncias. Não tem pedido de decretação de sigilo nessas duas denúncias. Nem o Ministério Público pediu e muito menos o juiz decidiu, a não ser lá no dia 16 de março seis dias após a produção desse release. Vou para o ponto 4, que eu anotei aqui, da observação do excelentíssimo relator, doutor Anjo Fabiano. Os fatos foram narrados anteriormente no site da PGR. Então, o relator diz, olha, não há segredo, porque os fatos foram relatados no site da PGR. E, efetivamente, foram. Em 2017, isso está nos autos, Folha 430 431, a Procuradoria-Geral da República ela noticiou esses fatos. E mais do que é isso, a Procuradoria Geral da República, no release, ela disponibilizou a denúncia. E lá na denúncia, eu consigo anotar aqui a seguinte passagem da denúncia divulgada lá no site. Além disso, relatos de colaboradores Andrade Gutierrez, conjugados com investigação elevada a efeito no inquérito número 475, revelaram outro esquema de pagamento de propina a senadores do PMDB. Desta vez envolvendo as obras civis da usina Angra 3, que haviam sido licitadas na década de 80 e foram retomadas em 2009. Continua a denúncia que foi publicada. Segundo os colaboradores Rogério Nora, Clóvis Renato, Flávio Gomes, diretores lá da peça de Andrade Gutierrez, Flávio Davi, entre os anos de 2008 e 2003, Romero Jucá e Edson Lobão solicitaram vantagens indevidas. Percentuais sobre os contratos de retomada das obras civis da usina Angra 3, em razão da função de senador exercida por ambos, e também em função de ministro de Minas e Energia exercida por Edson Lobão no período. Então, quebra-se de sigilo, o que, o que significa quebra de sigilo? Quebra de sigilo é a revelação de um fato que não é de conhecimento. Esse fato é um fato que já era de conhecimento desde 2017, porque ele estava divulgado. E estava divulgado segundo os padrões do Ministério Público Federal acerca de divulgação de denúncia. Não está errado a divulgação de 2017, porque a divulgação de 2017 foi baseada nas normas, foi baseada nas práticas, e a divulgação de 2019 também baseada nas regras, nas normas, baseada nas práticas, mas em cima de algo que já tinha sido divulgado antes. Mas à frente o relator fala de ausência de prejuízo ao processo. Diz que a portaria não aponta prejuízo ou comprometimento à justiça, e de fato, concordo, não há essa indicação desse prejuízo. Fala que a instrução não mostra o comprometimento da dignidade da justiça. E o relator está cobertado de razão. Essa história do comprometimento, ela não está prevista na portaria, não está prevista na instrução, não está prevista lá no relatório da comissão. Isso não está em lugar nenhum. E a gente tem que ter um cuidado, porque a lei complementar 75, ela trata de duas hipóteses de quebra de sigilo. Para cada uma dessas hipóteses, uma pena é diferente. Lá no artigo 40, ela diz que cabe, 240, ela diz que cabe pena de demissão quando a revelação de caráter de assunto de caráter sigiloso que conhecem em razão do cargo da função e complementa. E aqui é aqui a diferencial comprometendo a dignidade de suas funções ou da justiça. E esse comprometendo a dignidade de suas funções ou da justiça não está na portaria, não está na instrução, não está no relatório da comissão, não está em lugar nenhum. Não tem um, um, um fato. Isso não é uma palavra mágica que eu chego e digo comprometeu a dignidade é suficiente. Eu, eu preciso mostrar onde é que está o comprometimento. O verbo comprometer é um verbo de resultado. Não é um verbo de ação, comprometer é um verbo de resultado. Eu preciso mostrar um resultado. Comprometer o quê? Onde é, onde é que está o comprometimento? Isso não está em lugar nenhum. Então eu, eu tenho muita dificuldade, ainda que eu admitisse uma quebra de sigilo que eu não admito, eu teria muita dificuldade em dizer que essa quebra de sigilo comprometeu alguma coisa, porque essa alguma coisa que foi comprometida, ela não foi mostrada em nenhum momento no processo. E aí cairia na outra hipótese, se fosse questão de quebra de sigilo. Eu acho que não é, que é do artigo 236 da Lei Orgânica do Ministério Público da União, quando diz que o membro do Ministério Público da União, em, em respeito, aqui não é com comprometimento, em respeito à dignidade das funções da justiça, deve guardar segredo sobre assunto de caráter sigiloso que conhecem em razão do cargo da função. Então veja a diferença. Quando a quebra do sigilo é em desrespeito ao dever de manter sigilo, penalidade. Previsto em lei, censura. Quando a quebra de sigilo compromete a dignidade do Ministério Público, das funções ou da justiça, aí é que vem a pena de demissão. Então, no máximo, eu chegaria com muito esforço, mas eu não consigo chegar na questão do afetar o respeito do dever de manter sigilo jamais o comprometimento. E eu, por, e eu faço aqui uma observação que é importante, para afastar esse comprometimento. Essa denúncia foi protocolada no dia 9, foi para um release no dia 10. No dia 18, oito dias depois, a justiça afastou o sigilo. O sigilo foi totalmente afastado, esse processo é aberto. Como é que comprometeu a dignidade da justiça se a própria justiça retirou o sigilo? Então, comprometia num determinado momento e, a partir de então, não compromete mais. Os fatos denunciados, mais um ponto para não dizer que, que não tem comprometimento. Os fatos desse release não, não foram fatos que foram trazidos ao público, foram inaugurados ao conhecimento público com esse release. Como eu já disse aqui, esses fatos já haviam sido divulgados desde o ano 2017, numa própria denúncia do Ministério Público Federal, publicada no site é, da Procuradoria. Geral da República. Então esses fatores eles são muito importantes. Não, não há indicação desse comprometimento. E os elementos me dizem que não teria como haver a indicação desse comprometimento, porque a própria juíza levantou o sigilo, porque o próprio Ministério Público Federal já havia divulgado esses fatos. E eu faço questão aqui de acrescer um precedente desse Conselho, que eu acho interessante para esse caso, porque ele se encaixa perfeitamente. Esse precedente é na reclamação disciplinar 100761-2018-34. O relator foi o conselheiro Walter Schuenck. O que é que diz esse precedente? Então eu, eu, eu vou tentar enxugar aqui e ir para as partes principais, quando eu tenho. Diz o relator, e isso aqui foi aprovado nesse Conselho Nacional do Ministério Público. A Constituição da República estabelece que a publicidade do julgamento do Poder Judiciário é pressuposto, inafastável da sua validade, de modo que o sigilo somente será empregado para preservar a intimidade ou interesse social. Isso é a decisão do CNMP. A ausência de manifestação expressa da autoridade judiciária em relação ao segredo de justiça, e é o caso. Quando do recebimento da denúncia, na hipótese, não convalida o sigilo, pois o disposto no artigo 28, parágrafo 2, da resolução CNJ 185, não pode ser utilizado como justificativa para se manter em segredo processos cuja publicidade se impõe. A ocorrência de um delito, continua, doutor Schwenkner, conforme a situação, pode gerar eventual exposição da intimidade ou da vida privada do acusado. Isso é fato. Tal fato isoladamente considerado, contudo, não pode servir de supedâneo para segredo de justiça. E sigo no voto do relator. Denota-se, do teor das normas transcritas, que o direito à informação, com seus limites constitucionalmente impostos, deve respeitar a intimidade, a vida privada e o interesse público. Quando não couber nenhuma dessas exceções, portanto, vale a regra geral da publicidade dos autos. Sem embargo, o magistrado pode decretar, foi o que eu disse, a depender do caso e, excepcionalmente, o segredo de justiça, sem, no entanto, violar o direito à informação. Imperioso esclarecer, diz o doutor Schwenkner, pois, se o, se o feito efetivamente se encaixa em algum dos casos legais que autoriza a decretação de segredo de justiça, pois as regras procedimentais do PJE não estão acima das normas constitucionais e infraconstitucionais, que com efeito fundamentam e autorizam a restrição ao princípio da publicidade do processo. Aqui tinha ocorrido a mesma coisa. O PJE tinha colocado um sigilo sem ter uma decisão judicial, e o CNMP disse que para ter sigilo tem que ter decisão judicial, porque não existe é, sigilo decretado por máquina, sigilo é decretado por juiz. Em decisão fundamentada, em decisão expressa. O sigilo é judicial, o sigilo não é maquinal. Não existe esse sigilo de computador. Que vale dentro de uma ideia de processo judicial. O sigilo que o autor registra no computador, e o autor que registra no computador, é apenas uma proteção até o processo chegar no juiz e o juiz decidir se tem ou não sigilo. Então, concordo com o relator, concordo com o precedente do CNMP, que nesse caso não tem sigilo. E segue o doutor Schwenkner, diante do exposto a partir do cotejo dos fatos relatados pelo reclamante, com as ponderações carreadas pelos reclamados. E respectivo documento juntado, conclui o Corregedor Nacional do Ministério Público que a ação penal número tal nunca esteve sob segredo de justiça, por manifesta vontade do juiz do processo, que não decretou o respectivo sigilo quando o recebimento da denúncia. Segue o Dr. De acordo com o órgão correcional, com o recebimento da peça acusatória, a ação penal passou a ser pública, de modo que o sigilo, por ser excepcional, deveria ter sido decretado pelo Poder Judiciário de forma fundamentada o que não aconteceu no caso concreto diz mais o relator ora crimes contra a administração pública como o caso não podem ser a priori considerados de puro interesse individual ainda que cometido por pessoas influentes ou de poder ou de proteção nacional muito pelo contrário pois a moralidade administrativa é bem jurídico ligado ao interesse da coletividade Razão pela qual a publicidade se impõe, em detrimento de eventual mancha à honra ou à imagem do agente. Então, fiz questão de registrar a decisão do CNMP e do voto do Dr. Schwenkner, porque ele se encaixa perfeitamente nessa história. Então, eu concordo plenamente com o relator que não há quebra de sigilo. Mas o relator traz uma, uma outra coisa interessante que é uma aí já é uma parte que ele julga procedente e condena dois procuradores por excesso de linguagem e indevida antecipação de culpa nos releases onde é, onde é a minha dificuldade em relação a isso a minha dificuldade porque isso não foi imputado na portaria o pad ele tem um norte ele tem uma referência a referência é a portaria não você pode dizer não mas o release estava lá na portaria não é isso. Ele não foi imputado na portaria. Ele não foi imputado na portaria. Os processados não se defenderam desse assunto, porque não estava na portaria. O pessoal da comissão que fez a instrução não tocou um milímetro nesse assunto, porque não estava na portaria. Nas alegações, ninguém tocou nesse assunto. O relatório da comissão não tocou nesse assunto. Então, esse é um não assunto para o padre, com devido respeito, ao eminente relator. Essa questão de excesso de linguagem. É uma questão relevante, sim, precisamos discutir. Eu acho que precisamos discutir daqui para frente, mas isso não estava na portaria. E eu vou ler a parte da portaria em que fala, fala da falta de zelo. Diz a portaria: assim agindo, os processados em unidades de desínios conduziram-se sem o zelo necessário. Por quê? Direcionando-se, com consciência e vontade plena no sentido de divulgar rapidamente o trabalho atinente à conclusão das investigações. Então, quando o corregedor fala em falta de zelo, não é falta de zelo por conta de excesso de linguagem ou por indevida antecipação de culpa. O relator fala em falta de zelo em razão da pressa em divulgar. O relator não. A portaria fala em falta de zelo em relação à pressa. Em divulgar e não por conta de linguagem, com devido respeito, e é aí onde eu divijo de Vossa Excelência, é o único ponto que eu divijo, é nesse ponto. E eu divijo, é, conselheiro Fabiano, eu divijo disso, é, não necessariamente pelo mérito, porque eu acho que isso é uma questão que a gente tem que ter preocupação, essa questão de linguagem de culpa. É porque não está na portaria. Não está na portaria, não esteve na defesa, não esteve na instrução, não esteve na alegação final, não esteve no, no relatório da comissão. Esse assunto chegou agora. Aí eu chamo atenção para uma outra coisa que está lá no artigo 10 do Código de Processo Civil, que é o princípio da não surpresa. Quem é processualista aqui sabe que isso está lá. Diz o artigo 10 que o juiz não pode decidir em grau algum de jurisdição com base em fundamento a respeito do qual não se tenha dado as partes a oportunidade de se manifestar. Ainda que se trate de matéria sobre a qual deve decidir de ofício. Ainda tem a questão da não surpresa. Em cima desse assunto. Então, essas são as minhas dificuldades em acompanhá-lo nessa parte, em todas as outras pela absorção mas não acompanho nessa parte. E acompanho Vossa Excelência no encaminhamento à Procuradoria-Geral da República para que a gente faça um debate amplo, para que se sente à mesa sem preconceitos. Sem preconcepções, sem restrições de inclusão de assuntos e de convicções e de pensamentos, para que a gente encontre efetivamente a melhor solução na divulgação institucional do Ministério Público Federal, não apenas como modelo de respeito e de cuidado com a imagem das pessoas, mas principalmente como um fator de segurança um fator de estabilidade para os próprios membros. Do Ministério Público Federal. Então, eu, eu, eu já, já digo aqui que eu tenho uma preocupação é, com esses pontos, e quando chegar a minha vez de votar, prometo que serei breve, porque já, já consegui falar alguma, muita coisa aqui é, nesse ponto, mas tenho essas preocupações e trago a reflexão de Vossa Excelência. Obrigado, conselheiro Antônio Adílio. Com a palavra aberta, podemos votar? Então, vou chamar. Pois não. Não obstante aqui o, o entendimento até do doutor Otávio de que já podemos votar, mas é, eu acho que seria importante sim uh, nós debatermos aqui ligeiramente, ainda que assim, porque nós temos dois posicionamentos aqui. Né? Tem um o posicionamento do, do relator, vai no sentido, no sentido de uma, de uma condenação por um, um fato, uso de linguagem inadequada, né, de, de uma publicidade feita é, com excesso sem o devido zelo, né, e temos uma uma posição também de que a, a de não ter havido qualquer infração e a, nenhuma das duas também bate com a portaria de inauguração do processo administrativo disciplinar. Então nós temos três posições, vamos dizer assim, a da portaria inaugural, que foi referendada aqui por este plenário, e as duas que foram trazidas aqui, uma pelo eminente relator, outra, outra também pelo eminente conselheiro Antônio Edilho, que é, divergiu em relação às duas, a portaria e a, ao voto do, do relator. E, a, a, senhor presidente, eu, particularmente, senhores conselheiros, é, eu acompanhei todo esse esse processo. Ele é, surgiu como uma representação é, feita pelos representantes aqui quando da, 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 na época em que eu era o corregedor nacional e eu participei da, da instrução. E tive posso posso dizer eu tive assim é, muito cuidado com tudo isso porque não se trata de um fato banal, nem é um fato banal e nem as possíveis consequências né, da, daquilo seriam banais, já que a, a portaria que foi é, lavrada por mim, foi referendada aqui por este, este plenário, ela é, é, apontou para a possibilidade de demissão de 11 procuradores da República e não me lembro se. Uma, uma censura ou foi uma suspensão para uma promotora de justiça, que também integrava a Força-Tarefa Lava Jato. E eu, eu quero dizer que eu ouvi atentamente o voto do, do relator, também é, é, ouvi atentamente, apesar de, de ter estado aqui brevemente, aqui na, na, na nossa sala, mas lá, graças ao, ao sistema de televisão, o som que tem lá e tal, também pude estar acompanhando o tempo todo, e eu queria então fazer aqui só uns breves apontamentos, senhor presidente. Primeiro, por discordar do, dos dois encaminhamentos que, que foram feitos aqui, né? e também porque eu fui é, é, exatamente o corregedor, e, e por estar, então, por ter ainda uma lembrança muito boa e por ter lido aqui também em relação a, a todos os, os fatos. E, assim, eu quero, quero dizer, senhor presidente, que até acredito que tenha havido realmente assim, uma, é, uma questão de algum excesso na comunicação é, e que poderia e que pode ser é, analisado aqui por este plenário é, sob o aspecto disciplinar, de, de uma possível infração disciplinar em relação a expressões, a termos inadequados, a. A possível ofensa ao, ao princípio da presunção de inocência, né? mas eu acho que ah, desconhecer, deixar de levar em consideração que ah, houve uma infração, e aí eu, eu vou me manter na minha, na minha posição original: que houve uma infração de ah, é, divulgação indevida de um sigilo. Legal, de algo que estava sob sigilo legal. Então, eu me sinto na obrigação de ter que trazer isso aqui, porque é um entendimento que, que eu tenho por ter estudado todo esse processo, ter, ter é, instruído, na verdade, é, tudo junto com minha equipe na época em que eu era corregedor nacional. Primeiro, senhor presidente, que ah, eu quero aqui pedir venha ao eminente conselheiro Antônio Edílio. Sobre essa questão de dizer que o membro do Ministério Público ele é quem vai dizer no momento do ajuizamento da ação se a ação vai ser sigilosa ou não. Eu, eu, eu sou membro do Ministério Público, eu sou o defensor da publicidade, do princípio constitucional da publicidade, é, mas eu não posso concordar que o membro do Ministério Público possa ter o poder de levantar sigilo de qualquer dado, de qualquer informação, de qualquer processo que esteja sob sigilo, seja ele legal, existem os sigilos legais, seja ele judicial. Neste caso, nós é, tínhamos é, dois processos, hoje não estão mais, mas nós tínhamos me recordo bem, nós tínhamos dois processos cautelares que estavam estavam sob é, sigilo judicial ainda e a, a, a denúncia que foi feita pelo Ministério Público Federal. A denúncia ela trouxe diversas, ela, ela jogou no processo, na, na, na ação penal, na inicial da ação penal, na denúncia, diversas informações oriundas desses processos que só eram conhecidas por força desses processos, inclusive da própria delação, sim. Porque as informações que estão ali para eles chegarem aos valores e tal, são com base é, é, em informações que foram prestadas pelos delatores, percentuais que os delatores disseram que, que eram estipulados nas, é, é, nos contratos, nos pagamentos que eram feitos. Então, essas informações vieram efetivamente desses contratos e que ah, ah, estavam essas informações todas. Em processos cautelares eh, sujeitos ao sigilo. Estavam sob sigilo e é, é importante que nós tenhamos isso aqui muito presente. E esse plenário então tem que dizer, e, e, e na minha opinião, ah, ah, tem que dizer que não cabe ao Ministério Público. Me desculpem, é, data venia. Eu acho que esse plenário tem que dizer que não cabe ao Ministério Público levantar sigilo seja sigilo judicial, seja sigilo, seja é, sigilo legal, legal ou judicial, é, e as informações não tem nenhuma dúvida. Essas informações elas vieram desses processos cautelares. Então não houve, não houve o cuidado. É, eu acredito que, que assim a, os membros do ministério público todos são, eram todos membros do ministério público mais experimentados não tinha ali eu acho ninguém muito novo pelo que eu, pelo que eu me lembro é, mas ainda que houvesse alguém muito novo mas tinha que ter o conhecimento de que informação sigilosa não se divulga e houve ali a divulgação sim de informações sigilosas Uh, o sistema, na minha opinião, essa, essa questão de cabe ao membro do Ministério Público na hora de ajuizar, ele escolher qual nível de sigilo que ele quer, ele não tem alternativa. Se as informações que ali contidas na, na denúncia que ele está oferecendo, se elas são sigilosas, ele não tem outra alternativa senão ajuizar com o mesmo nível de sigilo que já estão lá, ainda que ele peça que nada impede que ele peça é, que seja levantado esse sigilo e se deferido o levantamento se deferido o levantamento do sigilo então que, é, então que possa haver a divulgação não antes disso e o que nós vimos foi o seguinte parece até uma ironia o, o sistema é, como que alertou o membro do Ministério Público, o pessoal da Força Tarefa, alertou o seguinte: olha, isso aqui é nível 3, vocês têm que colocar no nível 3, porque o sistema ele puxa para o nível de sigilo mais alto. Ele faz uma vinculação, porque a ação penal foi ajuizada com uma vinculação ali com aqueles processos já existentes, uma espécie de uma dependência que seguiu ali, e o sistema. Automaticamente joga aquilo ali, ainda que permita, como disse aqui o doutor Edil, e ele sabe, ele sabe muito bem porque ele, ele atua nessa área, ainda que permita ao membro é, colocar o, o grau de sigilo que ele quiser colocar. Mas ali o sistema <laughs> assumiu aquela e caberia ao membro do Ministério Público deixar e no mínimo, no mínimo em igual sigilo. Poderia até, de repente, ele colocar no sigilo ainda mais alto se ele achasse que. Ali tinham algumas coisas ainda mais graves do que é, tinham nos outros. Então, senhor presidente, para não é, é, me alongar muito nessa parte do sigilo, para mim está, está muito claro que houve, sim, uma quebra do dever de manter o sigilo dessas é, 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 das informações todas ali da denúncia. É, com relação à política de, de comunicação social, eu acho até que precisa ser mudada, eu acho que realmente o Ministério Público no Brasil inteiro precisa ter mais cuidado com isso. Eu vou dizer aqui, é, com muita tranquilidade, é, eu não conheço essa situação em relação a todos os Ministérios Públicos do Brasil, eu conheço em relação ao Ministério Público do Rio Grande do Norte. Lá, sempre que nós ajuizamos uma ação penal, e eu ajuizei, eu particularmente ajuizei muitas, como promotor de justiça de defesa do patrimônio público, que ainda hoje sou. Como procurador-geral de justiça, que fui por quatro anos, sempre, sempre que nós queríamos alguma divulgação de dados sigilosos que tinham vindo, de interceptações telefônicas, fosse do que fosse, sempre nós é, primeiro pedimos autorização judicial. Nem sempre obtivemos, muitas vezes o, o juiz determinava que fosse ainda mantido em sigilo tal, tal processo, tal, tal parte ali e tal, e assim, e assim nós fazíamos. Mas eu, eu acredito que realmente a, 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 a política de comunicação social tem que ser. Repensada, tem que ser moralizada, se me permitem, mas não, não podemos sair neste processo como uma falha de política de comunicação social. Embora concorde que devamos ter, a partir deste exemplo, até devamos ter ainda mais cuidado nisso aí. E aí eu quero só me encaminhar aqui também, porque se estou defendendo que houve sim a quebra do, do, do dever de sigilo. É, eu sei que essa quebra do dever de sigilo, para mim, houve um, uma, uma, uma ofensa quando realmente um, um membro é, falha ali com as suas, as suas, é, o seu dever de sigilo, o seu, seu zelo com as informações que deva manter sigilo, e principalmente em casos de altíssima repercussão, acaba que afeta a imagem do Ministério Público. O senhor sabe muito bem disso, senhor presidente, e então eu acho que é. A, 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 acaba que o ilícito ele fica, o funcional fica nessa nessa parte mais gravosa mas concordo concordo, e aqui já, já deixo muito claro é, que embora a pena seja aplicável de demissão é, eu entendo que é possível fazer ali uma, uma constru, é, que é possível fazer uma construção defendo a constitucionalidade disso defendo a plena legalidade é, de fazer uma construção para que a pena de demissão não fique Uh, para, para que ela não prevaleça, para que ela possa ceder à pena de suspensão. Nós temos duas, duas situações dentro da, da lei do MPU que, que permitem, se uh, salvo engano, são as alíneas A e H é, do artigo, acho que é 236, é uma, é alguma coisa assim, é, e que elas, uh, embora não se refiram diretamente a essa questão de... de Quebra de dever de sigilo, mas que uh, uh, elas se referem até a, a fatos que podem ser até mais graves também, quando a quebra do sigilo, de, uh, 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 de alguma forma, não gerou um prejuízo muito grave. O que é que eu chamo de prejuízo muito grave? Quando, por exemplo, ela não gerou a perda de uma, uh, uma diligência que estivesse em andamento quando ela não, não gerou ali um, um prejuízo outro qualquer para o andamento processual. Então, eu entendo que é possível, sim, a transformação em, é, a transformação em pena de suspensão. E, e mais, senhor presidente, eu também entendo, e aqui eu, eu faço coro nessa parte, aqui com o conselheiro relator, Angelo Fabiano, ah, de que, as penas elas têm que ser em relação às pessoas que, aos agentes que objetivamente é, contribuíram para a divulgação dessas informações. E, então, eu, eu, nessa parte, até por tudo que foi dito também aqui pelo conselheiro Ângelo Fabiano, eu, eu entendo que assim, teriam essa responsabilidade em relação a essa divulgação. O procurador regional é, ao AGE e a, a procuradora da República, Gabriela, que foi quem, ao final, da, é, fez a, a conferência do release e autorizou que fosse divulgado com aquelas informações que não deveriam é, ali constar. Então, senhor presidente, eu quero encaminhar também este, este voto. Agora nós já temos, então, três, três posições aqui. Dá certo? E é, é isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro Rinaldo Reis. Eu, eu, eu indago se podemos passar a colher votos. Então, após o, o voto do relator, eminente conselheiro Ângelo Fabiano, como vota o conselheiro Paulo Passos? Senhor presidente, é, cumprimento meus colegas do Conselho Nacional do Ministério Público, cumprimento aqui. Os advogados pela sustentação oral, o presidente da NPR, o Biratã Caseta, pela sustentação oral. Eu vou votar e peço só cinco minutos de atenção, presidente, porque faço uma pequena manifestação. Pois bem, o raio acusatório imputado aos membros processados está descrito na portaria número 54. 2021, retificada pela Portaria 70, 2021. Tipificou a ocorrência de infração disciplinar, estabelecida no artigo 245, a linha F, da Lei Complementar 7593, do Ministério Público da União, qual seja, revelação de assunto de caráter sigiloso que conhece em razão de cargo ou função, comprometendo a dignidade das funções, de suas funções ou da justiça. Pena Demissão aos membros do MPF, nos termos do artigo 339, .4 da Lei Orgânica. Já em relação à promotora de justiça Luciana Duarte Sobral, do MP de Sergipe, não há pena de demissão. Aponta a portaria inicial o cometimento de infração disciplinar prevista no artigo 131.2 do Ministério Público de Sergipe. Revelação de assunto de caráter sigiloso, que conhece em razão do cargo ou função, comprometendo a dignidade das funções ou das justiças, pena suspensão, nos termos do artigo 128.3 da lei orgânica daquele Estado. No ato de instauração deste PAD, 10 de março de 2021, foi dito que com consciência e vontade. Os membros do MP Federal e, do, e a membra do Ministério Público do Estado de Sergipe, já nominados e processados, promoveram com unidade de desígnios revelação de assunto de caráter sigiloso, que conheciam em razão das funções desempenhadas junto à Força Tarefa da Lava Jato, para a qual foram designados, ao divulgar informações acobertadas por sigilo judicial e processual. No portal de notícias do Ministério Público Federal. O eminente relator vota pela rejeição das preliminares aventadas. No mérito, vota pela parcial procedência do processo administrativo disciplinar. Para reconhecer prática de infração disciplinar, pelos procuradores da República Eduardo Gomes Ribeiro Elage e Gabriela de Góis Anderson Maciel Tavares consciente concernente no descumprimento do dever funcional de desempenhar com zelo as funções, é, fundamentando no artigo 2369 da Lei Complementar 7593, com pena de censura prevista no artigo 242 desse diploma legal, absolvendo todos os demais procuradores da República e é a promotora de justiça de Sergipe voto da seguinte maneira. Acompanho o eminente relator na rejeição das preliminares, uma vez que elas se referem a supostos vícios da portaria de instauração. Essa matéria já foi enfrentada pelo plenário quando referendou o PAD. Entendo que há uma preclusão consumativa e mais ainda, a matéria de fundo acaba se confundindo com o mérito deste PAD. Então, acompanho na rejeição das preliminares. Em relação ao mérito, eu também acompanho, mas com alguns acréscimos. É, primeiro, a dificuldade que tenho em relação ao sigilo, à violação de sigilo. Acompanho na íntegra tudo o que foi dito pelo eminente relator Angelo Fabiano. É, o Supremo Tribunal Federal, e aqui foi dito, amplaçã inclusive, pelo conselheiro Antônio Edílio. Tem jurisprudência sedimentada que compreende a ação penal pública, a, par, a ação penal como pública, a partir de uma perspectiva constitucional, está lá no artigo 129.1 da própria Constituição, decorre do artigo 5o, da, de ser, serem públicos os julgamentos do Poder Judiciário, enfim, nós temos toda uma construção sólida. É, da jurisprudência do Supremo, no sentido da publicidade, sendo o sigilo uma exceção. E eu destaco aqui o curso, no curso da instrução probatória, é um depoimento e um, uma perícia que foi feita. Depoimento da juíza federal Carolina vieira Figueiredo, em que ela explica a razão que colocou o sigilo. Ela diz claramente na, no depoimento dela que era anômalo o protocolamento de denúncia sigilosa. Ela estendeu, palavras dela, o sigilo da fase investigativa e assecuratória, presumindo se tratar de interesse no aguardo de cumprimento de ordem de indisponibilidade de bens. Todavia, justamente em razão desse estranhamento e da ausência de fundamentação do Ministério Público para tanto. Ela, juíza, busca informações junto ao cartório e, no, e ao setor de tecnologia para esclarecimento. E lá no, no, na instrução deste PAD, ela diz claramente que não há sigilo. E mais ainda, foi, foi feita uma perícia no sistema, informado pelo próprio TRF2, dizendo que não havia sigilo e qual o procedimento necessário. Para ser feito pelos procuradores da República, que protocolizaram a denúncia. Então, ali, me parece muito claro, tanto no voto do eminente relator, quanto no, na conclusão da comissão de sindicância e do curso da instrução probatória, que sigilo não havia. Mas trata-se, se a gente é, analisa, tá ali as folhas 514, 515. Dos autos da RD, da reclamação disciplinar, é, que é a portaria do PAD, o release na íntegra. É um release acerca da denúncia ofertada pelos representados. Então, ali está o release na portaria instauradora de, do PAD. Esse release, no entanto, também consta da instrução claramente ouvido todos os processados esse release foi aprovado apenas por uma pessoa pela procuradora da República Gabriela com a anuência do coordenador da força-tarefa o procurador da República Eduardo Euage. do curso do processo e da instrução probatória não consta um ato sequer dos demais que simplesmente, Assinaram a denúncia de anuência a esse release. Não é um ato deles, ao contrário. Demonstrou, e aí com a devida vênia, os colegas do Ministério Público, uma total bagunça na aprovação desses releases. Lá não havia. E aí é, o nosso presidente colocou até uma situação que. Causa espanto, porque parece que cada unidade tem seu próprio proceder. E nesse caso específico, não havia um proceder de como fazer esses releases. Simplesmente iam e publicavam, e algum deles aprovava. E isso foi o que aconteceu nesse release. Foi aprovado por uma determinada procuradora da República e aprovado pelo coordenador dessa força-tarefa. Pois bem. Eu disse aqui, não, não vou entrar, e aí o professor Eugênio Pacelli, com, com uma sustentação, e aqui que me causou grande impressão, até porque me levou a, a ter algumas dúvidas, mas eu fui abrir o release, porque ele foi, a sustentação oral foi muito enfática na, é, em relação à conclusão do eminente relator de que não havia. Menção a esses fatos na portaria instauradora e, portanto, não poderia se aplicar o 383 do CPP, uma vez que não tinham ciência nem capacidade de impugnar os fatos reconhecidos no voto do eminente relator. Entretanto, é como foi esclarecido depois da sustentação oral e eu fui é, conferir. No, no, na reclamação disciplinar, que é onde consta a portaria do PAD, existe sim, ainda que não seja talvez da melhor técnica, menção e críticas à maneira como foi expo, exposto é, esses fatos no release. Eu trago aqui várias menções, mas já foram ditas pelo eminente relator, então eu entendo que sim, que esses fatos estão, ainda. Que em e aí eu poderia fazer uma fundamentação per relacione, mencionados na portaria instauradora desse PAD. É, eu entendo que há elementos suficientes para compreender que consta da portaria do PAD dados suficientes para é, fazendo críticas ao release da matéria. Então, aqui eu reitero, eminente relator, a mesma compreensão de Vossa Excelência, quanto aos fatos trazidos no PAD. E faço também, por quem não existe nos autos, qualquer demonstração, repiso aqui, segundo a compreensão, da adesão dos demais processados, membros da denominada Força Tarefa, aos termos do release, onde se imputa a divulgação de dados sigilosos. E sem esse, esse liame subjetivo, sem essa prova desse liame subjetivo entre eles, eu penso que a punição dos demais seria o reconhecimento de uma responsabilidade objetiva, unicamente pelo fato de terem assinado a denúncia e comporem a força-tarefa. E no âmbito do direito administrativo sancionador. É necessário, tal qual ocorre no âmbito do direito penal, a comprovação desse liame subjetivo para responsabilizar pelos fatos a ele imputados. E esse liame ou esses atos eu não consigo desvendar nesse PAD. Mais ainda, é... me impressionou também a colocação tanto no relatório final. Como no da comissão processante, como no voto do eminente relator, que houve e também sustentado especificamente pelo professor Eugênio Passelli que houve no caso e também pelo presidente da NPR, o Biratã Caseta, o cumprimento à orientação 11 da 2 Câmara de Coordenação e Revisão do MPF. Nesse caminhar. Ao cumprir uma orientação de órgão administrativo superior da própria instituição a qual pertencem, eu não consigo vislumbrar o dolo necessário para configurar a infração administrativa de violação de sigilo que se imputa aos processados. Aí, bom, mas espera lá. É, ao mesmo tempo. Que reconhece que não houve dolo na violação de sigilo ao cumprir a orientação 11, se reconhece que houve excesso? Sim. E digo por quê. A violação de sigilo não houve. Agora, os termos da divulgação não são mencionados pela orientação 11. Ela dá o caminho da divulgação. A maneira como é divulgado é construído sem uma política efetiva de comunicação do Ministério Público Federal, da maneira de cada um que procura a sua divulgação. Então, o fato de ter obedecido à orientação 11 da segunda Câmara de Revisão, de Coordenação e Revisão do MPF, não me parece que tenha aí o condão. De eliminar o excesso de eventual divulgação. Mas me parece sim que tem o condão de evitar o dolo da divulgação de eventual dado sigiloso, que lá não houve. Mais ainda, não consigo compreender ainda que tal conduta, efetuada concretamente apenas pela procuradora. É, é, pelo Procurador da República, Eduardo Gomes Ribeiro Euage, e pela Procuradora Gabriela God, Góes Anderson Maciel Tavares, tenha o condão de ser tido como revelação de assunto de caráter sigiloso, é isso que diz a lei, que conhece em razão do cargo e vem o um plus, comprometendo a dignidade das suas funções ou da justiça. Artigo 240, 5, letra, é, letra F. Da LLC 7593, que seja capaz de ensejar pena de demissão. Apenas a título de argumentação, quando muito, quando muito, tal conduta de ambos os procuradores já nominados se enquadraria na violação ao artigo 2362, que diz o seguinte: é dever do membro do Ministério Público da União, 2. Guardar segredo sobre assunto de caráter sigiloso que conheça razão do cargo ou função. São duas situações, como foi dito aqui, de violação de sigilo. E nessa, do artigo 2362, a pena é uma pena de censura. Em tal hipótese de violação de dever legal, a pena é de censura prevista expressamente no artigo 2392 e 242 da Lei Complementar 73. Então, nesse sentido, não ultrapassa, segundo a minha compreensão, os estritos termos do voto do eminente é, relator, e eu vou nesse sentido de julgar procedente parcialmente o PAD com os acréscimos que fiz, aplicando a pena de censura em relação Apenas aos procuradores da República Eduardo Gomes Ribeiro Elage e Gabriela de Góes Anderson Maciel Tavares, absolvendo-se todos os demais processados. Em acréscimo, lembro aqui, como efeito decorrente da procedência parcial do PAD, a aplicação da Resolução 160, de 14 de fevereiro de 2017. Deste Conselho Nacional, que dispõe sobre a nomeação para cargos em comissão, função de confiança, designação para auxílio e colaboração nos órgãos auxiliares da administração e da administração superior, do MP. Uma vez que a aplicação da penalidade de censura impede a nomeação para tais cargos ou funções de confiança, os membros do Ministério Público, pelo prazo de três anos que conforme o artigo 7 o 1, da resolução, subscrita pelo então Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, à época presidente do Conselho Nacional do Ministério Público. É assim como voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Paulo Passos. Como voto, o conselheiro Daniel Carnio. Muito obrigado, presidente. Boa noite, já quase, a, aos colegas. Eu, em benefício do nosso tempo, vou... Pular o, o, a parte dos cumprimentos, então se todos cumprimentados, inclusive os advogados que sustentaram, o, o amigo Oscuri. Vamos lá. É, eu acompanho o relator na parte em que superou as preliminares de mérito pelos seus exatos fundamentos e vou divergir parcialmente em relação ao mérito pelas razões que passo a, a elencar. Na, na minha análise é, não há dúvida de que houve a violação de sigilo. Não há dúvida porque as investigações corriam sob sigilo, a denúncia foi originada no bojo dessas investigações que estavam sob sigilo tanto assim que o sistema e não é por acaso, não é randômico, o sistema automaticamente coloca sob sigilo em razão do procedimento investigatório estar sob sigilo e não cabe ao, Ministério Público, data máxima vênia, decidir se levanta ou não o sigilo. A denúncia foi oferecida e, antes que houvesse qualquer decisão judicial, é, foi feita essa é, é, divulgação, não só da denúncia, como dos fatos. E, com relação a isso, não há qualquer divergência entre todos nós aqui. Posteriormente, a denúncia foi recebida e o sigilo foi mantido. A decisão da juíza foi expressa nesse sentido: mantenho o sigilo. Depois, ela reavaliou a situação e retirou o sigilo. Então, no momento em que foi dada publicidade à denúncia e aos fatos que constavam daquela investigação preliminar, não me parece, não havia dúvida alguma de que estava vigente o sigilo. Isso não deveria ser feito. É existe aqui um ponto que é relevante, né? E a discussão girou em torno disso, os votos, enfim, a discussão que foi feita aqui em plenário. Ah, mas essa violação não teria causado qualquer dano à dignidade das funções ou não teria causado qualquer dano à dignidade da justiça? Na minha forma de perceber o que aconteceu aqui, não é possível nós analisarmos esta quebra de sigilo de maneira Isolada, né, extraindo do seu contexto e analisando no vácuo qual seria ali a consequência daquela violação de sigilo. Porque, pelo que eu pude perceber, essa violação de sigilo se insere num contexto. E esse contexto torna a situação mais grave, porque se revela como um padrão. Em outros casos de atuação de forças tarefas da Lava Jato, que é a divulgação das denúncias ou de fatos sigilosos antes de qualquer manifestação do Poder Judiciário, como uma forma de instrumentalizar a opinião pública e pressionar o Poder Judiciário. Me parece que essa violação se insere dentro desse contexto. E esse padrão, como eu digo, é, pelos fatos notórios e já publicados em diversos outros casos, se repetiu em outras situações. E isso afeta, sim, a dignidade da função do Ministério Público e da própria Justiça. Tanto assim que nós estamos observando hoje toda essa repercussão em relação aos casos decorrentes de Lava Jato. Eu não me lembro, nesse um ano aqui no Conselho de um julgamento que tenha contado com três sustentações orais desse nível, com participação de amigos curi, com uma discussão tão aprofundada como essa, o que por si só demonstra a importância do caso. Não foi uma simples violação descuidada de um sigilo. Isso deve ser entendido dentro de uma estratégia de atuação da força tarefa que parece, é, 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 pelo que eu percebi de todos aqui, ninguém concorda. E, e também não acho que o manual de atuação do Ministério Público Federal diga isso. O que o, o que o manual de atuação funcional diz é que os fatos públicos podem ser publicados, é que os fatos devem ser noticiados, aquilo que for de interesse público, mas, vírgula, salvo, se houver sigilo judicial. Não há ali nenhuma norma dizendo, promotor, procurador, avalie você por si só se esse caso é ou não de sigilo, né, e divulgue aquilo que você achar que deve divulgar independentemente de uma decisão judicial que levante um sigilo previamente existente. Então, para mim, é, houve a, a quebra de sigilo. É, essa quebra de sigilo se enquadra, sim, no tipo administrativo que envolve violação da dignidade das funções e é, da justiça, porque ela deve ser analisada dentro de um contexto. E por isso, eu encaminho meu voto pela procedência da imputação, da forma como colocada mesmo. Na, na, na portaria. Entretanto, nós vamos ter um problema aqui, e eu trouxe uma solução para submeter ao plenário, em relação à individualização das penas. Por quê? Porque a lei orgânica do Ministério Público da União e a lei orgânica do Ministério Público do Sergipe, nós temos aqui como imputados procuradores da República e uma promotora de justiça do Sergipe que participava da força-tarefa. Tarefa, é, elas trazem penas diferentes para condutas idênticas. Na lei orgânica do Ministério Público da União, esta conduta é apenada com demissão. Na lei orgânica do Ministério Público do Sergipe, esta mesma conduta é apenada com suspensão. Ah, mas são regimes jurídicos diferentes e não haveria problema. Bem... Quando nós observamos o princípio constitucional da isonomia, da igualdade, nós devemos ter em vista que ele tem dois destinatários: o legislador, que não pode, na norma, desigualar pessoas iguais ou igualar pessoas desiguais, de maneira genérica, de maneira abstrata, mas também é o um julgador, que também, pelo mesmo princípio, está proibido de desigualar aqueles. A quem se imputa uma mesma conduta, tão só pelo fato de um ser promotor em Sergipe e outro ser é, procurador da República, trabalhando na mesma tarefa. Então, não é possível apenar é, de maneira diferente. Então, por conta da aplicação concreta do princípio da igualdade, eu penso que é, nós devemos excluir, e aí concordando com, com o conselheiro Rinaldo, excluir a pena de demissão. Porque não há uma pena correlata à demissão na Lei Orgânica do Ministério Público do Sergipe, a qual pertence uma das integrantes da Força Tarefa, e aí é, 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 limitar para todos eles a pena prevista, a menor, porque se faz essa interpretação em favor é, dos imputados, a todos eles. Então, é, deveria haver aqui a pena de suspensão, no máximo. Esse é um primeiro ponto, mas dentro dessa ideia de se observar o princípio da isonomia na concreção de um julgamento, nós temos que fazer a individualização das penas, para observar também um outro princípio de suma importância, que é a proporcionalidade. A lei nos dá ali uma certa margem de discricionariedade e nós não podemos também aplicar uma mesma pena a todos, independentemente das condutas. Que ficaram demonstradas em relação a todos eles. E é por essa razão que eu penso que, em relação àqueles que diretamente participaram da revelação desses fatos que estavam sob sigilo judicial, e aqui eu me refiro ao coordenador é, da Força Tarefa, que é o Procurador da República Eduardo, El é o, é o age e a, a procuradora Gabriela Tavares, que assinou. E autorizou concretamente a divulgação daquela notícia antes mesmo de haver uma decisão judicial de recebimento ou não da denúncia. Em relação a eles, eu, eu seria procedente a, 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 a imputação, com aplicação de demissão pela lei orgânica do Ministério da União, mas eu proponho aqui uma conversão em suspensão, em obediência concreta ao princípio da isonomia. Em relação a eles também, justamente pelo fato de terem participado diretamente é, desse ato concreto, é, proporia também é, a instauração de um procedimento de remoção. É, em relação aos demais, eles são integrantes da força-tarefa. Não há uma demonstração concreta de que tenham, nesse caso especificamente, determinado ou agido para a revelação do, é, do segredo, do sigilo. Entretanto, como eu disse, isso se insere dentro de um contexto. E isso revela ser, em princípio, a meu sentir, um padrão de atuação. A utilização da opinião pública como um instrumento de pressão que se faz através da divulgação desses fatos, antes mesmo do recebimento da denúncia. É, e, em violação à dignidade das funções a dignidade da justiça e a dignidade das pessoas que são denunciadas, né? Basta que nós nos coloquemos nos sapatos daqueles é que é, tem é, divulgado contra si esses fatos sigilosos, mormente quando se tratam de figuras públicas, que dependem da reputação, que dependem da sua da sua imagem para sobreviver. Né? Qual foi o destino desse desse processo ou desses processos, né? Segundo Segundo o doutor Fábio Medina, nenhum. Então, é, é, enfim, contra eles não há uma demonstração concreta de atuação, mas eles integram uma força-tarefa que utilizava desse tipo de mecanismo de atuação. Então, com relação a eles, aos demais, eu não proponho a, a, a absolução, aí eu divirjo do, do meu colega, é o conselheiro Paulo Passos, e proporia a eles a censura. Então, para resumir é, o meu voto, porque pelo jeito nós teremos divergências aqui, né, então eu voto pela é, procedência das imputações, com aplicação da pena de suspensão para o coordenador e é, é, a, o coordenador Eduardo Elage e. É, demissão convertida em suspensão, com propositura de procedimento de remoção em relação aos demais imputados. É, pena de censura. E destacando a observação que o, que o meu colega Paulo Passos já fez em relação à resolução de 160 de 2017, que no seu artigo 7 estabelece uma, uma limitação de participação em grupos de atuação especial, enfim. Então, é, resumidamente, é, presidente, é assim que voto. Obrigado, conselheiro Daniel Carne. Como vota agora o conselheiro. Presidente, pela ordem. Pois não, conselheiro, pois não doutor Eugênio é só uma questão de fato que eu acho importante, relevante para a apreciação do colegiado, é que quando o conselheiro Daniel fala na existência de um sigilo, é importante lembrar que esse inquérito policial lá do Supremo já estava arquivado na primeira instância. E essa decisão foi feita a pedido da PGR para preservar a investigação. Apenas isso. É, como vota o conselheiro Jaime Miranda? Renovando também os cumprimentos, eu primeiro queria fazer aí um elogio ao doutor Fabiano, que relatou esse caso, um caso extremamente complexo, e que ele relatou em pouquíssimo tempo. Se a gente for analisar desde quando ele assumiu como conselheiro para cá, ele teve um tempo é, bem exíguo para um fato que realmente é de extrema complexidade, como bem é, disse aí o doutor Daniel Carnio. A gente, eu acho que é a primeira vez este ano que a gente para tanto tempo para conversar, para discutir tanto um tema específico igual a esse. Queria também é, dar os parabéns aí para o doutor Fábio Medina, doutor Eugênio Pacelli, doutor Sérgio Quintão, agradecer ao doutor Ubiratan Cazeta, que acresceu por demais aí com seus argumentos, as nossas reflexões. E, e também o doutor edílio e, e o dr rinaldo né que antes da gente iniciar os votos é, fizeram pertinentes esclarecimentos eu, eu diria que o doutor medina ele falou algo para mim muito significativo que a gente tem que colocar um freio nessa situação eu acho que o freio é o que está acontecendo aqui agora esse tipo de, de atuação esse tipo de discussão o resultado que a gente colher deste julgamento será com certeza um freio para qualquer tipo de acesso que, que, que aconteça. Juntamente com esse freio, né, e talvez simbolizando ainda mais, foi essa é, sugestão do, do nosso relator a respeito de encaminhar um, um instrumento que possibilite que a PGR é, consiga regrar é, toda a atuação da Secretaria de Comunicação. É, o, o, o doutor Daniel Carne falou sobre é, é, medidas né, e, e, e pesos para aquelas medidas em situações idênticas. Na justiça militar, isso não é uma novidade. Por vezes, é, é, se tem um acusado civil e um militar, e os pesos lá são diferentes. Né? Então, assim, não, não é a primeira vez que, a gente, que, que eu me vejo em uma situação que é, alguém. É tido um tipo de pena e há é um outro uma situação diferente. Teve até um julgamento meu aqui no passado que eu já chamei atenção para isso. Falei: olha, quando a gente tiver a mesma situação para um determinado MP estadual e outro estadual ou da União, a gente vai ter pesos completamente diferentes. Eu faço essa observação é, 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 porque eu, eu entendo que não é possível, na, na minha interpretação, é, logicamente, né, respeitando todas as opiniões diversas aí, eu entendo que não é possível fazer essa conversão da pena de demissão em pena de suspensão e por uma razão simplesinha, porque não tem previsão legal na lei complementar 75 lá, ela é específica na hora que ela faz esse tipo de conversão e para o caso especificamente não tem isso, né? é uma coisa é o que eu quero, outra coisa é o que a lei diz e a lei não diz dessa possibilidade. Então eu entendo que é, isso aí não é, não é possível. Então feito essas essas observações, eu também entendo que é, estava completamente está completamente equivocada a forma de fazer divulgação pela SECONS do Ministério Público Federal e outras Brasil afora. Mas a gente tem que solucionar isso é, é, de uma forma que que a gente entenda é, até que ponto que era possível ou não aqueles membros agirem da forma que eles agiram. Eu não consigo enxergar que havia um sigilo ali, nem eu nem a própria juíza do caso, que ela suspende um sigilo que ela mesma não, não, não tinha visto, visto ser decretado né? também não, não consigo ver algo tão grave se uma denúncia foi oferecida no dia 10 no dia 12 tem uma divulgação no dia 16 é mantido aquele sigilo e no dia 18 aquele sigilo ele é suspenso eu, eu, eu também não fiquei convencido desse sigilo porém é, eu não tenho dúvida que houve houve acesso na forma como se tratou o texto. Eu achei que foi equivocado. Por mais que, que a SECOM tenha algum tipo de liberdade, alguém passa para a SECOM aquele tipo de informação. E aquela pessoa que passa a informação ela tem que ser responsável por aquilo que está passando. Né? Então, é, no meu entendimento, houve realmente é, um, um, um excesso na forma como aquela linguagem foi veiculada. Com a divulgação daquele release. Então, eu entendo é, que o erro está aí. Né? A gente tem ali o artigo 236, inciso 9, e eu acho que se fere aquele inciso e deve ser aplicado sim a pena de censura para os dois envolvidos com, com maior complexidade. Os outros talvez sequer souberam que aquele release tinha sido. Divulgado. Talvez ficaram sabendo dias depois, quando perceberam que tinha tido algum tipo de complicação. Então, é a forma que voto, acompanho com relação às preliminares, entendo que tem que ser pena de censura com relação ao doutor Eduardo Elrage e à doutora Gabriela Degóis, tão somente pelo abuso, pelo excesso é, da forma como foi escrito o release. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro Jair é Miranda. Como voto, conselheiro Rogério Varela. Presidente, eu vou ser muito sucinto, até porque vou fazer basicamente eco das palavras do pensamento divergente do conselheiro Daniel Carne. E, e muito me sensibiliza ouvir de um magistrado a, a ponderação de que se busca, de certa forma, é, jogar a opinião pública. Em desprestígio da magistratura ou de sorte a, a conduzir as decisões provenientes da magistratura. Isso foi o que mais sens me sensibilizou ao ouvir o conselheiro, na perspectiva de que haveria uma certa é, atitude orquestrada e reproduzida sistematicamente para que, o mag para que a, a magistratura tivesse quase que, de forma obrigatória, a seguir. Que já estava é, no seio da opinião pública. Então, esse argumento trazido pelo conselheiro Daniel Carne me foi muito, muito caro, me é muito sensível e eu, por, por esses motivos, é, do outro presidente, eu acompanho na íntegra o entendimento e a compreensão do conselheiro Daniel Carne. Obrigado, conselheiro Varela. Com o voto do conselheiro Padaró. Senhor presidente, primeiramente parabenizo é, os outros advogados que sustentaram da tribuna, o ilustre presidente Ubiratã, que esclareceu de forma muito literal, né, citando Dom Casmurro todas as questões, e eu também vou me filiar às considerações é, do conselheiro é, Daniel Carne Está me escutando? Desculpa. Estou ouvindo Agora... bem, ouvindo bem, conselheiro. Ah, bem. desculpa, é porque travou a minha imagem. Peço ah, desculpa. Tá. E a meu ver, a causa remota para mim está muito clara, presidente, que houve sim uma quebra de sigilo, houve uma quebra de sigilo, e aqui alegar accountability e transparência em prol de uma publicidade antecipatória de uma culpa em um paper que faz fomentar o perfil acusatório não é correto. Eu não, não consigo verificar, tirei toda a minha lente de Panglosa aqui para tentar ver com otimismo alguma boa fé é, data Máxima Vênia, no sentido de descumprir uma, uma questão sistêmica, ou um não saber de tecnologia e muito mais aqui, tentar apontar o dedo, com todo respeito, ao belíssimo voto do conselheiro Ângelo Fabiano, a questão da imprensa. Nós não estamos aqui num, num Conselho Federal de Jornalismo, né? Numa, na lida, apesar que a recomendação vem, vem muito a, a, a calhar a, no ponto final do voto, conselheiro Fabiano, que já te é, prestigio com, com parabéns nesse sentido, mas não consigo é, me afastar aqui é, de uma meia-culpa, uma meia-culpa é, ao final justa, e me parece que todos chegaram à mesma conclusão. Tanto é que temos aí três votos, mas cada um tenta dosar de alguma forma a, a visão finalística e de consequência desse julgamento, que certamente se reper, é, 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 haverá reper, é, repercussão, tanto é, didática ou para efeito de jurisprudência. E nessa linha, presidente, já querendo é, é, encerrar, eu vou acompanhar na íntegra o voto do conselheiro Daniel. Um juiz experimentado e que conseguiu, captando todos os outros votos, dar uma solução que me atende na minha concepção de julgador e com a experiência de advogado que sou. Muito obrigado, presidente. Obrigado, conselheiro Badaró. Como vota o conselheiro Oswaldo Albuquerque? O senhor presidente, é serei. Oh. Perdão, presidente. Se quiser pular, pode. Desculpe, conselheiro. Eu devo dizer que sem óculos eu enxergo menos. Sem Perdão, problema. conselheiro Jaime. Eu acompanho o voto do conselheiro Daniel Caio. Obrigado, conselheiro Jaime. Conselheiro Oswaldo, com é, Senhor presidente, eu renovo os cumprimentos, estendendo aos nobres, estendendo aos nobres advogados. Eu também rejeito as preliminares nos termos do voto do eminente relator e serei bem objetivo, até porque os fatos já foram aqui amplamente debatidos, vários pontos de vista. Eu vou no ponto fulcral. O que atina a questão do sigilo? Para mim é fato incontroverso que o teor da denúncia foi divulgado quando não havia decisão judicial levantando o sigilo das cautelares que lastreavam a peça exordial. Vale acrescentar que as denúncias foram elaboradas a partir de acordos de colaboração premiada, bem como baseadas em cautelares de quebra de sigilo bancário, sendo certo que somente após o recebimento das mesmas é que os fatos poderiam ser publicizados. E mesmo assim, adivinha tal publicização... De decisão judicial. As denúncias somente foram recebidas em 16 de março de 2021. Ou seja, após a divulgação do release em 10 de 3 de 2021, quando ainda não havia nenhum, nenhuma decisão de levantamento do sigilo. E quero ressaltar mais uma vez, apesar que aqui já foi dito que a primeira decisão da adulta juíza que mante, manteve o sigilo. Em 16 de 3, ou seja, seis dias após a divulgação do release, a juíza, ao despachar, recebendo a denúncia, as denúncias, manteve o sigilo. E esse sigilo validou, ou... Ratificou a decisão do ministro Faquim, no inquérito 4599, onde estavam as cautelares que basearam a denúncia, e foi decretado esse sigilo em 25 de 8 de 2017. As cautelares estavam ainda sob sigilo. Isso é um fato incontroverso. O sigilo não havia sido levantado e não havia decisão da juíza levantando o sigilo. Por tais razões, entendo que ficou suficientemente demonstrada a materialidade e a autoria das condutas imputadas aos processados, razão pela qual voto pela aplicação da pena de demissão ao procurador Eduardo Gomes Ribeiro El Raj, uma vez que este era o coordenador da Força-Tarefa e supervisionou a confecção do release, conforme ele mesmo admitiu, nas defesas apresentadas no curso dos procedimentos no âmbito deste, desta Corte de Controle. Porém, com base no que é, ressaltou o eminente conselheiro Daniel Carne, convertendo a tal demissão em pena de suspensão de 90 dias, aplico aos demais processados a pena de censura pelo descumprimento do dever funcional de desempenhar com zelo as suas funções. É como voto, senhor presidente. Obrigado, senhor conselheiro e corregidor nacional, Oswaldo Albuquerque. Com o voto, o conselheiro Otávio Rodrigues. Senhor presidente, senhores conselheiros, há pouco mais de um ano nós julgamos a abertura deste PAD, senhor presidente. Na ocasião, eu tive a oportunidade de salientar que nós seríamos chamados, quando do julgamento do PAD, a, a prestar contas de um elevado nível de coerência. E, passado esse período, acompanhando os votos aqui proferidos, Parece-me que esta coerência está sendo quitada. Preciso também rememorar uma situação anterior que causou muito desgaste aqui no conselho perante a opinião pública, que foi o célebre julgamento do caso do PowerPoint. Nessa ocasião, nós não chegamos a uma reprimenda disciplinar que me parecia devido por um problema prescricional, fortemente ligado à prescrição. Mas, naquele julgamento, houve um parcial provimento do pedido de providências, do ponto de vista de, uma, de um comando à não utilização da infraestrutura administrativa e da, dos recursos humanos para a prática de atos que se configurariam em abuso da divulgação de informações relacionadas aos procedimentos a cargo dos titulares daquele ofício. Se o Conselho tivesse tido a oportunidade, no momento e no tempo, no tempo e modo esperados, de agir com o um mínimo de rigor, e não me refiro a esta composição, não me refiro parcialmente à composição passada, mas se tivéssemos nós agido. E quando eu falo nós, é um sentido atemporal de uma composição que não é formada por, por seus integrantes contemporâneos, mas por todos os seus integrantes. Tivéssemos tido a capacidade de moderadamente punir o que deveria ser punido, não chegaríamos a situações nas quais penas mais duras estariam a ser aplicadas. Isto é, na verdade, um encontro que nós temos marcado com a nossa própria história e hoje estamos quitando esse encontro, quitando esse encontro por meio de uma cobrança de coerência. Como disse a época, é uma situação não confortável, é uma situação não é, facilmente compreensível, mas que nos exige e nos cobra uma coerência. Ao abrirmos, ao instaurarmos o PAD, naquelas condições, estamos agora dizendo à sociedade que aquela instauração deu-se com base em um fundamento jurídico que agora é referendado por parte, espero, ao final, com a contabilização dos votos, por parte considerável dos integrantes desse colegiado. Era importante, o Presidente, dar esse, essa manifestação em uh, respeito ao que foi decidido ano Há um ano atrás, e para que a sociedade compreenda a nossa fundamentação, fiquei muito sensibilizado com as sustentações orais, em particular do presidente da NPR, doutor Uberatan. Mas a apresentação dos fatos, feita pelo conselheiro Rinaldo, ainda em fase de debates, e o voto trazido pelo conselheiro Daniel Cárnio, com aquela visão muito. Moderada e muito equilibrada de um magistrado, fazem com que eu acompanhe a divergência iniciada. Não, evidentemente, sem ignorar a, a contribuição e a qualidade do voto do conselheiro Fabiano Costa, que é, acima de tudo, um voto coerente com as suas posições desde o início. E, portanto, é um voto respeitável, assim como todos os que o acompanharam. Portanto, senhor presidente, acompanho. Uh, o, o voto do conselheiro Daniel Carnio, com eventuais acréscimos que foram lançados ou que venham a ser lançados, que o tornem uh, mais próximo do que será o voto médio desta sessão de hoje. É como voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Otávio. Como voto, conselheiro. Rinaldo Reis já voltou, não já? Não. Ah, foi... não. foi só, só debate. Só o debate. Foi, tá. como foi em debate? Tá. É... Senhor presidente, eu quero então, é, ratificando o, o que disse inicialmente na fase é, dos debates, eu quero só dizer que mantenho o meu entendimento né, de que houve sim a quebra do, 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 do sigilo, informações que só poderiam ser reveladas após a autorização judicial, se é que, se é que haveria essa autorização judicial, porque nós não sabemos, já que a, a juíza decidiu pela, é, pelo fim do sigilo, após o sigilo realmente não existir mais, porque já estava, de qualquer maneira, já, já havia é, diversas informações, já estavam é, acessíveis por conta da divulgação anterior, antes de, de, de qualquer pedido. É, só lembrando que não havia sequer um pedido, de levantamento de sigilo também por parte dos membros do, do Ministério Público Federal, o que, o que deveria é, acontecer. E reforçando, somente após um deferimento desse pedido, que não existiu, mas se existisse, somente, somente após um deferimento desse pedido é que poderia haver a divulgação. Então, eu continuo concordando. Acho que deve ser, sim, convertido em suspensão pelo princípio da, da, da proporcionalidade, obviamente. É, mas eu não consigo passar essa pena para todos os membros, porque eu acho que aí seria é, é o meu pensamento também, e fazendo coro aqui com as palavras do conselheiro Paulo Passos seria realmente um reconhecimento de uma responsabilidade objetiva. O que não é admissível no direito administrativo sancionador. Então, com base nisso, eu voto pela, pela suspensão, pela demissão com a, com a conversão em suspensão pelo prazo de 30 dias. Para os membros é, Alage e Gabriela. Eu estou aqui agora sem os nomes deles completos, mas é, é perfeitamente possível é, identificar. É como voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Rinaldo Reis. Como vota o conselheiro. Ah, senhor presidente, então, então só, só para completar. E em relação a todos os demais, é absolvição. A, a todos os demais membros obrigado, processados. Conselheiro Muito obrigado, conselheiro Como voto, conselheiro Maci Reis. Presidente, renovo os cumprimentos ao doutor Fábio, Medina, Dr. Eugênio, doutor Sérgio Quintão, Dr. Biratã, que fez uma magnífica defesa. É, não vou me alongar em razão do adiantado da hora e todos já esgotaram nos debates é, as hipóteses e, e os juízos de valor com relação a esse caso. Eu confesso que Além de analisando o caso e escutando todos os conselheiros, que é muito rico, né? A oportunidade de praticamente falar por último, a gente vai é, vendo todos os detalhes, as nuances e as percepções. E na situação, eu acredito que não houve elemento volitivo de quebra de sigilo. Dos colegas imputados processados, nem na hipótese do artigo 2362 e nem na hipótese do artigo 245F. Acredito sim, como ressaltou o conselheiro Fabiano, que houve algum excesso em, na forma de divulgação do release e é claro que esse, esse, essas palavras advém não somente do setor de comunicação, mas da própria, é, digamos, autorização da forma do conteúdo do release. Então, nesse sentido, eu também externo meu voto, acompanhando integralmente o voto do relator do conselheiro Fabiano. Obrigado, conselheiro Fabiano se Rei, como voto o conselheiro Engel Muniz. Presidente, obrigado pela palavra. Eu quero cumprimentar os advogados que fizeram a citação oral, o presidente da NPR, doutor Cazeta. E a hipótese que mais se adequa ao que eu entendo que é aplicável a esse caso é a posição do conselheiro Daniel Carne. Então, eu acompanho Sua Excelência na integralidade. Como voto, o conselheiro Antônio Edílio. Presidente, como. Já expressei na, na fase de debate, expus meu ponto de vista a respeito dos fatos da das consequências jurídicas. Meu voto é pela absolvição, todos eles. Bem, acho que todos já votaram, né? Uhum. Só falta o presidente, não é isso? Uhum. Uh, nós temos aqui sete votos. Ah, acompanhando a divergência com o conselheiro Daniel Carnio, ah, quatro votos acompanhando um eminente relator. Ah, eu também voto com o eminente relator. Sete a cinco, sete a está tá faltando gente. O Edilho absolve, o Rinaldo suspende. Tem uma pequena diferença. É, o Rinaldo mudou um pouquinho. O Rinaldo mudou um pouquinho. Foi pela suspensão. Suspensão e a dos demais. Sim. O Edilho absorção. Vamos para o voto médio, porque a complicação aqui é o voto médio. Qual é o voto médio é o voto médico, seu secretário-geral? Nós temos aqui sete votos acompanhando a divergência. Não alcançamos a maioria. Não alcançamos a maioria. E temos é, quatro votos pela procedência de censura em relação ao Rádio Gabriela e absorção para os demais. O conselheiro Rinaldo foi pela suspensão por 30 dias para os coordenadores e absorção para os demais, e o Edil pela absorção completa. Pela ordem, seu secretário, eu queria só conferir, porque, salvo engano, são oito votos pela demissão substituída por suspensão de pelo menos um dos procuradores, em razão do voto do corregedor. Então, então, Só em relação a uma que deu sete. Então temos a, temos a maioria em relação ao procurador Eduardo Elrage. Nesta maioria, então, decide o colegiado no sentido de. É, de demissão convertida em suspensão por 30 dias. Tem um voto de 90 e tem um voto de 30. Bom, Qual foi o voto, conselheiro Daniel? 30. 30. Então, 30. Bom, então temos, uma, temos a, a conclusão. Um voto, é, uma, uma maioria por oito votos pela, pela condenação de demissão convertida em suspensão para o procurador Eduardo El por 30 dias temos uh, não temos maioria ou temos temos maioria para a, a o para a censura dos demais, dos demais dos demais só da só da Gabriela temos a temos a censura só da para a, a promotora Gabriela e não temos maioria, e não temos maioria para os dez membros restantes não é isso que questão de ordem, Excelência. Foi não. Eu não sei se foi votado uh, o quantitativo de tempo para o EUAGE. 30 dias. Foi, che chegou a maioria? Foi 30 dias? Oito votos por 30 dias. Per perdão. Obrigado, Excelência. Eu, eu vou tentar, eu vou declarar, declarar o resultado, por favor, me corrijam. questão também que precisa ser esclarecida. É. Há uma questão que precisa ser esclarecida, que é a questão da aplicação da portaria, cujo número não me... Não me 160. E a proposta que parece que veio no voto do eminente relator, é, acompanhada pelos demais, da remoção. Bom, então, é, vamos... Declarar, vamos, vamos fazer... Presidente, pela ordem, eu estou com a impressão matemática de que nós também caminhamos, pelo menos com oito votos, para, para a censura. Sim, sim, sim. É? É, isso, é, é, é isso É isso, né? É okay. Nós temos então um voto, nós temos um voto, um voto de demissão convertida em suspensão por 30 dias, censura para todos, não. Não. Nós nós temos nós temos maioria para nós temos maioria para demissão com conversão em suspensão por 30 dias para um para um dos procuradores, o coordenador. Nós temos é, a maioria para a censura da promotora Gabri, da procuradora Gabriela, e como não temos maioria para os dez membros restantes, considera-se então absolvido. Em, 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 em relação à resolução 160, aplica-se ao, ao conselheiro Otávio, a, sua, a proposta de Vossa Excelência a verdade era recuperar o o, o o voto do conselheiro Daniel que foi o, o condutor nesse aspecto com a a, a remoção a abertura do processo de remoção Sim. creio que há maioria para isso e há, isso não é propriamente uma pena né a remoção mas a, a referência no dispositivo ao termo da portaria número 160, que é uma decorrência. Foi o conselheiro insof... Paulo Passos é. quem que anotou quem, no voto dele com toda um a efeito natural é. da decisão, é. natural, aplicação. É. efeito natural secundário é. É natural, tá, do julgado, a aplicação da resolução 160 ao doutor Eduardo Elragio. É isso? A ambos? A ambos, né? A ambos. A ambos. É? A ambos. A ambos. É. A ambos. Bom, é, em relação à, à comunicação feita pelo, sugerida pelo eminente relator, Fabiano, e que eu creio que é de concordância com todos os membros deste Egrégio Conselho, tenho a certeza que, independentemente do caráter vinculativo, este Procurador-geral busca, desde que assumiu o cargo, é, reestruturar, reorganizar a, o Ministério Público Federal. De maneira que nós superemos impasses como esse da data de hoje. Então, recebo com, com, eu diria, com, agradecido a sugestão do suminente relator e vou convocar a, a Secretaria-Geral e a SECOM para verificarmos o melhor meio de nacionalizar, no melhor dos sentidos, a nossa SECOM, estabelecendo ah, as melhores técnicas para que não haja excesso de linguagem e também é, a responsabilidade do profissional de jornalismo, que neste particular a liberdade de expressão ela sendo institucionalizada, ela tem, tem que guardar pertinência com as responsabilidades do cargo, assim como a, a autorização do membro que porventura fizer a fiscalização ou a leitura ou for responsável por esta publicação. Então, já antecipo a Vossas Excelências que este é mais um ato de aprimoramento, tendo em vista que a nossa gestão busca exatamente restaurar a unidade institucional, não só do MPF, mas do MPU e do e MP brasileiro como um todo, para que tenhamos o Estado brasileiro, essa carreira de Estado íntegra, independentemente é, de. É, da necessidade de estarmos todos os dias revisitando as melhores práticas de uma instituição de Estado, especialmente contra a majoritária. Então proclamado o resultado. Senhor procurador, só uma questão de ordem? Pois não, pois não. É, me parece que há uma questão pendente, que é a questão da remoção. E eu queria destacar que não foi obtido os dois terços necessários. Exigidos pelo artigo 211 da Lei Complementar 75 para instauração do procedimento de remoção de ofício. Parece-me que o conselho Otávio falou na resolução 160 que fala não da remoção, fala da, do impedimento. Do impedimento. Acho que ele mencionou as duas questões. Bom, para a remoção tem que ter dois terços, inegavelmente. Eu não consegui é, contabilizar dois terços. Não tem. Não tendo dois terços, então ficamos somente com a questão do óbice. Da, do óbice é, no que toca a ocupar certos cargos de confiança nos termos da resolução de 2017, do, de 2017 é, do meu antecessor. Então, podemos encerrar esse julgamento? Mais algum adendo? Então, eu passo a presidência ao nosso é, corregidor nacional. Apenas parabenizo no, no final desta, desta minha participação, agradecendo no particular a cada conselheiro, aos membros, aos servidores, aos representantes de classe. Mais um ano que caminhamos juntos, buscando melhorar a, o ofício ministerial de servir ao público assim como parabeniza aos advogados que vieram aqui é, via pela videoconferência fazer a sustentação oral o nosso presidente da NPR doutor Biratan Caseta que fez a sua deu a sua contribuição como amigo escuro e assim eu peço licença para me retirar para ir atender outros compromissos que tenho até Deus sabe que horas mas é, é hoje é o último <laughs> dia do ano judiciário é isso aí muito obrigado a todos. Feliz Natal. Obrigado, presidente. Dou por reiniciada a nossa vigésima sessão, 19a sessão ordinária deste Conselho Nacional. Inicialmente, eu trago a apreciação do colegiado, a proposição plenária, que trata, que apresenta proposta de resolução que regulamenta a aplicação das leis 1393, 3093, 3095, recomendação 91 no âmbito do Ministério Público da União e da outras providências em que é solicitada, na qual é solicitada a dispensa dos prazos regimentais. Posição apresentada. Havendo o coro, algum objeção dispensa dos prazos. Apresentado também a proposta de resolução com dispensa dos prazos, eu submeto a apreciação do colegiado. Há alguma objeção? Não havendo objeção? Estou por aprovada a resolução, a proposta de resolução que regulamenta a aplicação das leis 393 395 e recomendação 91 no âmbito do Ministério Público, da União e da outras providências. Chama a julgamento o item 19 da pauta ELO, 19 da pauta ELO, RD-1272, do Ministério Público do Trabalho, da relatoria do Corregedor Nacional, que manifestou-se pelo referendo da sua decisão que determinou a instauração de padres em face de membro do Ministério Público do Trabalho, no qual houve pedido de vista do eminente conselheiro Ângelo Fabiano, a quem eu Passo imediatamente a palavra na qualidade de vistor. 19, não. 19. da pauta elo. ela. Conselheiro Reinaldo, Vossa Excelência, se tiver o processo que queira. Basta fazer a indicação aqui para o, o, o secretário-geral. Pois não. Temos todo o tempo. Vamos lá. Senhor presidente, senhores conselheiros. É, ressaltando, desculpe, conselheiro é, Fabiano, que temos sustentação oral é, prevista, solicitada pelo doutor Pedro Henrique Fernandes Rodrigues. Pois não, conselheiro. Obrigado, senhor presidente, senhores conselheiros. Vou tentar ser o mais breve possível em razão do, do adiantado da hora, como diz, dizemos aqui. Reclamação disciplinar membro do Ministério Público do Trabalho, referendo e portaria de instauração de processo administrativo disciplinar. Suposto descumprimento dos deveres funcionais de adotar as providências cabíveis em face das irregularidades que tiver conhecimento e desempenhar com Zelo e funções, com zelo as suas funções, previstas no artigo 2391, 240, 1, cumulado com 236, inciso 7, 9 da Lei Complementar 7593, por atraso na condição de inquéritos civis. Elementos nos autos que indicam circunstâncias excepcionais a afastar o suposto agir negligente da reclamada em relação à condução dos inquéritos. Relevantes problemas de estrutura de pessoal, dificuldades com problemas de saúde, atuações em casos e em grupos de relevância institucional e impulsionamento dos inquéritos. Portaria de instauração não referendada. E Eu passo direto para o voto. Adoto o bem lançado voto do Excelentíssimo Corrigidor Nacional, no mérito com as devidas vendas à sua, sua Excelência, ouso discordar com fundamentos nas razões de fato de direito a seguir expostas. Em parecer elaborado Membro Auxiliar, colhido na íntegra pelo Corrigidor Nacional, dá-se destaque ao fato de que em 2 de setembro de 2021 identificaram-se 70, 70 inquéritos civis ativos com data de instauração anterior a 2016, procedimentos a respeito dos quais a membra reclamada não conseguiu encerrar. A despeito de ser ter-se comprometido a envidar esforços nesse sentido, em cumprimento à determinação oriunda da Corrigidoria Nacional do MP, por ocasião de correção geral realizada nas unidades do MPT no Estado da Bahia em julho de 2019. Ocorre que, não obstante a sempre atenta e cuidadosa avaliação da Igreja Corrigidoria Nacional, o parecer retromencionado passou a largo, a meu ver, de importantes questões de fato que, conjugadas e contextualizadas, afastam a negligência na conduta e, por conseguinte, desautorizam, a meu ver, a instauração de PAD. De início, cumpre reconhecer que o 33 Ofício Geral da Procuradoria Regional do Trabalho da Quinta Região passou, apesar dos esforços da chefia da unidade, por severos problemas em seu quadro pessoal de apoio durante o período de, 2018, de agosto de 2018 a março de 2019. Lápis temporal que antecedeu a realização da correção da corregedoria nacional na unidade em julho de 2019, a qual por sua vez apontou a existência de inquéritos civis instaurados há mais de três anos e até então não concluídos. Senhoras, senhores conselheiros, aqui não se trata de atraso na condução de inquéritos. Os inquéritos estavam sendo impulsionados. O atraso sobredito pela corregedoria com relação à conclusão disso eram procedimentos que estavam há mais de três anos. Na, no ofício da, da membra do Ministério Público do Trabalho. Por ocasião de suas observações no relatório de correção, a membra, a hora reclamada, registrou que, abre aspas, o 33º ofício geral no qual atua a procuradora passou por situação de grande dificuldade no período de agosto de 2018 a março de 2019, pois o servidor lotado na Secretaria do Ofício, Rafael Botani Nascimento dos Santos, está afastado de suas atividades em face de licença médica, desde o mês de agosto de 2018, sem previsão de retorno Tendo sido designada servidora no mês de março de 2019, em caráter definitivo para a sua função, a analista processual Sibélia Silva. A situação agravou-se nos meses de novembro e dezembro de 2018 e de janeiro de 2019, com o término do contrato do estagiário, que só retornou às suas atividades no mês de fevereiro de 2019. Tudo conforme consignado nos atos do PGE número tal. Por meio da qual esta procuradora solicitou auxílio ao procurador-chefe da PRT-5. Tais problemas, fecho aspas, continuo, tais problemas foram mais bem especificados pela reclamada por intermédio de manifestação de folhas tais, onde destaca que os problemas de saúde que levaram o secretário do ofício a se afastar de suas atividades no mês de agosto de 2018, acabaram por conduzir à aposentadoria por invalidez em meados do ano de 2019. Nesse ínterim, a unidade ficou desprovida de servidor dedicado aos serviços de secretaria, como idealiza o organograma da instituição sendo tais serviços exercidos de forma precária pela época analista judiciário do ofício, que acumulava tais atividades com as próprias de seu cargo na medida do possível. No período, além do aludido analista judiciário, o 33º ofício contou com apoio insuficiente posto esporádico que sem prejuízo de suas funções originárias de servidores de outras unidades da PRT-5, a exemplo da Secretaria Processual. Da coordenadoria de primeiro grau e de estagiário que restou desligado por questões orçamentárias em 2018, antes do término de seu contrato e a revelia da vontade da reclamada. O contrato do estagiário somente foi retomado em fevereiro de 2019, quando a parte orçamentária, a questão orçamentária, havia se estabilizado. Como exemplo dos diversos entraves gerados pela situação, cita se a necessidade de reagendamento de diversas audiências pela membra. Por ausência de intimação das partes pela Secretaria em Tempo Hábil e diminuição do auxílio do analista jurídico na análise dos processos do ofício por estar dividindo seus afazeres com questões administrativas. Em acréscimo, no mesmo período, a reclamada foi compulsoriamente designada para auxiliar o nono ofício da PRT-5, em substituição ao membro titular, entre 12 de novembro de 2018 a 25 de novembro de 2018. Observe-se que não se trata de alegações convenientemente realizadas em vistas da atividade correcional, mas de problemas de pessoal significativos e fundados que já haviam sido reportados ao procurador-chefe da PRT-5 no ano anterior da correção. Por oportuno, o vídeo de segundo requerimento realizado pela reclamada nos autos do PGE a referido, na qual retrata as dificuldades vivenciadas e solicita auxílio para resolvê-las. Aqui eu trago o requerimento que ela fez solicitando auxílio por problemas de pessoal. Em março de 2019, a situação deu indício de que estabilizaria com a assunção da servidora Sibélia nas funções de secretária do ofício. Porém, a partir de agosto de 2019, mês imediatamente posterior da correção, e quando a reclamada já havia se comprometido a reduzir o número de inquéritos abertos há mais de três anos, a servidora passou por graves problemas de saúde que deram asa a inúmeras licenças, as quais, na prática, deixaram o 33º ofício novamente sem serviço de secretaria, entre agosto de 2019 e novembro de 2019. No total, somados os recortes temporais de agosto de 2018 a março de 2019 e agosto a novembro de 2019, a reclamada passou quase um ano sem serviço de secretaria, mesmo relatando as dificuldades ocasionadas às autoridades competentes, o que não pode deixar de ser ponderado nessa instauração de paro. As circunstâncias interferiram, por lógico, nos meses subsequentes ao gerar uma bola de neve de acúmulo de trabalho, que acabou por concluir, contribuir com o um quadro de hipertensão arterial do servidor Marivaldo, que acompanhava a reclamada desde 2017 e resultou, resultou em pedido de deslogamento do ofício, materializado em 17 de maio de 2021. Embora o servidor Marivaldo tenha sido substituído na mesma data pelo servidor Menandro, este não se adaptou ao trabalho do ofício, obrigando a reclamada a pedir a nomeação da servidora Rafaela. Para o seu lugar, o que apenas foi efetivado em 28 de julho de 2021, mesmo com a exoneração do servidor Menandra em 2 de julho de 2021. Acontece que a servidora Rafaela era residente em Santa Catarina e auxiliou a reclamada presencialmente apenas no curto período de 19 de agosto de 2021 a 21 de setembro de 2021, tendo sido substituída posteriormente. Ou seja, em boa parte do ano de 2021, a reclamada esteve sem assessoria jurídica em seu gabinete ou esteve com assessoria jurídica em fase de aclimatação às atividades do seu ofício. indiz que a reclamada, não obstante o acúmulo de trabalhos e as dificuldades com a formação da equipe, buscou sanear as diversas atividades do 33º ofício da PRT-5, cujos inquéritos apontados como em atraso era apenas uma parcela, foram os constantes adiantamentos de férias nos anos de 2020 e 2021, Tendo, inclusive, trabalhado durante os afastamentos, como demonstra o ajuizamento de ação civil pública de elevada complexidade no dia 3 de fevereiro de 2021. Aqui eu trago o relato dela com a relação às informações. Relevantíssimo fato a ser mencionado: que contribui para elidir a responsabilidade disciplinada reclamada, diz respeito à constatação de que a membra passou por difícil situação de saúde de caráter pessoal logo após a correção geral realizada em sua unidade. Tendo perdido um filho em fase gestacional e se afastado de suas funções em decorrência por um período de cerca de um mês, aqui as datas, fato que infelizmente veio a se repetir no ano de 2020, ocasionando novo afastamento de cerca de um mês. Ou seja, essa colega teve duas perdas gestacionais nesse período. Além dos períodos de afastamento, que por si só geram inegável prejuízo aos serviços. É preciso levar em conta o aspecto humano de intenso sofrimento provocado pelos acontecimentos, o qual certamente perdurou por um período muito maior que os cerca de dois meses de afastamento e acarretou dificuldades à reclamada no atinente à manutenção dos níveis de produtividade. Aí eu continuo, vou passando aqui mais. É... Ainda em relação à pandemia, eu falo sobre a pandemia, os problemas trazidos para o trabalho dos procuradores na pandemia. É preciso lembrar que houve orientação dos órgãos da administração superior e deste Conselho Nacional do Ministério Público, por uma atuação coordenada e prioritária direcionada aos casos relacionados ao evento sanitário, inclusive com a suspensão de prazos e procedimentos extrajudiciais em custo nos Ministérios Públicos de todo o país, entre os dias 14 de 4 de 2020 e a 30 de 4 de 2020, prazo ainda maior no âmbito da PRT-5, em virtude da deliberação do colegiado do órgão exarada nos seguintes termos, aqui eu falo. Não obstante, a reclamada não se manteve inerte durante o período pandêmico. Empreendeu intensa atuação como integrante do GT-COVID, de apoio à saúde pública, e na condição de vice-coordenadora da área de liberdade sindical, como a própria explica em detalhes. Já estou chegando ao final. Outra excepcionalidade envolvendo a atuação da reclamada no período entre a correção realizada e a verificação da pouca evolução e que deve ser levada em conta. Na presente análise, diz respeito ao fechamento das fábricas da, fábrica da Ford, das fábricas da Ford em todo o país em meados de 2021, especialmente no município de Camaçari, na Bahia, região abrangida por seu ofício, pela atuação do seu ofício. O caso por si só, extrapolou em muito o escopo das investigações médias empreendidas na Seara do MPT e demandou esforço e hercúleo da reclamada, que era promotora natural do caso, que envolvia a demissão. De milhares de trabalhadores com grandes impactos sociais e econômicos, e sobre o qual teve que se dedicar com muita intensidade e dispêndio de tempo. Especificamente sobre os inquéritos civis mencionados pela Igreja Corrigidoria na portaria de instauração, é importante notar que, embora não tenham sido formalmente finalizados à época da verificação, haviam sido impulsionados pela reclamada durante o período de acompanhamento correcional. A maioria dos inquéritos teve as investigações encerradas, pendentes apenas de correção e assinatura de minuta de relatório de arquivamento. No ponto importante são as mais recentes informações prestadas no bojo da RD é, pela colega que informou que dos 70 inquéritos antigos indicados pela Corregedoria Nacional restam pendentes apenas 16 após o esforço conjunto realizado pela reclamada e por dois colegas durante o período em que foi. Possível neles concentrar em virtude do momento de desafogo propiciado por afastamentos da membra a título de licença maternidade e férias acumuladas. Os arquivamentos realizados vêm sido homologados pelo Conselho Superior do MPT. Conforme tive a oportunidade de expressar por ocasião do voto de relator acolhido na unanimidade em plenário no julgamento da ARPD número 362 2022, o CNMP não é insensível à ponderação dos princípios da razoabilidade e da proporcionalidade na análise de irregularidades praticadas por membros do Ministério Público no cumprimento dos deveres funcionais, especialmente no que toca a eventuais atrasos na condução de procedimentos, desde que haja justificativa razoável que autorize afastar o dolo ou a ilicitude da conduta, o que acontece no presente caso. Aqui eu trago o precedente né, no... e, já finalizando, diante do contexto, renovadas as vendas à corrigidoria nacional, Enxergo no presente caso, situação muito parecida com a qual levou o plenário a absolver o membro do Ministério Público do Estado da Paraíba, nos autos do precedente acima é transcrito, um aumento no que toca a falta de estrutura de apoio, à comprovação da realização de atividades de relevo institucional no período dos atrasos procedimentais. A voluntária correção de falhas e a anterior reputação inibada e reconhecimento funcional, de modo a desde já encontrar elementos suficientes a afastar o reconhecimento da negligência de agir da reclamada e, por conseguinte, não referendar a instauração do PAD. Conclusão, antes posto, voto pelo não referendo da portaria de instauração do processo administrativo disciplinar com as devidas vendas ao nosso querido corregedor nacional, o doutor Oswaldo Debuquerque. Obrigado, presidente. Obrigado, eminente querido conselheiro Ângelo Fabiano. Passo a palavra ao Dr. Pedro Henrique Fernandes Rodrigues para a sua sustentação oral pelo prazo de 10 minutos. Pois não, doutor Pedro? Boa noite, Lúcio Conselheiros. Cumprimento a todos na pessoa do conselheiro Oswaldo. Conselheiro Ângelo, muito boa noite. Também serei breve, as nossas considerações trazidas principalmente em memoriais foram muito bem. Uh, suscitadas e de maneira resumida pelo Dr. Ângelo, então eu farei apenas apontamentos mais genéricos e mais exemplificando ainda mais essa situação e o porquê do nosso pedido de arquivamento da presente reclamação. Nosso entendimento é que o referido indicativo de abertura de PAD ignora objetivos e explicitamente pontuados fundamentos trazidos. Pela procuradora em questão, em todas as suas manifestações, em que pese essa determinação após a correção nacional em 2019, se ignorou justamente esses pontos trazidos pelo doutor Ângelo: a falta de pessoal e de apoio no 33 ofício da PRT5, a atuação, em especial no ano de 2020, prioritariamente nas ações de enfrentamento da pandemia de Covid-19. Além, obviamente, da atuação, destacada também pelo doutor Ângelo, em grupo especial para atuação no caso do fechamento das empresas, das fábricas da Ford no Brasil. A excelentíssima procuradora, ela chegou a trabalhar em férias, ela chegou a ter férias canceladas em virtude do trabalho, ela buscou manter sempre a, par, a chefia da PRT5 a par da situação. Tudo isso buscando atuar com zelo durante todo o cumprimento das suas funções. Já sem me alongar, a situação foi muito bem posta pelo conselheiro Ângelo, eu gostaria de registrar que a doutora Flávia registrou e documentou ainda em março deste ano, março de 2022, ela atuou com um grupo designado para sua substituição durante uma licença. Esse grupo do, com Pleno empenho, plena intenção em sanear todo o acervo do 33 ofício, reduziu drasticamente o número dos procedimentos ativos na PRT5, sendo que os números atuais, inclusive, são bem diferentes do que os números verificados ainda em janeiro do corrente ano. E aqui nós destacamos, inclusive, uma série de procedimentos que estavam apenas com pendências a título de formalização de arquivamento. Obviamente que durante essas atuações específicas, seja quanto à Covid, seja quanto ao grupo de trabalho das fábricas da Ford, isso foi substituído. A doutora Flávia ela contribuiu efetivamente para a redução desses procedimentos, até porque não poderia ser diferente, uma vez que trabalhou inclusive durante o seu período de afastamento, ela inclusive faz prova disso, comprovando ah, a sua agenda, a sua agenda foi anexada nas manifestações. Que ela fez, então, como já reiterado aqui, não nos parece padecer contra a referida membra qualquer anterior procedimento disciplinar ou qualquer conduta atual que justifique desconfiar da sua atuação com pleno zelo, com plena proatividade tanto que se verifica a participação da referida procuradora do trabalho durante todos esses anos numa série de grupos especiais de atuação, além da sua própria atuação perante o 33º ofício. Então, feitas essas considerações, onde basicamente nós reiteramos de maneira um pouco mais resumida e destacada o voto muito bem dado pelo conselheiro Ângelo Fabiano, é que nós pugnamos pelo presente, pelo arquivamento Dessa presente reclamação, agradecendo a todos pela atenção e, desde já, desejando boas festas a todos. Muito obrigado, doutor Pedro Henrique. Eu gostaria é, apenas de relembrar ao colegiado que, na decisão de instauração do PAD, consta o seguinte: o feito foi instaurado a partir da remessa pela Coordenadoria de Correições e Inspeções da Corregedoria Nacional da documentação extraída. Da correção geral realizada entre 8 e 12 de julho de 19 no MPT, no Estado da Bahia. Lá foi detectado que constavam 77 inquéritos civis em trâmite com mais de três anos, sem conclusão. Dos 77 inquéritos, dos 77 procedimentos com mais de três anos de tramitação identificados na data da correção, julho de 19, 70 persistiam ativos em 11 de 1 de 2022, data de afastamento da doutora procuradora para gozo de licença a gestante. Portanto, depois de dois anos e cinco meses da correção, dos 77 procedimentos identificados, 70... Permaneceu ainda em tramitação sem a finalização desses procedimentos. Impende ressaltar que tal quadro se agrava quando analisado em conjunto com a recente informação prestada pela Corrigedoria Geral do Ministério Público do Trabalho, no sentido de que, em 11 de janeiro de 2022 deste ano, que foi a data do início do afastamento da procuradora, o ofício de titularidade da mesma tinha um acervo de 265 procedimentos extrajudiciais com mais de três anos, 70 dos quais já se encontravam nessa situação em julho de 2019. Portanto, sendo objetivo não foi adotado por parte da douta procuradora de forma concreta e objetiva, inclusive junto à procuradoria geral do trabalho, nenhum, nenhuma providência no sentido de dar andamento aos referidos procedimentos, inclusive é, atendendo à decisão e recomendação da Corregedoria Nacional em face da correção realizada. Sendo assim, com a devida vênia ao eminente vistor, também ao eminente advogado, eu mantenho a proposição de instauração do PAD com a indicação da aplicação da sanção de advertência. Coloque em discussão. Não havendo discussão, vamos à votação. Considerando o pedido de vista, vamos sequenciar pelo doutor Paulo Passos. Como voto, é eminente, conselheiro Paulo Passos. Senhor presidente, cumprimento o nobre-advogado, cumprimento aqui o doutor Ângelo Fabiano pelo voto apresentado, mas nesse momento que é apenas acerca dos indícios é, da existência de infração disciplinar, sem me filiar ao mérito, eu entendo que existem indícios suficientes e acompanho vossa excelência em seu voto pela abertura do pad referendando. Obrigado, conselheiro Paulo Passo, como um voto, eminente conselheiro Daniel carne Com, com o relator. Um voto, eminente conselheiro Jaime Miranda. Também peço vênia ao Colega doutor Fabiano, e acompanho o corredor nacional. Vota volta, eminente conselheiro Rogério Varela, com o relator. Vota volta, conselheiro Rodrigo Badaró. Presidente, é, eu tive a oportunidade de receber a procuradora e, e me sensibilizou bastante. Parabenizo o douto advogado pela sustentação oral, mas eu acredito que temos que prestigiar aí o, minimamente o trabalho da. da correição né, na apuração de eventuais indícios né, que o PAD certamente vai determinar se houve ou não qualquer afronta e já tem um indicativo de uma pena pequena né, e acredito até que possa haver aí uma chance de até uma absolvição é, mas nesse caso nesse momento acompanho o, o, o corregedor Vossa Excelência é, pedindo vênia aí ao caro amigo Ângelo Fabiano Obrigado, conselheiro Rodrigo Badaró. Com voto o conselheiro Jaime de Oliveira. Obrigado por lembrar de mim, senhor presidente. Sem também é, me filiar ao mérito e destacando o, o voto sempre muito cuidadoso do, do Fabiano, que é muito sensível, muito preocupado aí com, a, com todos os processos que lhe chegam às mãos. Mas eu aqui também estou prestigiando a conjedoria Nesse momento entendo que se há elementos, apura-se e depois, no mérito, a gente verifica essas questões todas que foram trazidas. Obrigado, conselheiro Jaime de Oliveira. Com voto, também, conselheiro Otávio Rodrigues. Senhor presidente, nesta como em outras situações, nós não temos o compromisso é, com o resultado final do pátio Mas entendo que é na dúvida é o caso de instaurarmos, seguindo a orientação da Douta Corrigidoria Nacional. Obrigado, conselheiro Otávio. Com o voto, conselheiro Rinaldo Reis. Senhor presidente, é, também cumprimento o ilustre Causídico, e é, é, também cumprimentando o Vistor, o doutor Ângelo Fabiano. Mas é, também eu vi a, a, tive uma audiência virtual é, com... A, a nobre procuradora do trabalho, me sensibilizou bastante também, assim, o modo como, como ela, ela me explicou. Mas uh, eu entendo, senhor presidente, que uh, tudo o que foi dito por ela, dito aqui também pelo conselheiro Ângelo Fabiano, embora tudo digno de, de fé, obviamente, é, mas eu entendo que isso aí já seria uma matéria para uma instrução do, do, de um processo administrativo disciplinar. E é, Então, neste momento, sem qualquer compromisso, com o resultado final, obviamente, como, como sempre é, uh, eu acompanho Vossa Excelência pela instauração do PAD. Obrigado, conselheiro eminente Rinaldo Reis. Com voto, eminente conselheiro Moacir Rei. Presidente, também sem me vincular ao mérito, eu acompanho o relator. Obrigado, conselheiro Boacir, como voto eminente conselheiro Engels Muniz. Presidente, peço o vênio ao conselheiro Ângelo Fabiano e acompanho a Vossa Excelência. Obrigado, conselheiro Engels, como voto eminente conselheiro Magalhães Teixeira. Acompanho o conselheiro Ângelo Fabiano, presidente. Não, ainda não. O conselho, por maioria, referendou a decisão do Corregedor nacional que determinou a instauração do processo administrativo disciplinar, vencidos. O eminente vistor, conselheiro Ângelo Fabiano, e o eminente conselheiro Antônio Adílio, que votar. Houve um equívoco do senhor secretário-geral? Presidente, na verdade, o equívoco foi meu. Né? Eu tenho que proteger o nosso secretário-geral. O erro é, é, foi meu. Eu chamei a atenção dele antes da hora. Eu só queria que, que, vossa, que vossa excelência não esquecesse é, de, na, na sequência, passar-me a palavra para eu poder apresentar aquela proposta de enunciado. Muito obrigado. Está, está adotado e também na lembrança, conselheiro Jaime. Estão vencidos os, o eminente Vistor e o eminente conselheiro Antônio Edilho, que votaram pelo não referendo da portaria de instauração do PAD. Passo a palavra ao eminente conselheiro Jaime de Cássio Miranda com i. Presidente, a sua sustentação. Então, apenas voltando ao, ao PAD 1.01306/2021 no recurso interno, eu apresentei um voto vista e é, no pedido um deles era para a distribuição deste voto para é, como uma proposta de enunciado. E eu trouxe a seguinte redação: No processo administrativo disciplinar, não se admite a intervenção do noticiante ou reclamante como terceiro. Então, eu, eu queria só é, entregar o voto e que esse voto seja a base dessa proposição de enunciado. Obrigado, conselheiro Jaime. Dou por apresentada a proposição e determino sua distribuição na forma regimental. Chama a julgamento o item 9 da pauta Elo, reclamação para a preservação da autonomia do Ministério Público, número 11.00 2017, julgamento conjunto com o item 10, processo 11.05 de 2017. Da relatoria do eminente conselheiro Daniel Carnio. Eu vou imediatamente passar. 90, 90. É devido ao adiantado da hora, houve um erro por uma casa decimal. Chama a julgamento o item 90 da pauta ELO. É isso mesmo, Sr. Secretário. Processo Administrativo Disciplinar número 97 de 2022, da Relatoria do Eminente Conselheiro Moacir Rei Filho, a quem imediatamente eu passo a palavra. Obrigado, presidente. Aproveito a oportunidade para cumprimentar dois distintos colegas, o doutor Eduardo Sabaz e o doutor Trajano Mello, que acompanham essa sessão. O voto é curto, o caso não. Não traz alguma complexidade, mas de qualquer forma eu vou procurar ler e ser o mais sintético possível em razão do adiantado da hora e do nosso cansaço. Trata-se de processo disciplinar instaurado em desfavor de promotor de justiça do Estado do Mato Grosso, Daniel Balanzápia, a partir da portaria CNMP 128 expedida pelo Corregedor Nacional do Ministério Público nos autos da reclamação disciplinar. 101456202129. Por ocasião da primeira sessão extraordinária de 2022, realizada em 27 de janeiro de 2022, o plenário por unanimidade e nos termos do voto do relator, referendou a decisão de instauração de processo disciplinar. Diante da alteração quanto à pena cabível promovida durante o mencionado julgamento, foi editada a portaria 22/2022, publicada no Diário Eletrônico tem a súmula acusatória. E aqui eu vou resumir a súmula para adiantar. Instaurar processo administrativo disciplinar em desfavor do promotor de justiça Daniel Balanzápia, membro do Ministério Público do Estado de Mato Grosso, em razão dos seguintes fatos, que em tese configuram infração disciplinar. Consta dos autos que o promotor de justiça Daniel Balanzápia, membro do Ministério Público do Mato Grosso, em entrevista concedida ao portal de notícias RD News e vinculada no dia 11 de dezembro de 2021, cujo título da manchete é Punido por investigar ministro, promotor diz não se arrepender. Foi por ofício. Proferiu ofensas e juízos depreciativos à atuação de integrante do Conselho Nacional do Ministério Público, bem como a atuação da própria instituição o que se evidenciou pelos seguintes trechos da referida matéria. Abra, abre aspas. Acha que de alguma forma esse fator influencia? essa entrevista? Pesou na sua punição? É difícil afirmar algo a esse respeito, mas vou ilustrar com um exemplo do modo que permite esclarecer as circunstâncias da minha responsabilização perante o CNMP. Logo após discorrer sobre o, o caso que estava sob investigação, investigando, o colega, abre aspas, ele, aí na portaria consta, entre parênteses, entre colchetes, conselheiro Otávio Luiz Rodrigues Júnior, havia sido recentemente empossado. E segundo diversos veículos de imprensa foi apoiado pelo ministro durante a sua disputa com outros sindicatos pela Câmara dos Deputados para esse cargo de conselheiro. Aliás, foi possível verificar numa breve consulta que o referido conselheiro foi professor do IDP e tinha participado de evento recente do referido instituto. E mesmo após a aguiçação de sua suspeição a Haja vista possível conflito de interesse, o conselheiro participou de um evento promovido pelo IDP. Durante o final de semana, numa mesa presidida pelo ministro, o qual é sócio do IDP. Ainda assim, a suspeição foi afastada e o conselheiro deu provimento ao recurso, ocasião em que associou a situação do ministro à obra Revolução dos Bichos. Veja bem, acaso eu tivesse lançado mão. De obras literárias durante as investigações e demandas que promovi, obviamente seria suspeito. Como minha atuação foi impessoal, não lanço mão de argumentos panfletários dessa natureza. Continua o colega no, na sua entrevista à imprensa. Sobre o PAD em si, qual é a sua linha de defesa? E aí, mais uma vez, tece considerações com relação ao que estava investigando e. E coloca ao final. Veja bem, o CNMP pretendeu se investir na condição de juiz para promover uma releitura de fatos processuais, chegando ao ponto de inovar quanto às consequências jurídicas. Ocorre que a última palavra quanto à violação de um direito, seja num procedimento investigatório, seja num processo em curso, compete ao Poder Judiciário. Trata-se de uma grave inversão de papéis. Ao assim proceder, o membro processado acabou por, é, conduta 1, publicamente lançar mão de indevidas e levianas insinuações quanto à imparcialidade do eminente conselheiro Otávio Luiz, que relatou o recurso interno interposto acerca da decisão de arquivamento da Sindicância 141-2019-12, o que resultou na instauração de processo administrativo disciplinar número... 10342-2020-08 em do processado, mesmo após o plenário do Conselho Nacional do Ministério Público ter julgado improcedente o incidente de arguição promovido pelo representante ministerial, Daniel Balanzap, em face do Conselheiro. Ofender é, fato 2. Ofender a reputação do Conselheiro ao sugerir que sua atuação no feito não foi imparcial bem como que a argumentação por ele utilizada na decisão que ensejou o acolhimento do recurso interno, decisão essa que passou a ser do conselho em razão de seu acolhimento pelo plenário, foi panfletária. Fato 3, questionar publicamente de maneira depreciativa, imponderada e ofensiva a atuação do Conselho Nacional do Ministério Público ao asseverar que o órgão pretendeu se investir na condição de juiz para promover uma releitura de fatos processuais, chegando ao ponto de inovar nas consequências jurídicas. Ao final, a portaria indica, atendendo à exposição circunstanciada acima realizada, a incursão do promotor, do referido promotor, membro do, membro do Mato, Ministério Público do Mato Grosso, nas infrações disciplinares por violação de deveres funcionais de manter conduta pública e privada libada e compatível com o exercício do cargo e guardar decora exigido por este, e deselar pelo prestígio da justiça, de suas prerrogativas, pela dignidade de suas funções, bem como pela prática de procedimento reprovável ou conduta que importe desrespeito às leis em vigor, às autoridades constituídas ou à própria instituição. Previsto no artigo 134, inciso 2 e 3, artigo 190, inciso 6 e 9. Ambos da Lei Complementar Estadual do Mato Grosso, 4, número 416 2010. Aplicando-se a pena, impondo-se o diploma legal, a aplicação de pena de censura. E aí eu faço um breve relatório, vou poupá-los do relatório e já começo o voto processo disciplinar visa apuração de infração disciplinar pelo promotor de justiça, Daniel Balanzápia, consubstanciada na violação de deveres funcionais de manter aqui mais uma vez, repete a conduta manter a conduta pública e privada elibada, compatível com o exercício do cargo, guardar a decoro exigido por este, de zelar pelo prestígio da justiça, por suas prerrogativas e pela dignidade das suas funções. Bem como na prática de procedimento improvável de conduta que importe em desrespeito às leis em vigor, às autoridades constituídas ou à própria instituição. Decorrente de entrevista concedida ao portal de notícias Rede TV News, e vinculada no dia 11 de dezembro de 2021, cujo título da manchete é Punido por investigar, ministro, promotor diz não se arrepender. Foi de ofício na qual proferiu ofensas e juízo depreciativo à atuação de integrante do Conselho Nacional do Ministério Público, bem como à própria instituição. texto alguns comentários sobre a liberdade de expressão e aí ressalto aqui para na página 831 no âmbito internacional, a liberdade de expressão é prevista como uma das cláusulas da Convenção Interamericana de Direitos Humanos, a qual dispõe sobre referir direito. Pode ser sujeita a certas restrições, estabelece marco legal das condições que tais restrições devem cumprir para serem consideradas legítimas, sendo vedado, no entanto, o estabelecimento de censura prévia. Em análise pormenorizada dos padrões interamericanos sobre a liberdade de expressão, a combinação Interamericana. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos definiu os parâmetros a serem observados pelos agentes públicos. Trago esses parâmetros, só vou citar aqueles mais importantes na fundamentação. É dever de pronunciar-se em certo caso, em cumprimento de suas funções condicionais e legais sobre o assunto de interesse público. É dever especial de constatação razoável dos fatos que fundamentam os seus pronunciamentos. E o dever de assegurar-se que os seus pronunciamentos não constituam violações de direitos humanos. É... Ao analisar o direito de liberdade de expressão dos agentes políticos, o Supremo Tribunal Federal, ao julgar o recurso extraordinário 685493, adotou por maioria o seguinte tese do tema 562 de repercussão geral. Ante o conflito entre a liberdade de expressão do agente político, na defesa da coisa pública, a honra a terceira a prevalecer o interesse coletivo. Diante da relevância da função pública exercida, o ministro Marco Aurélio sustentou a necessidade de conferir uma verdadeira imunidade relativa aos agentes políticos, no que tange a opiniões expressadas publicamente no exercício da função em com relação ao cargo ocupado. Por outro lado, os agentes públicos, por participarem diretamente da formação da vontade política, diante da menor distinção entre figura pública e particular, sujeito a deveres éticos e funcionais ainda mais estritos, sendo exigidos determinados deveres relacionados à vida privada, como é o caso de membro do Ministério Público. O princípio institucional da independência funcional, é inscrito no artigo 127, parágrafo 1 assegura que os membros do Ministério Público, no exercício da atividade de fim, sujeito à Constituição, a leis protegidos contra indevidas ingerências. Assim, se o membro do Ministério Público deve atuar de forma objetiva, sem simpatias ou animosidades pessoais, sem vinculações a ideologias ou a partidos, é importante que assim preserve sua imagem de imparcialidade, evitando que, em sua vida privada, seus posicionamentos possam ser vistos pela comunidade como relacionados ao cargo, condiciona ao cargo e condicionantes ao seu atuar. Por, por essa razão que a Constituição e as leis orgânicas, na construção do regime jurídico dos membros do Ministério Público, estabeleceram vedações e de deveres visando o adequado exercício do direito de liberdade de expressão frente às suas funções institucionais e sua independência funcional. Como a vedação de exercício de atividade político-partidária e deveres de manutenção do decoro, da ilibada conduta pública particular, de zelar pela dignidade da justiça e prestígio das suas funções, bem como tratar com urbanidade as pessoas com as quais se relaciona em razão do cargo. Sobre o direito de críticas aos agentes políticos, destacado pelo processado em suas manifestações defensivas, não se desconhece que um sistema democrático e pluralista. As ações e omissões de Estados e de seus agentes devem ser objeto de uma análise rigorosa, não só pelos órgãos de controle interno, mas também pela sociedade e demais setores públicos, nos termos já declarados pelo Supremo Tribunal Federal. Esse direito, no entanto, não possui caráter absoluto, sendo sua legitimidade extraída de interesse público, observada a razoabilidade dos meios e formas de divulgação, devendo ser considerado abusivo, no entanto. O seu exercício sempre que identificada em determinado caso concreto a agressão de direitos da personalidade, valendo-se a intervenção do Estado-Juiz para pôr termo a desnecessária violência capaz de comprometer a dignidade, conforme decidido pelo STJ. Trago dois julgados do Ministro Salomão e só ressalto nesses julgados duas partes de outra parte, a conotação e a intensidade negativa das expressões imputadas aos servidores públicos de caráter moralmente ofensivo, associadas às circunstâncias na qual foram vinculadas, e meio endereçada a todos os servidores pelo presidente da empresa com quem os ofendidos tinham estreita vinculação, evidenciam situação que extrapola o limite do direito de crítica, abuso de direito com mácula evidente ao direito da personalidade dos ofendidos, ainda que relacionada a fatos verídicos. Em outro acórdão, o Ministro Salomão ressalta: a pedra de toque a partir para ferir se a legitimidade da crítica jornalística e interesse público, observada a razoabilidade dos meios e formas de divulgação, devendo ser considerado abusivo o exercício daquelas liberdades, sempre que identificado em determinado caso concreto. A agressão ao direito à personalidade, legitimando a intervenção do Estado-juiz. No caso dos autos, após a informação de um fato verdadeiro, que por si só não seria notícia, desenvolveu-se uma narrativa afastada da realidade, da necessidade e da razoabilidade, agindo ao autor a publicação, evidentemente distante da margem tolerável da crítica, transformando a publicação em verdadeiro escárnio com a instituição policial. Já tô, tô indo mais rápido possível, para não perder o contexto. É, antes de adentrar a análise da entrevista concedida ao portal RD News, consigne-se que a sua existência e a autoria são incontroversas, insurgindo-se o promotor de justiça do Estado do Mato Grosso, quanto à interpretação atribuída a este conselho ao seu conteúdo por ocasião da instauração do presente feito. A conduta 1 das indevidas e levianas insinuações contra a imparcialidade do eminente conselheiro Otávio Luiz da leitura dos termos da análise do registro audiovisual observa-se que em entrevista em um primeiro momento o processado focou em falar sobre o caso que estava investigando superado esses pontos o processado foi questionado sobre maior dificuldade enfrentada pelo Ministério Público e nesse sentido, ele ressaltou, após discorrer sobre o caso que ele estava investigando, é o seguinte contexto, a seguinte circunstância. Porém, mais recentemente, eu estou na página 13, barra 31, porém, mais recentemente, testemunhei a tentativa de constranger a atuação dos membros do Ministério Público mediante a formulação de imputações infundadas perante órgãos correcionais, a despeito de atuarem no exercício do de dever funcional. Em seguida, o promotor foi indagado se ele entendia que o fator influência teria pesado em sua punição por este conselho, oportunidade na qual registrou as seguintes declarações. Aí destaco, é difícil afirmar algo a esse respeito, mas vou ilustrar com um exemplo do um modo que permite esclarecer as circunstâncias da minha responsabilização perante o CNMP. Mais uma vez ele relata a circunstância em que estava sendo processado, e aí volta a falar. Ele, referindo-se ao conselheiro Otávio, havia sido recentemente possado e, segundo diversos veículos de imprensa, foi apoiado pelo ministro durante a sua disputa com outros indicados pela Câmara para esse cargo de conselheiro. Foi possível verificar, numa breve consulta, que o referido conselheiro foi professor do IDP e tinha participado de eventos. E mesmo após a aguição de suspeição, haja vista possível conflito, o conselheiro participou de um evento durante o final de semana. Ainda assim, a suspeição foi afastada e o conselheiro deu provimento ao recurso, ocasião em que eu associou a situação do ministro à obra Revolução dos Bichos. Veja bem, acaso eu tivesse lançado mão de obras literárias durante as investigações e demandas que promovi, obviamente seria suspeito. Como a minha atuação foi impessoal, não lanço mão de argumentos panfletários dessa natureza. Em consulta ao Banco de Dados Jurisprudencial deste conselho, constato que a citada alegação de suspeição em relação ao conselheiro Otávio foi objeto de arguição de impedimento e suspeição em 10 de outubro de 2019. Distribuído ao conselheiro Luciano Maia. Já estou na metade. Submetida ao plenário durante a 17 sessão de 2019, realizada em 2 de novembro daquele ano, a arguição de suspeição foi julgada em improcedente pela unanimidade dos membros deste Conselho. Vou ler apenas a emenda: arguição de impedimento de suspeição, Conselheiro Nacional, integrante plenário deste Conselho Nacional, incidência do artigo 131, suspeição. As hipóteses de pedimentos de suspeição aplicáveis ao procedimento desse Conselho Nacional encontram-se taxativamente previstas no CPC, CPP e Lei 9784/99. A relação profissional, sobretudo relacionada à atividade de cunho acadêmico e educacional por si só, não configura hipótese previstas no artigo 45. Suspeição não configurada de acordo com a interpretação predominante atribuída aos critérios legais pela doutrina especializada e pela jurisprudência dos tribunais superiores deste Conselho. Cumpre frisar que a extensão nacional da atuação deste órgão de controle administrativo, sua função de atuar no controle da atuação administrativa, financeira e funcional do Ministério Público e sua composição heterogênea, Características constitucionalmente atribuídas a esse Conselho mostram-se compatíveis com a relação profissional entre os representantes deste órgão e os ocupantes de cargos e funções dos demais poderes da República, sobretudo das carreiras do Poder Judiciário. A arguição julgada em é improcedente. Trago parte do voto do conselheiro Luciano, que justificou essa decisão, afastando a arguição do impedimento do conselheiro Otávio. Da análise das declarações do processado na entrevista ao portal de notícias, destaca-se que, de início, que, embora não mencione expressamente o nome do conselheiro Otávio, diante da alusão ao conselheiro nacional indicado pela Câmara, que atuou como relator do recurso interno dos autos da sindicância, instaurado em seu desfavor, e cujo julgamento resultou na abertura de processo disciplinar, não existem dúvidas quanto à pessoa ali referida, não havendo que se falar em associação promovida inadmissivelmente. Inad divertidamente, pela Corregedoria Nacional. O processado diz que ele não tinha mencionado o nome do conselheiro, mas as circunstâncias evidenciam. Quanto aos comentários acerca do apoio recebido pelo Conselheiro Nacional por ocasião da escolha pela Câmara, não obstante a alegação de tais fatos serem de conhecimento público, deve ser considerado no contexto em que registrados ao longo da entrevista. A menção a essas informações foi feita em resposta à pergunta da jornalista, acha que, de alguma forma, o fator influência pesou na sua punição, oportunidade em que, apesar da declaração inicial quanto à dificuldade de se afirmar algo a esse respeito, o processado passa a lançar suas considerações assim introduzida. aspas, mas vou ilustrar, com um exemplo, o modo que permite esclarecer circunstâncias da minha responsabilização perante o CNMP, Após indicar as circunstâncias que antecederam a formulação da representação em seu desfavor perante o Conselho Nacional e a interposição de recurso do arquivamento da sindicância processado, passa a discorrer sobre a relação do ministro do Supremo Tribunal Federal com o conselheiro, reputada por ele relevante para a compreensão no contexto da sua condenação no âmbito do processo disciplinar. Assim que pese a publicidade das informações ali mencionadas, não há dúvidas que é utilizá-la para descrever as circunstâncias de sua responsabilização por esse conselho, o processado acabou, de modo injustificado e público, em veículo de imprensa, lançar dúvidas acerca da imparcialidade da atuação do conselheiro. Nesse sentido, concluiu a comissão processante a analisar a conduta do promotor, tendo apontado um excesso no exercício do seu direito de liberdade de expressão. O acusado, dentro do seu direito de defesa, apresentou perante o CMP incidente de arguição, o processo recebeu o um número tal e foi julgado improcedente. Apesar disso, ou seja, de vencido em seu entendimento de eventual suspeição, o processado repisou seus argumentos na entrevista concedida ao canal RD News, trazendo o registro de uma suposta influência exercida pelo ministro Gilmar, do STF, sobre o mencionado conselheiro. O fato de uma autoridade constituída ter suas preferências ou apoiar determinados candidatos à assunção de cargos de natureza política, jurídica ou técnica, faz parte do processo democrático, que busca colocar em cargo chave as pessoas, ao menos no entendimento dessas autoridades, mais preparadas para exercê-los. Por ocasião do seu interrogatório, o acusado tentou justificar a fala perante a imprensa, afirmando que o que estava colocando ali em discussão era se o fator de... De haver veículos de imprensa veiculando isso na rede mundial e não contraditados até então, apontando uma influência. Será que isso não configuraria uma suspeição? E isso foi superado pelo Conselho Nacional do Ministério Público. Ao rememorar, continua a comissão processante, ao rememorar esse evento na entrevista, outra coisa não pretendeu processado a não ser repisar o argumento da possível suspeição do conselheiro. Embora já estivesse devidamente afastado a suspeição pelo plenário, numa amostra de inconformismo e de respeito para a decisão do Conselho. Não que esse inconformismo fosse impossível de se manifestar, mas, caso ele ocorresse, que se buscasse soluções juridicamente aceitas e não com questionamentos levados à imprensa, com informações insuficientes e omitidas, com razões do CNMP para negar provimento à arguição de suspeição. Agindo dessa forma, entende a comissão processante que o réu extrapolou o direito à livre manifestação de pensamento e que também ocorreu em outros momentos da entrevista, como se verá adiante. Dessa forma, como destacado pela comissão processante, as alegações de suspeição por parte do aludido conselheiro já haviam sido devidamente analisadas em novembro de 2019, fato reconhecido pelo processado em seu interrogatório tendo a mera existência de matéria jornalística quanto a apoio político à participação no evento acadêmico, é, presidida pelo ministro, sido consideradas suficientes para demonstrar a existência de amizade íntima, apta a macular imparcialidade, de modo que não subsistia qualquer dúvida quanto à adequação da situação. Ademais, ao apontar a suposta relação, como um dos aspectos necessários para a compreensão da sua condenação, o processado também lançou indevidas dúvidas quanto à lisura da atuação do colegiado. Ora, ao considerar essa situação foi relevante no contexto do julgamento do processo administrativo instaurado em seu desfavor, de o processado, ainda que indiretamente, acaba por descredibilizar a atuação dos demais conselheiros nacionais na análise da arguição de impedimento de suspeição. Os quais não teriam adotado as providências então cabíveis diante da ilegada noticiada. Relembrando que a arguição foi julgada à unanimidade. Fato 2. Já encaminhando para o final. A ofensa e a reputação do conselheiro ao sugerir que sua atuação não, do, não foi imparcial, bem como que a argumentação por ele utilizada na decisão que ensejou o acolhimento de recurso interno, decisão essa que passou a ser do conselho, em razão do seu acolhimento pelo plenário, foi panfletária. Acusou a decisão do Conselho Nacional de ter sido panfletária, do conselheiro e do conselho que a acatou. Quanto à atuação do conselheiro Otávio, processado caracteriza a analogia à obra literária A Revolução dos Bichos, empregada no recurso interno da sindicância como uma espécie de argumento panfletário, afirmando que, caso assim tivesse procedido nas investigações e demandas sob sua, sua responsabilidade, teria sido considerado suspeito. Nos seguintes termos. Ainda assim, foi afastada e o conselheiro deu provimento, nas palavras do processado, ao recurso, ocasião em que associou a situação do ministro à obra Revolução dos Bichos. Veja bem, acaso eu tivesse lançado mão de obras literárias durante as investigações e demandas que promovi, obviamente seria suspeito. Como minha atuação foi impessoal, não lanço mão de argumentos panfletários dessa natureza. Ressaltos de início que a utilização de três de obras literárias e manifestações jurídicas, por si só, não tem condão de macular a imparcialidade do julgador. Da leitura do voto proferido pelo relator, o conselheiro Otávio, no mencionado recurso interno, constata-se a referida analogia foi assim empregada. Destaca o trecho em que o conselheiro explica a analogia. Esse caso parece ser um exemplo de que há alguns mais iguais do que outros não para representar a privilégio de classe de uma sociedade supostamente sem classe, como quis ironizar Orr, mas para acentuar que a igualdade aqui funcionou às avessas. Por ser alguém ocupante de das mais altas magistraturas da República, o recorrente passou a ser objeto de uma dedicadíssima atenção do recorrido. Em diversas frentes, varia, variadas ações. Pode-se dizer que isso é excesso de zelo ou mero exercício de funções ministeriais, ou pode-se enxergar um tal nível de preocupação com o recorrente seus familiares, e o nítido exemplo de abuso processual. Somente um exame sério, isento e com ampla defesa, haverá de responder essa questão, caber na Corredoria Nacional, dessa vez atuar com zelo, para que não pare dúvidas sobre os fatos horas narrados. A relação estabelecida pelo relator, acolhida inte integralmente pelo plenário deste Conselho, restringiu-se ao suposto tratamento desigual dispensado ao ministro, aparentemente em razão do cargo por ele ocupado, tendo ponderado, no entanto, a necessidade de apuração da conduta a fim de se verificar, na hipótese, a ocorrência de excesso de zelo, de mero exercício de funções ministeriais ou de abuso processual. Não houve, ao contrário do que sustentou em seu interrogatório, a atribuição ao processado de qualquer dessas características do personagem ou a indicação de que a sua situação vivenciada pelo ministro se assemelharia, de modo geral, àquela narrada mencionada obra literária, de modo que inexiste qualquer antecipação de juízo quanto aos fatos apurados em relação ao processado a embasar suas declarações de que a utilização de tal analogia culminaria em quebra de imparcialidade. Quanto à argumentação de tecido panfletário, a expressão panfletário dicionário Aurélio e Micael, respectivamente, define o referido adjetivo no seguinte termo: panfletário, relativo a panfleto, violento e satírico ao se manifestar. Panfletário. Próprio de panfleto, que é autor de panfleto, violento no dizer e no descrever. O caráter denegativo da expressão foi reconhecido pelo processado durante o seu interrogatório. Oportunidade na qual registrou o seguinte: pode ser a palavra panfletário muito dura nessa hora. Uma crítica até ácida, poderia ter usado outra, poderia. Até me policia nesse caso, poderia ter usado, ter dito, eu não uso esse tipo de recurso nas minhas peças. Teria sido melhor, talvez no momento em que estava em entrevista, no dia da minha suspensão cumprindo pena, que eu vou deixar bem claro: me considero injustiçado e tenho direito, Cumprir a pena, mas me considero injustiçado, Não é um direito que eu tenho, acabei usando essa expressão. Embora inconformismo diante da aplicação de uma penalidade consista em uma reação natural, é certo que tal sentimento não autoriza o condenado sob o pretexto de criticar o órgão sancionador, a publicamente imputar a sua atua atuação características inverossímeis e depreciativas, colocando em dúvida a legalidade do ato administrativo, situação que desborda dos limites impostos no exercício do direito de crítica. A comissão processante concluindo que o processado, realmente fez essa associação e a colocou como panfletária, e concluiu que, res saber se referisse a um trecho do voto de um conselheiro do Cnmp como argumento panfletário, é um comentário que deve passar em pelo crivo disciplinar, por estar emparado pelo direito à livre manifestação do pensamento do membro do Ministério Público ou não. E a comissão também traz o conceito de panfletário. Colocando como agressivo, ofensivo, violento, radical, drástico, extremado, violento na linguagem. Observe-se que adjetivações ligadas a panfletar são um pouco elogiosas, continua a comissão. É totalmente inapropriado para um conselheiro de uma corte como o CNMP agir no exercício de suas atribuições de forma agressiva, ofensiva, violenta, radical, drástica, satírica ou extremada. E não foi outra coisa que o processado acusou o conselheiro ao sustentar a entrevista durante a rede o portal Rede TV, Rede News, e que eu mesmo usava argumentos panfletários. Nessa toada, pouco importa o tom ou o significado que o emissor do discurso pretendeu dar às suas palavras, continua a comissão processante, mas sim a interpretação que o destinatário da mensagem pode fazer delas, que conforme consta dos diversos significados da palavra panfletário, pode ser piores possíveis quando se trata de integrante de uma corte que se presume isenta, imparcial, sobre e séria. Mais uma vez, entende essa comissão processante que o acusado extrapolou seu direito de crítica e de livre manifestação do pensamento. Encaminhando para o terceiro, para o terceiro terceira conduta Dos questionamentos públicos do caráter depreciativo, imponderado e ofensivo quanto à atuação do CNPJ, verá que o órgão pretendeu-se investir na condição de juiz para promover uma releitura de fatos processuais chegando ao ponto de inovar quanto, a, quanto às consequências jurídicas. Por fim, adentrando a análise do último aspecto da imputação, observa-se que indagado sobre a tese defensiva, por ele adotada no âmbito do processo criminal processado assim se manifesta. Destaco. Veja bem, o CNMP pretendeu se investir na condição de juiz para promover uma releitura de fatos processuais, chegando ao ponto de inovar quanto às consequências jurídicas. Ocorre que a última palavra quanto à violação de um direito, seja num procedimento investigatório, seja num processo em curso, compete ao Poder Judiciário. Traça de uma grave inversão de papéis. Nos registros audiovisuais consta constantes da entrevista, o processado afirma que o entendimento consolidado de composições anteriores desse Conselho Nacional seria no sentido da impossibilidade de reanálise do âmbito disciplinar nos termos da atuação finalística dos membros do MP em processos judiciais, sob pena de invadir -se na condição de magistrado, tendo o colegiado adotado con conclusão diversa durante o julgado mencionado processo disciplinar. A comissão. Processante, ao debruçar sobre esse fato, assentou o seguinte. Também concluindo que pretendeu o acusado elidir a imputação que lhe é feita, sustentando que se trata de matéria de defesa, dizer que o CNMP se arvorou em atribuições inerentes ao Poder Judiciário. Em que pese pode assistir razão ao processado, continua a comissão processante. Quanto à matéria de defesa da qual o mesmo pode lançar a mão, isso, não deve -se ater aos, isso deve se ater aos estreitos limites do processo, no qual tais argumentos serão analisados por profissionais capacitados e, sobretudo, farão análise de forma exclusivamente técnica. O mesmo não ocorre quanto ao texto em uma entrevista, dada em um portal de notícia que estará e continua estando acessível para qualquer pessoa. Dessa forma, ao afirmar que a última palavra quanto à violação do direito seja no procedimento investigatório, seja no processo em curso, compete ao Poder Judiciário, trata-se trata de uma grave inversão de papéis, para os olhos do leigo continua a comissão processante, destinatário da entrevista, o Conselho Nacional do Ministério Público é uma corte que não cumpre seu papel constitucional, posto que se arvoram da competência do Poder Judiciário usurpando funções deste. Isso coloca em xeque toda a atuação do Conselho. Taxa seus integrantes de usurpadores e, por consequência, pode se aferir palavras dos acusados que o CNMP viola a Constituição, as leis e quer fazer, às vezes, do Poder Judiciário. Continua a comissão processante. Indignar-se, achar que foi injustiçado ou que seria merecedor de um tratamento diferente é um sentimento legítimo. Isso poderia caber no sentido do agido processado, mas ele poderia externar isso, não poderia externar isso numa entrevista que o fizesse um recurso dentro do próprio CNMP em um processo judicial de forma prevista em lei nos demais normas aplicáveis à espécie, mas não diante de toda a sociedade tecendo críticas ácidas, desrespeitosas e ofensivas ao órgão de controle externo da atividade do MP. Agiu processado, mais uma vez, excedendo o seu direito de livre manifestação de pensamento. E aqui eu trago, mais uma vez, argumentos sobre... A atuação do CNMP e ressalto que o plenário aprovou enunciado seis, que, como sabemos, os, os atos relativos à atividade de fim do Ministério Público são insuscetíveis de revisão de desconstituição. Os atos praticados em sede de inquérito civil público, procedimento preparatório, procedimento administrativo e investigatório diz respeito à atividade finalística, não podendo ser revistos ou desconstituídos pelo Conselho Nacional pois, embora possua natureza administrativa, não se confunde com aqueles referidos no artigo 130-A, parágrafo 2º, inciso 2. Desse modo, não é dado esse Conselho substitu substituir seus órgãos do, do Ministério Público ou do Judiciário, a fim de proceder ao controle de atos exarados pelos representantes ministeriais. A considerar que a independência funcional não é restrita, os limites impostos ao controle dos atos finalísticos ensinam, óbvio, a análise da conduta do membro do Ministério Público no aspecto disciplinar, não lhe sendo autorizada a pretexto de estar amparado por essa prerrogativa, atuar em descompasso com seus deveres funcionais. E aí trago o entendimento do Supremo também nesse sentido, que eu vou poupá-los para... Inclusive, lançado no voto do conselheiro Luciano, O conselheiro Luciano ressaltou apenas que, no caso, em tese, no processo disciplinar em que o processado foi punido, não houve a incidência do, do enunciado 6 e foi-se indicada apenas a pena atuação disciplinar. Já poupando os. Da Já me encaminhando para o final, página 26 de 31. Observa-se, sim, que esse Conselho Nacional, ao contrário do que declarado na entrevista em questão, não desconsiderou a sua jurisprudência consolidada sobre a matéria, tendo processado em dissonância com os fundamentos da decisão plenária, atribuído ao órgão um proceder abusivo mediante a usurpação de funções do Poder Judiciário e a aplicação de entendimento excepcional por ocasião do julgamento do processo disciplinar instaurado em seu desfavor. Espécie de ato administrativo, as decisões proferidas por esse plenário devem observar seus princípios esculpidos no artigo 37 e aquele estabelecido na lei 9784. Ao sugerir uma atuação abusiva por parte do CNP, violando esses preceitos, o processado novamente excede os limites do direito de crítica, imputando a este órgão conduta falsa apta a macular a imagem institucional. E agora já vou para a conclusão, para diminuir a ansiedade dos senhores. Da configuração da inflação disciplinar. Tá não. Demonstrado o abuso do exercício do direito de crítica por parte do promotor do Estado do Mato Grosso, procede-se ao cotejo de suas condutas com os tipos disciplinares imputados. Em suas considerações, a comissão processante assim asseverou: Por tudo que foi dito e demonstrado acima, Podemos concluir que o processado ultrapassou os limites existentes da liberdade de manifestação do pensamento por parte do Ministério de membro, membro do Ministério Público. Consequentemente, não podemos afirmar que ele esteja fora do âmbito da aplicação de uma punição disciplinar. Nos três pontos destacados anteriormente, podemos constatar uma postura que vai além dos limites aceitáveis nos pronunciamentos e as processuais de um membro do MP, em que pesa o prerrogativo que possui um membro do parque, Tal prerrogativa não é absoluta e é isenta de escrutínio disciplinar. Vários são julgados do CNMP que apontam no sentido da necessidade de se responsabilizar o membro ministerial que promova a manifestação que, de alguma forma, ultrapassa a mera crítica cometida que venha a ofender direitos relacionados à integridade moral de outrem ou que tenha potencial para ofender a imagem e o prestígio do Ministério Público ou de diversas instituições. E aí a comissão traz, traz também vários julgados do CNMP. Temos, pois, que deve ser impostos, sem freios e limites a manifestações públicas de membros do Ministério Público, que, ao assumir tão honrosos cargos, deve ter consciência da constrição que a instituição lhes impõe em nome justamente da honorabilidade das atribuições que lhes são próprias. É dever de manter conduta libada e privada, conduta pública e privada e libada e compatível com o exercício do cargo guardar decoro exigido por esse que exige o Ministério Público, na condição de fiscal da ordem jurídica. É dever dizer lá, pelo prestígio da Justiça, por suas prerrogativas e pela dignidade das funções, impõe aos membros ministeriais o dever de preservar o adequado, necessário e saudável relacionamento com demais colegas e instituições do sistema de justiça, frucado no respeito e na cordialidade de tratos e autoridades constituídas. Nesse sentido, o representante ministerial deve atuar com o fim de fomentar e aprimorar as instituições do sistema de justiça, no qual se insere o CNMP que exerce importantes funções de fortalecimento e fiscalização do Ministério Público. As insinuações lançadas pelo processado quanto à atuação do CNP, em especial do conselheiro Otávio, baseadas tão somente em conformismo, diante da penalidade que lhe foi aplicada e consistente em revolver aspectos já esclarecidos nos feitos disciplinares em questão, vão na contramão do núcleo social do mencionado deveres, ensejando reprimenda por parte desse colegiado, bem como demonstrado pela comissão processante. Sua conduta diante do manifesto abuso de direito importa em desrespeito às leis em vigor e à autoridade deste Conselho, causando desprestígio social e intelectual a este órgão, da penalidade aplicável. O contexto fático-probatório evidencia, assim, a conduta do processado importou em violação aos deveres previstos no artigo 134, incisos 2 e 3, configurando práticas de infrações disciplinares já relacionadas. Na hipótese de cumprimento dos deveres legais previstos no artigo 134, o artigo 193 da referida lei possibilita a aplicação de penalidade de pena de advertência, censura e suspensão inferior a 45 dias, considerando-se no ato da aplicação os antecedentes do infrator, a natureza e a gravidade da infração, as circunstâncias em que foi praticada e os danos que haja implicado ao serviço, a terceiro ou a dignidade da instituição. Conforme o artigo 200 da Lei Orgânica do Ministério Público de Mato Grosso, prescreve em dois anos a pretensão punitiva. Então, não há prescrição na hipótese que a portaria foi instaurada em 16 de dezembro. Perdão. É, dois anos a pretensão punitiva relativa às faltas disciplinares punidas com as penas de advertência e censura, e em três anos relativas à punida com suspensão. Havendo interrupção do aludido prazo instaurado no processo disciplinar. Na hipótese do, dos autos, o ato inaugural, a portaria 1-128-2021, foi publicada no dia 16 de dezembro de 2021. Afastada a prescrição, a leitura dos assentamentos funcionais constata a existência de penalidades de suspensão de 45 dias aplicada ao processado por esse Conselho na 15 Sessão Ordinária de 2021, realizada em 19 de outubro de 2021. No bojo do processo disciplinar 342-2008, em razão de violação dos deveres funcionais de zelar pelo prestígio e dignidade da justiça de desempenhar suas funções. Diante da aplicação da referida decisão, o processado impetrou o mandato de segurança perante o Supremo Tribunal Federal, distribuído ao ministro Nunes Marx, o qual, em 23 de novembro de 2021, deferiu a medida liminar. Essa parte é importante, só para efeito de se o processado seria considerado reincidente ou não. Fique tranquilo, conselheiro. Distribuída ao ministro Nunes Marques, o qual, no dia 23 de novembro de 2021, deferiu a medida liminar, tão somente para determinar que seja suspensa a execução da pena aplicada no PAD, no referido PAD, até a apreciação pelo plenário do CNMP dos embargos de declaração oposta pela parte requerida. E do julgamento final deste mandato de segurança, o que ocorreu primeiro. Os referidos embargos foram julgados por esse Conselho durante a quinta sessão é, plenária virtual extraordinária de 21, realizada em 16 de dezembro de 21, oportunidade na qual foram rejeitados, tendo sido determinado imediato cumprimento da penalidade aplicada de suspensão e a certificação do trânsito em julgado. Nos termos do artigo 198 da Lei Orgânica, considera-se reincidência. A prática da mesma infração nos cinco anos seguintes à ciência da imposição definitiva da sanção disciplinar. Na situação em comento, a imposição definitiva da penalidade de suspensão ocorreu em 16 de dezembro de 2021, circunstância a afastar a configuração da reincidência, uma vez que a falta disciplinar ao objeto presente feito foi praticada dia 11 de dezembro, a referida entrevista a referida condenação no entanto deve ser considerada na análise dos antecedentes do processado devendo ser sopesada a gravidade da sanção aplicada a qual seja suspensão de 45 dias anterior a comissão processante e aí já vou para a conclusão mesmo a comissão processante na conclusão do seu parecer registrou as seguintes ponderações referentes à relevância da infração disciplinar e o grau de responsabilidade do agente sobre a relevância da infração. É claro que tem um peso sobre o andamento regular dos trabalhos do CNMP o fato dele sofrer ataques verbais através da imprensa por parte daqueles que quem fiscaliza o poder ver constitucional. Tais ofensas, quando reiteradas e impunes, tendem a minar a credibilidade do órgão perante toda a sociedade, e sobretudo perante membros e instituições fiscalizados. Quanto ao membro do Parque levanta sua voz de forma desmedida, com falta de comedimento e contenção contra o Conselho, que o regula, está colocando um tijolo na obra que pretende emparedar a atuação do CNMP e isso precisa de uma resposta disciplinar. Continua a comissão processante. Sobre o grau de responsabilidade do agente, conforme dito linhas atrás, o investigado não negou as falas destacadas de sua entrevista, embora tenha afirmado haver agido com a intenção de. Sem intenção de ofender o conselheiro, alvo de sua arguição de suspeição, mesmo que concordemos com a possível ausência de dólar ou parte do acusado, não podemos ignorar as ofensas e os sentimentos dos ofendidos que tomou conta da grande maioria dos conselheiros que tiveram a oportunidade de analisar e avaliar o cabimento da instauração do presente pad, que ocorreu. E importa lembrar. Logo em seguida, a imposição de uma pena de suspensão ao acusado que, no momento da entrevista, estava cumprida a cumprir tal punição, Ou seja, cumprindo uma pena imposta pelo CNMP, o acusado se achou no direito de conceder uma entrevista para tratar da pena imposta e, ainda por cima, de proferir ofensas aos seus jogadores. Isso em uma atitude totalmente incompatível com a liberdade de manifestação de pensamento a quem fazem jus os membros do Ministério Público do Brasil. Tal atitude pode perfeitamente caracterizar uma reincidência aqui eu caracterizo como maus antecedentes a ser considerada na dosimetria da pena imposta ao acusado pelo CNMP, pois em pois em que pesa a portaria inaugural apontar com aditamento para um possível pena de censura não seria demais o colegiado analisar a possibilidade de imposição de pena imediatamente mais gravosa, qual seja a suspensão, tendo em vista que a experiência demonstrou que o processado não é um, um membro do MP é fácil de convencer quando se trata de punições e a ele aplicadas. Deste modo, o parecer conclusivo da comissão processante é pela procedência das importações formuladas no presente PAD contra o doutor Daniel, tendo em vista que o acusado extrapolou, extrapolou os limites da manifestação do pensamento, que estão estabelecidos por todos os membros do Ministério Público. E já concluindo. Além dessas circunstâncias, anota-se que as declarações do processado inquinam a reputação não só do conselheiro Otávio, mas também de membros do Ministério Público e da magistratura, advogados e cidadãos designados temporariamente para o exercício das funções de conselheiro nesse colegiado, cuja atuação foi publicamente sugerida como ilegal, seja pela parcialidade ou pela abusividade apontadas, sem qualquer base fática que justifique tais qualificações." de forma a manchar a imagem de instituições sujeitas ao escrutínio público, em relação às quais a credibilidade é essencial, a legitimidade de suas funções e do trabalho da fiscalização desenvolvido pelo órgão de controle. Diante dessa circunstância, sendo negava a fissura das relações institucionais decorrente da exposição indevida dessas autoridades, dos órgãos e das entidades a que vinculadas entendo demonstrada a gravidade da conduta diante, diante dos danos infligidos a terceiro, às instituições e à justiça. Nesse contexto, entendo como adequado para retribuir a prática da infração disciplinar, a prevenir eventuais novas condutas análogas, a aplicação da penalidade de suspensão de 45 dias ao processado. Ante o exposto, voto no sentido de julgar procedente o presente PAD, se com a consequente aplicação da penalidade de suspensão ao promotor de justiça do Estado de Mato Grosso, Daniel Balanzápia, pela prática da infração disciplinar decorrente de violação dos deveres legais de manter conduta pública e privada ilibada, e compatível com o exercício do cargo, guardar decores exigidos, zelar pelo prestígio da justiça, por suas prerrogativas e pela dignidade de suas funções, bem como a adoção de procedimento reprovável ou conduta que importe. Em desrespeito às leis em vigor, às autoridades constituídas ou à própria instituição. Nos termos do artigo 134, inciso 2 e 3, combinado com o artigo 190, inciso 6 e 9, e artigo 93 da Lei Orgânica do Grosso do, do Ministério Público do Estado do Mato Grosso. É como voto, presidente. Muito obrigado, conselheiro Moacir Rey. Em discussão. Presidente, conselheiro Paulo Passo, não. É, senhor presidente, é, eu não poderia deixar aqui, independente do voto, de consignar é, que as decisões desse colegiado são passíveis de crítica, sim. É normal a crítica respeitosa, a, a entender isso como próprio de uma democracia, de uma. Expressar uma opinião, expressar uma crítica. Agora, é inadmissível uma ofensa a qualquer um desse colegiado que decorre da vontade da Constituição Federal. O que foi trazido aqui pelo eminente relator é não apenas um inconformismo, mas é ataque ao colegiado e a um dos seus membros. É, o conselheiro Otávio, nessa situação, Merece não apenas a solidariedade deste colegiado, enquanto órgão de controle constitucional, mas o reconhecimento que, acima daqueles que integram, das pessoas que integram este colegiado, está a vontade do Constituinte de ter um órgão de controle plural do Ministério Público Brasileiro. Então, é, já adianto que vou acompanhar o curto voto do eminente relator. Sucinto, bem sucinto. Extremamente sucinto, mas não poderia deixar aqui de expressar a minha solidariedade ao conselheiro Otávio e, principalmente, reafirmar como órgão de cúpula o Conselho Nacional do Ministério Público. Obrigado, eminente Sou conselheiro presente. Paulo Passo. Peço Vênia para fazer minhas as suas palavras e também para prestar minha solidariedade ao eminente conselheiro. Otávio Rodrigues. Pois não, conselheiro Engels? Senhor presidente, eu quero parabenizar o conselheiro Moacir pelo voto. É, foi extenso, mas eu acho que foi proporcional ao tamanho da é, ofensa que foi direcionada a esse conselho. Nós não podemos admitir, senhor presidente, que esse conselho seja ridicularizado após a condução de um processo que foi denso um processo extenso, muito bem conduzido na época pelo conselheiro Luciano. Foi um PAD que passou por todos os seus procedimentos necessários. E a gente espera, no mínimo, que um membro do Ministério Público, como fiscal da lei, entenda que a resignação é possível, é viável, mas ela tem que ser feita dentro do procedimento legal. E eu cheguei aqui no Conselho e fui relator até de um embargos de declaração do mesmo, é, do mesmo promotor que está sendo mais uma vez é, julgado hoje aqui. e, pelo que me consta, ele foi foi oportunizado todo contraditório à ampla defesa. Houve o PAD, houve a arguição de suspeição, unanimemente votado nesse conselho, rejeitado. Ele foi ao Supremo Tribunal Federal, conseguiu uma suspensão da, da do cumprimento de sua pena e, pelo que consta, foi até no momento dessa suspensão que ele concedeu essa entrevista. É, embargou a em declaração que eu já disse fui relator e é, teve todo o procedimento devidamente é, acatado aqui nesse conselho e resignado ele, ele resolve atacar um conselheiro e fazendo isso ataca todo esse conselho aqui e é, um ponto que eu acho importante conselheiro Marci é que o conselheiro Otávio sequer foi relator do PAD que ele é, sofreu aqui nesse conselho foi o conselheiro Luciano como eu disse que também de maneira muito imparcial conduziu devidamente esse processo. Então, ele escolheu aleatoriamente um conselheiro para atacar e, com isso, ataca é, todo esse conselho. E a gente aqui eu esperava não, não ter que julgá-lo de maneira tão recente, porque a gente, quando se debruça num processo, a gente quer que sirva de exemplo e que, é, quando a gente aplica uma penalidade, não é que a gente queira punir um membro do Ministério Público, mas a gente quer que se entenda que o Ministério Público tem que ser preservado. E é assim que esse conselho age. É, embora não precise, eu deixo aqui também o meu depoimento, minha solidariedade ao conselheiro Otávio, e um depoimento de, de ter a honra de dividir essa bancada com um conselheiro íntegro, imparcial e independente, que profere seus votos de acordo com sua convicção e de acordo com o que está nos autos do processo. É isso, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Engels. Ainda em discussão, conselheiro Fabiano. Então vamos iniciar a votação. Como vota, Vossa Excelência, eminente conselheiro Engels. Acompanhe integralmente o relator. Conselheiro Antônio Adilho não está presente. Como vota, eminente conselheiro Ângelo Fabiano. Presidente, parabenizando o relator pelo sucinto voto. Eu queria também primeiro me solidarizar com, com o conselheiro Otávio Luiz Rodrigues Juntos pelo ataque e pela ofensa, todos nós acabamos também sendo atacados, porque a decisão do Conselho Nacional ela pode ser objeto de crítica, logicamente uma crítica razoável dentro do processo, dentro do direito de ampla defesa e contraditório, mas não dessa forma. Então, parabenizando o conselheiro Moacir Rei eu acompanho integramente sua excelência. Obrigado, conselheiro Fabiano. Como vota o eminente conselheiro Paulo Passos? Senhor presidente, acompanho na íntegra o bem lançado voto do eminente relator. Obrigado, conselheiro Paulo Passos. Como voto, eminente conselheiro Daniel Cárnio, Com o relator, presidente. Como voto, eminente conselheiro Jaime Miranda. Eu acompanho o voto do relator e as observações do conselheiro Paulo Passos. Obrigado, conselheiro Jaime. Como voto, conselheiro Rogério Varela, eminente conselheiro. Acompanho o voto do relator. Como vota, eminente conselheiro Rodrigo Badaró. Acompanho o relator, presidente. Como voto, eminente conselheiro Jaime de Oliveira. Com o relator, Como... presidente. Pedido eminente conselheiro Otávio Rodrigues, como vota o eminente conselheiro Reinaldo Reis? Senhor presidente, eu também quero aqui é, registrar é, a, a minha solidariedade ao conselheiro Otávio. É, acho que, que sempre que qualquer conselheiro aqui é, é atacado é, e foi atacado injustamente, é, todos nós somos, o conselho é. Acho que até o próprio Ministério Público. É, então, quero também aqui registrar minha solidariedade ao conselheiro Otávio e a todos deste Conselho que, eventualmente, já sofreram alguma injustiça, e, e são muitas é, que têm ocorrido, e no mérito dizer que acompanho integralmente o bem lançado voto do eminente conselheiro Moacir. Não foi longo, o conselheiro, foi. Na medida exata, realmente, como bem ressaltou, Aqui o, o conselheiro Engels para esse tipo de, de situação. Então, parabéns pelo seu voto, acompanho integralmente, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Rinaldo Reis. Eu quero também parabenizar o eminente conselheiro Moacir Rei pelo seu sucinto e muito bem, como sempre, fundamentado o voto. Também me associo às palavras novamente do conselheiro do eminente conselheiro Paulo Passo conselheiro Engels, conselheiro Rinaldo entendo que o direito à crítica pertinente deve ser exercido, mas não se pode admitir o achincale, a ofensa e muitas vezes com um total desconhecimento dos fundamentos que justificam os votos dos relatores neste colegiado. Dessa forma, o conselho à unanimidade julgou procedente o presente processo administrativo disciplinar com a aplicação da penalidade de suspensão de 45 dias ao membro do Ministério Público do Estado do Mato Grosso, pela prática da infração disciplinar decorrente da violação aos deveres legais de manter conduta pública e privada ilibada e, e compatível com o exercício do cargo e guardar decoro exigido por este e zelar pelo prestígio da justiça, por suas prerrogativas e pela dignidade de suas funções, bem como pela adoção de procedimento reprovável ou conduta que importe em desrespeito às leis em vigor, às autoridades constituídas ou à própria instituição, nos termos do artigo 134, incisos 2 e 3, combinado com o artigo 190, incisos 6 e 9, bem como o artigo 193 da Lei Orgânica do Ministério Público do Estado do Mato Grosso. Passamos agora à nossa pauta speed. Chama julgamento, item 94 da pauta Elo, reclamação disciplinar mil Aliás, reclamação disciplinar 393 de 2020, recurso interno. Da relatoria do conselheiro Rogério Varela. E o Conselho Anonimidade negou provimento ao presente recurso interno. Item 100 da pauta Elo, embarque de declaração no procedimento de controle administrativo 804. De 2022, da relatoria do conselheiro Rogério Varela, do conselho, a unanimidade negou provimento aos presentes embargos. Item 76 da pauta Elo, conflito de atribuições 1077, julgamento conjunto com item 111 da pauta Elo, de número 1197 2022, da relatoria do eminente conselheiro Daniel Carno. Conselho. Conheceu dos presentes conflitos, dirimindo-os e julgando procedentes os pedidos, reconhecendo a atribuição do Ministério Público Federal para apurar os fatos constantes dos procedimentos. Item 115 da pauta elo, conflito de atribuições 224 de 2022 da relatoria do eminente conselheiro Rogério Varela. Conselho a unanimidade conheceu do presente conflito, julgando improcedente de modo a fixar a atribuição do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Item 119 da pauta ELO, Conferência de Atribuição. Muito rapidamente, desculpe. Pois não, consegui interrompê-lo. O item 76, que envolve o MPT, junto com o 111, eu vou só pedir para juntar voto divergente. Só isso, tá? Não, não é o seu caso, não. É outro caso. Outro caso, você já pediu então, para o Então eu proclamo, Vossa proclamo Excelência, pro pro julgamento. Com a divergência de Vossa Excelência no é. item 76 da pauta ELO. Conflito de Isso, atribuições 111. 1077. Julgamento conjunto com o item 111 da pauta Elo, 1197, 2022. Perfeito, presidente. Obrigado. Obrigado, V. Excelência. Por nada. Item 119 da pauta Elo, conflito de atribuições 1267, da relatoria do eminente conselheiro Engels Augusto Muniz. O Conselho julgou procedente o presente conflito a fim de fixar a atribuição do Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul. Item, esta pauta, procedimento de controle administrativo 1299 de 2022 da Relatoria do eminente Conselheiro Ângelo Fabiano Farias da Costa. O conselho, o conselho julgou procedente o pedido para autorizar a indenização das férias anuais não gozadas. Item, extra pauta número 2, correção número 972, de 2022, da Relatoria do Corregedor Nacional, correção. Realizada no Ministério Público do Estado de Goiás. O Conselho, a unanimidade, julgou, aprovou o relatório conclusivo da Corregedoria Nacional com as proposições apresentadas. Correição 1031-2022 da Relatoria do Corregedor Nacional. correção realizada no Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul, a que já fiz referência no início da presente sessão. O Conselho aprovou o relatório conclusivo com as proposições apresentadas pela Corregedoria Nacional. Item 29 da pauta. ELO, o procedimento de controle administrativo 216/2020, da relatoria do eminente Conselheiro Otávio Luiz Rodrigues Júnior. O Conselho, à unanimidade, julgou improcedente o presente conflito de controle, procedimento presente procedimento de controle administrativo julgando prejudicado o recurso interno interposto em face da decisão do relator que deferiu a tutela provisória de urgência postulada pela requerente item 36 da pauta ela procedimento de controle administrativo 474/2019 da relatoria do conselheiro Otávio Rodrigues o conselho julgou improcedente o presente conflito presente procedimento de controle administrativo à unanimidade Item 64 da pauta ela representação por Inês excesso de prazo, 981 de 2022, da Relatoria do Eminente Conselheiro Rodrigo Badaró. O Conselho julgou o procedente a presente representação para determinar que o membro do Ministério Público do Estado do Pará e o membro do Ministério Público Federal apresentem no prazo de 60 dias atos concretos de efetivo o andamento dos feitos gerados pela representação formulada no presente procedimento item 104 da pauta elo procedimento de controle administrativo 1027 da relatoria do eminente conselheiro Jaime de Oliveira o conselho julgou improcedente o presente procedimento de controle administrativo à unanimidade item 108 da pauta elo pedido de providências 1187 2022 da relatoria do eminente conselheiro Jaime de Oliveira o conselho julgou improcedente o presente pedido de providências item 113 da pauta elo Procedimento de controle administrativo 1211 de 2022 da relatoria do eminente conselheiro Rogério Varela. O conselho referendou a decisão que indeferiu o pleito liminar à unanimidade. Item 118 da pauta ELA, procedimento interno de comissão 1261 de 2022, da relatoria do eminente conselheiro Moacir Rei. O Conselho à unanimidade. Aprovou o relatório anual de atividades do Conselho Nacional do Ministério Público. Tudo nos termos do voto do eminente relator. Consulta aos eminentes conselheiros se desejam apregoar mais algum feito. Senhor presidente, eu queria só devolver o voto visto. Pois não, eminente conselheiro. Envolvendo o. Otávio membro. Rodrigues, com Vossa Leste, tem a palavra. Obrigado, senhor presidente. Muito sucintamente, é, lendo os autos, eu percebi que eu estou diante de um caso de. Qual é o item, conselheiro Otávio, por gentileza? 51. É, há um caso de, de suspeição uh, que eu identifiquei após a, a consulta aos autos pelo que eu devolvo é, é, o pedido de vista sem voto, apenas com a consignação da minha suspeição, podendo os demais membros retomarem o julgamento. É caso do Ministério Público Federal, Sr. Senhor, senhor presidente. chamo ao julgamento, o retorno ao julgamento do item 51 da pauta Elo, processo administrativo disciplinar número 154/2022 da relatoria do eminente conselheiro Ângelo Fabiano, que votou, não é isso? Que votou pela não aplicação do disposto na súmula CNMP 8/2018, bem como no que tange a prejudicial de prescrição, pelo seu acolhimento parcial e no mérito pela improcedência das imputações não prescritas tratadas no âmbito do presente processo administrativo disciplinar, tendo como... É, Vistor? É, é, visto, se se eu... Pediu a palavra o eminente... Devolvida um à vista e mesa pelo eminente conselheiro Otávio Rodrigues, pediu a palavra o eminente conselheiro Rinaldo Reis... Então, a apresentação. Para a apresentação de voto divergente, Excelência eu, tem a palavra. Eu, eu, eu tentarei então aqui passar ah, por cima aqui da, da, da leitura de diversos pontos que talvez não sejam essenciais para a compreensão do, do meu voto. Peço Você, somente a Vossa Excelência, com todo respeito, Eminente Conselheiro Rinaldo, que seja tão sucinto como foi o Eminente Conselheiro Moacir no, no julgamento anterior. É, é impossível, é impossível, Senhor Presidente, o poder de, de Só aproveitando, então, com relação ao, ao relatório de atividades, para consignar que é, o relatório de atividades é aprovado, mas com autorização para acréscimos até o final do ano, porque ele é encaminhado para a presidência. A aprovação da foi tudo nos termos com, do com, voto do com, relator. Com, então, tá. Só para ficar explícito, obrigado, isso, porque Moacir. ainda vai ter essa atualização. Muito então, obrigado. Senhor presidente, o voto se encontra. Tem a palavra, senhor presidente. Vossa Excelência, tem a palavra Muito pelo obrigado. tempo necessário. Muito obrigado. É, o voto foi lançado, inclusive, por escrito no, no sistema Elo. Tá? E, então, eu vou fazer aqui uma, uma leitura, tentar fazer uma leitura a mais breve possível. É, processo administrativo apregoado. Emenda, é, processo administrativo disciplinar, membro do Ministério Público Federal, prescrição, acolhimento parcial, aplicação da súmula CNP número 8, rejeição, manifestações em redes sociais, não configuração do descumprimento de dever legal, atuação funcional pautada por critérios de ordem política e ideológica, afronta ao princípio da impessoalidade, violação. Aos deveres legais de exercer com zelo e probidade as suas funções e de guardar decoro pessoal, procedência parcial, aplicação de pena de penalidade. Eu estou adotando o relatório muito bem lançado pelo relator, o conselheiro Ângelo Fabiano, senhor presidente. E quero, quero eu já passar aqui, a primeiro, a, a, a um ponto que entendo que seja necessário tratarmos aqui, que é a questão da prescrição punitiva. E, inicialmente, é importante esclarecer que, conforme disposto no artigo 77, parágrafo 4º do regimento interno deste Conselho, em caso de referendo pelo plenário da decisão monocrática de instauração do processo administrativo disciplinar, os efeitos correspondentes à interrupção do prazo prescricional são computados a partir da data da publicação da portaria de abertura do PAD. Na hipótese dos autos, o ato inaugural do PAD foi publicado em 15 de outubro de 2021, sendo referendado pelo plenário somente em 8 de fevereiro de 2022. Nesse toar, considerando que a portaria de instauração indicou que as supostas infrações funcionais imputadas ao membro processado são puníveis com censura, é forçoso reconhecer que prescrevem em um ano... As faltas disciplinares, ora sob apuração, considerando-se a data do cometimento da infração como início da contagem. Aqui, não todas, eu vou relacionar daqui a pouco quais são. O diploma legal mencionado dispõe ainda que o transcurso do prazo prescricional se interrompe com a instauração do processo administrativo disciplinar. Artigo 245, parágrafo único da Lei Complementar 7593 com efeito sendo certo que o padre somente foi instaurado em 15 de outubro de 2021 data da publicação do ato inaugural na imprensa oficial devem ser consideradas prescritas todas as supostas faltas funcionais praticadas pelo processado em data anterior ao dia 15 de outubro de 2020 e aqui então eu relaciono são diversos é, indo na mesma linha do, do relator o conselheiro Ângelo Fabiano Diversas das postagens já são, eu já considero também, prescritas e deixam de estar prescritas, então, neste caso, somente uma, duas, uh, três, quatro, cinco postagens, senhor presidente, e aí eu trago aí no, no voto por escrito, elas não estão postagens, mas eu quero fazer então aqui agora já a minha observação quanto ao mérito dessas postagens. No tocante à contagem do prazo prescricional, este CNMP possui entendimento firme no sentido de que, uma vez interrompido o prazo prescricional com a instauração do PAD, tal prazo não, com... não recomeça a correr de forma imediata, permanecendo suspenso o reinício da contagem durante o prazo regimental de conclusão do procedimento. Isso se justifica pelo fato de que o transcurso do prazo prescricional pressupõe a inércia ou morosidade da administração pública no exercício de seu poder dever de punir, o que não ocorre dentro do prazo máximo previsto para a conclusão do feito. Nesse sentido, eu colaciono aqui alguns dos procedimentos, apenas aqui a título exemplificativo em que já decidimos essa questão dessa forma. Na hipótese dos procedimentos punitivos em tramitação neste órgão de controle, o artigo 90 do regimento interno deste conselho estabelece que o procedimento administrativo disciplinar terá prazo de conclusão de 90 dias, prorrogável igualmente, prorrogável fundament fundamentadamente, fundamentadamente. Ponto. Logo, o prazo para a conclusão do PAD no CNMP, considerando o período de prorrogação, é de 180 dias. Na prática, soma-se o prazo máximo para a conclusão do PAD, 180 dias, ao prazo prescricional previsto na Lei Orgânica, que é um ano. No presente feito, a prescrição foi interrompida em 15 de outubro de 2021, permanecendo suspensa a sua recontagem até o dia 13 de abril de 2022, 180 dias. A partir desta data voltou a correr o prazo de um ano, sendo que o seu termo final será o dia 13 de abril de 2023. Dessa maneira, com exceção dos fatos praticados pelo processado nos dias 22 de janeiro de 2021, é, 9 de fevereiro de 2021, 9 de março de 2021, 16 de maio de 2021 e 31 de agosto de 2021. Todas as demais condutas narradas no, auto, no ato inaugural já foram, já estavam fulminadas pela prescrição quando da instauração do PAD. É, publicação em redes sociais não prescritas, ausência de infração funcional, estou indo na mesma linha aqui que já foi o conselheiro Ângelo Fabiano. E então, queria pedir para ser dispensada aqui a, a leitura em relação a estes fatos. É, apenas por entender, senhor presidente, senhores conselheiros, como disse na mesma linha do conselheiro Ângelo Fabiano, que ah, essas publicações específicas, essas cinco que não estariam ainda prescritas, é, que não estão prescritas, essas não têm é, é, é o condão de ser consideradas como ofensivas ou como é, é, faltas pelo, pelo dever de, de manter decoro e tal em suma as publicações apesar de terem algum cunho político é, mas elas não desbordam é, para uma infração disciplinar Agora, senhor presidente, então, já saindo da questão da prescrição é, e dessas, dessas postagens não, que, que não estão prescritas, mas que, na opinião deste conselheiro, no voto deste conselheiro, não podem ser consideradas infrações disciplinares, eu passo ao que considero aqui, é o que chamo aqui de posicionamento político e ideológico adotado pelo membro processado através da sua exposição nas redes sociais. Consoante o já registrado em tópico anterior, algumas das postagens constantes da portaria inaugural foram alcançadas pela prescrição, tornando-se despiciendo o exame de seu conteúdo. Não obstante, a impossibilidade de aplicação de penalidade em relação a tais fatos, eles servem para demonstrar, e isso é que, que eu considero importante, e por isso que eu estou é, é, voltando a essa questão das publicações nas redes sociais. Elas servem para demonstrar o contexto geral do, do caderno processual, o qual aponta que o processado possui um posicionamento ideológico e político nitidamente contrário àquele adotado pelo atual presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, e pela Operação Lava Jato. E isso vai ser importante para a conclusão depois do, do nosso voto em relação à atuação deste membro do Ministério Público. E aí eu trago essa, uh, diversas das uh, postagens dele nas redes sociais, que tem uh, uma, uma forte indicação da, da, da sua da ideologia política, da defesa da, de ideologia por parte do membro do Ministério Público. Sem muito esforço, é possível constatar que parte considerável dos tweets realizados pelo processado ostentam um conteúdo político e ideológico, por vezes republicando postagens que confirmam as suas próprias convicções, e, em outras oportunidades, com críticas a conteúdos alinhados ao posicionamento da atual gestão do governo federal e contra a Operação Lava Jato. Dentre os tweets mais recentes, chama atenção a publicação realizada no dia 24 de junho de 2022, em que o membro defende a importância da politização ideológica dos operadores do direito. E aqui, é, é, considero isso aqui extremamente importante para o, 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 entender o desfecho do meu voto, senhor presidente. Para o processado, os juristas que elaboram com base na neutralidade... E na técnica jurídica, são, na verdade, conservadores disfarçados. No seu entender, os juristas progressistas, por muitos chamados de militantes, devem lutar e não se intimidar com a retórica vazia. Uh, só para ter uma ideia, está aqui uma postagem, datada de 23 de outubro de 2022, já agora bem, bem recente, e, e não está aqui uh, sob julgamento a sua. A sua legalidade ou não, o processado critica a suposta neutralidade técnica de outro membro, um outro colega dele, da seguinte forma: abro aspas. Hoje, novamente, aprendemos a importância da ideologia política para o direito. Os juristas conservadores buscam ocultá-la, eis que se caracterizam como neutros e técnicos, em oposição aos militantes progressistas. Cabe a estes não se intimidar com a retórica vazia e lutar. É, e numa outra postagem, aí abro aspas, percebam a neutralidade e a técnica desse membro do MPF. Duas linhas para criticar o atentado de um radical extremista. Quatro linhas para encaixar uma crítica ao ministro Moraes. Eis o que a ideologia da Lava Jato faz com o MPF. Fecha aspas. Em relação à atual gestão do governo federal, a título meramente exemplificativo, vejamos as seguintes postagens realizadas entre os dois turnos do último pleito eleitoral. Mais uma vez dizendo, as postagens não estão em julgamento elas próprias, é, é, mas apenas para mostrar a, o contexto da, da atuação política e ideológica deste membro do Ministério Público. É, abro aspas, depois de ampliar o número de juízes no STF, o próximo passo é aprovar o terceiro mandato presidencial. Os caminhos para a autocracia já são bastante conhecidos. Aí, em outra postagem, o presidente Bolsonaro buscou inviabilizar o trabalho do Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, levando adiante grave legado da ditadura militar e atingindo o precedente do STF. Casos como esse compõem a base do meu artigo, artigo dele, uh, recém-publicado na RJLB Qualis B1+. Uh, e aí, uma última postagem, agência do dia 30 de outubro, essa, essa é, é bastante importante. A postagem é só assim, nunca mais. Uh, mas aí, continuo no meu voto. Uh, Destaca-se que este último tweet, este nunca mais, foi realizado às 20 horas e 14 minutos no dia 30 de outubro de 2022, data do segundo turno das eleições presidenciais e pouco tempo de a Justiça Eleitoral reconhecer a derrota do presidente Jair Bolsonaro no processo eletivo, que ocorreu às 19 horas e 57 minutos do dia 30 de outubro. Por óbvio, as postagens acima não implicam necessariamente em prática de infração funcional e sequer são objeto de apuração nos presentes autos pois foram publicadas posteriormente à instauração do presente feito. Contudo, em conjunto com as demais postagens constantes da portaria inaugural, é possível extrair delas o posicionamento político e ideológico que tem pautado a atuação do processado enquanto membro do MPF. Como é se disso, o pluralismo político é considerado fundamento do próprio Estado democrático de direito, sendo natural e esperada a alternância de poder entre as diversas correntes ideológicas, sejam elas de direita, de esquerda ou de centro. Sabe-se também que os membros do Ministério Público não estão alijados do processo político e podem exercer o seu direito ao voto segundo suas próprias convicções, a exemplo de qualquer outro cidadão. Ocorre que, uma vez finalizado o processo eleitivo e escolhidos os representantes do povo, o membro do Ministério Público deve se manter aqui distante de agremiações partidárias e de correntes político-ideológicas. Exercendo o seu mistério de forma neutra, imparcial e impessoal, segundo o ordenamento jurídico vigente. Não é outra razão de a Constituição Federal ter criado um sistema de garantias prerrogativas e vedações para que os membros do Ministério Público pudessem atuar na defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais individuais indisponíveis em relação às vedações destaca-se a proibição de atividade político-partidária. Assim, é forçoso reconhecer que a postura assumida pelo processado em suas redes sociais põe em dúvida a impessoalidade e a imparcialidade dos atos funcionais praticados pelo processado no exercício da função ministerial. É, tudo que foi falado até agora é uma introdução para então a, a, ao que agora eu vou propor e que entendo deva ser é, punido aqui por este plenário. Proposições de ações judiciais para satisfazer o posicionamento político e ideológico do membro ministerial. No tocante aos fatos não alcançados pela prescrição, destacam-se as medidas judiciais propostas contra a União, Operação Lava Jato e Sérgio Moro, e ainda as ações propostas em desfavor da senhora Ludmila de Oliveira, nomeada pelo presidente Bolsonaro dentre os integrantes da lista tríplice para a reitoria da UFERSA. Uh, quanto a esses pontos, a portaria de instauração do presente PAD dispôs. Eu, eu vou uh, dispensar aqui a leitura, senhor presidente, porque isso já consta é, é do. do certo? Conforme o que restou consignado na decisão monocrática de instauração do PAD, lavrada por mim enquanto corregedor nacional do Ministério Público, a ação penal de número foi proposta com evidente conotação de imposição ideológica. Haja visto que pretendia instrumentalizar a formação de juízes e procuradores através de marcos teóricos de referência ao processado. Ele queria impor a sua própria ideologia a todos os membros do Ministério Público no Brasil, não só mesmo os ministérios mas também magistrados, objetivando pautar. O conteúdo programático da Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, a INFAM, e da Escola Superior do Ministério Público da União. Vale acreditar que a petição inicial foi indeferida pelo magistrado competente, o qual extinguiu o feito sem resolução de mérito. E aqui eu destaco os seguintes trechos da decisão judicial acerca dos pedidos que foram formulados pelo processado abro aspas, decisão do, do juiz que indeferiu uh, os pedidos feitos pelo, pelo Procurador-Geral da República, ou Procurador da República, desculpem. Como se pode observar, o pedido formulado nesta ação não busca qualquer indenização, reparação ou restauração efetiva da pretensa ordem jurídica violada. O escopo é outro, qual seja, o de instrumentar, é como está escrito... Intelectualmente, juízes e procuradores com temas que parecem caro ao proponente da ação e que, sob sua ótica, serviriam para prevenir a prática de novas posturas ministeriais e judiciais atentatórias ao regime democrático. Na realidade, a pretensão ministerial é no sentido de ditar o conteúdo programático a ser observado pelas escolas de formação em fã e Escolas Superior do Ministério Público da União com a finalidade de promover a melhor qualificação profissional de juízes e promotores para a salvaguarda da democracia, intuito esse um tanto quanto pretencioso, pois parte do pressuposto de que magistrados e procuradores, de modo geral, não teriam formação cívica suficiente ou capacidade profissional suficiente para bem desempenhar suas funções e atuar em defesa do regime democrático, fecho aspas. No que diz respeito às ações judiciais, Propostas pelo processado em desfavor da senhora Ludmila de Oliveira, reitora da UFERSA, extrai-se dos autos que o processado instrumentalizou sua atuação funcional, motivando-a por fundamentos ideológicos e desviando-se do atendimento ao interesse público, com a evidente afronta ao princípio constitucional da impessoalidade. Para fins de contextualização, a cruzada ideológica do membro do MPF contra a senhora Ludmila teve início com a discordância do processado em relação à escolha pelo presidente da República da terceira colocada na lista tríplice para exercer o cargo de reitora da instituição de ensino para o mandato 2020-2024. A partir de sua nomeação para o exercício do cargo, ocorrida no dia 21 de agosto de 2020, a reitora Ludmila de Oliveira passou a ser alvo de críticas por parte de integrantes da comunidade estudantil, em especial da aluna Ana Flávia Oliveira Barbosa Lira, coordenadora do, do, do DCE daquela unidade, daquela faculdade. Diante dos fatos, a professora Ludmila representou perante a Delegacia de Polícia Federal em Mossoró como instaurou o um inquérito policial de número tal com o escopo de apurar os fatos supostamente criminosos imputados à estudante Ana Flávia. No dia 21 de setembro de 2020, o membro processado promoveu o arquivamento do inquérito policial instaurado em desfavor da estudante, antes mesmo da autoridade policial confeccionar o relatório conclusivo da investigação. O, o membro, ora processado, ele não esperou sequer a conclusão do inquérito, tendo tomado conhecimento do, do, do inquérito, ele... Já arquivou o inquérito que ainda nem estava com ele. Não tinha sido nem, ainda não tinha sido sequer é, relatado pela autoridade policial. Na mesma data, na mesma data que ele fez esse arquivamento, 21 de setembro de 2020, o processado ofertou denúncia em face da reitora Ludmila, atribuindo-lhe a prática pelo crime de denunciação caluniosa. Esclareça-se nesse ponto que as condutas do processado praticadas no dia 21. São aqui mencionadas apenas para fins de contextualização, uma vez que prescreveram em 21 de setembro de 2021. Apenas para contextualizar toda a atuação uh, com forte carga política e ideológica. Esclareça-se neste ponto. Uh, desculpe. Além disso, em 9 de fevereiro de 2021, processado processado a, a ação penal número tal imputando a prática dos crimes de ameaça e de prevaricação em face da reitora, assim como a ação de improbidade administrativa de número também em face da reitora. Conforme divulgado na página do MPF, no Rio Grande do Norte, a reitora foi absolvida em sentença proferida pela 8ª Vara da Justiça Federal no Rio Grande do Norte, nos autos da ação, a qual foi objeto de recurso de apelação junto ao TRF da 5ª Região, em grau recursal, a Justiça Federal manteve a decisão absolutória proferida pelo juízo a Dessa maneira, é forçoso reconhecer que, tanto no caso das medidas judiciais propostas contra a União em relação à Operação Lava Jato, quanto nas ações propostas contra a reitora e ação de improbidade, é, é, ação penal, que está aqui o número, e ação de improbidade também contra a reitora, o membro processado se utilizou de pronunciamentos ministeriais com a finalidade de instrumentalizar seus posicionamentos de ordem política e ideológica. Ao agir dessa maneira, o processado desviou-se da finalidade precípua do atendimento ao interesse público e praticou infrações disciplinares consistentes em violação aos deveres legais de desempenhar com zelo e probidade as suas funções e de guardar decoro pessoal, previstos no artigo 236, 9 e 10 da Lei Complementar 7593, que ensejam, à luz dos artigos 239, 2 e 242, segunda parte do mesmo Diploma Legal, a aplicação da sanção de censura. E então, em conclusão, diante do exposto voto pela procedência parcial do presente processo administrativo disciplinar. Para aplicar o processado a, pena, a penalidade de censura, conforme tipificação acima, em razão de propositura de ações judiciais movidas por convicções de ordem política e ideológica, o que implicou em violação aos deveres legais de desempenhar com zelo e probidade suas funções e de guardar decoro pessoal. É como voto, senhor Presidente, agradecendo a atenção de todos. Muito obrigado, conselheiro Reinaldo. Temos sustentação oral? Já, já ocorreu, né? É, conselheiro Fabiano, Vossa Excelência, quer se manifestar após o voto, visto? Não presidente. gente? Não, não. Em discussão Sem necessidade. Conselheiro Antônio Adil, pois não. Presidente, eu. Esse conjunto aí de postagens, o conselheiro Rinaldo citou, embora ele diga que não... Não está utilizando para condenar, mas. Não pelas postagens. Não pelas postagens, mas. mas apenas para contextualizar. Contextualizar. A e Perfeito. A pergunta que eu faço é: essas postagens estão dentro do processo? Desse processo? na portaria. Não, na portaria não estão. Eu Esclarecimento de fato, Excelência, por gentileza. Essas não postagens não. mencionadas pelo conselheiro Rinaldo não são, ele inclusive disse isso, não são objeto do presente PAD. Não estão na portaria, não estão na instrução, são inclusive do ano de 2022. O PAD já não, não, já Não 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 são são tá, tá bom são, são apenas. Obrigado, A título de contextualização, Agradeço. senhor mas, presidente. Mas é só só a título, ah, esse Mas não são as únicas, não, mas, só, não só, só, mas não só, são as únicas. Só, Todas a, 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 as outras, conselho, inclusive as prescritas, conselheiro, são, conselheiro Rinaldo, conselheiro, por gentileza. E estão no processo. Só só fazendo uma referência. É, que só o engano, o conselheiro Reinaldo disse que não constava e não era objeto. Do não, não era, não era objeto de, de, de qualquer questionamento nem nada. Eu estava usando aqui apenas a título é, exemplificativo para dizer que continua a, a forte atuação dele. Mas se quiserem desconsiderar, não, não há nenhum problema. Não há nenhum problema, porque nós temos inúmeras outras, e aí eu cito, inclusive, as prescritas apenas para contextualizar, não, não, pa, não para, para punir as prescritas e nem as não prescritas, porque as não prescritas, essas é, estariam ali numa situação limite e que, portanto, eu não me sentiria à vontade de pedir a, a condenação uh, por elas como infração disciplinar. Eu uso todas as postagens apenas para mostrar a forte atuação política e ideológica dele, mas, se quiserem, podem desconsiderar essas agora. Porque, para mim, a, a, o forte conteúdo político e ideológico da atuação dele está na própria ação que eh, eu estou, a ação civil pública, que eu estou usando como fundamento para, para mostrar isso aí, para pedir a pena, e também as outras, eh, eh, as outras atuações que tenham sido utilizadas aqui, senhor presidente. Obrigado, conselheira Dílho. Perfeito. Na verdade, eu, eu, eu fiz essa pergunta porque eu. Eu não consigo julgar tomando como referência o que não está nos autos. Tem aquele velho jargão que não está nos autos, não está no mundo. E, e aqui nós não estamos julgando a vida de uma pessoa, nós estamos julgando um fato específico, com, com o devido respeito. Então eu não levo em conta a vida do, do processado fora do fato pelo qual ele está sendo processado, e principalmente o que concha nos altos ainda que seja para levar em conta como fator de, de motivação é, para que isso me leve à formação de uma convicção em relação a um ponto específico. Certo? Então eu, eu tenho essa dificuldade. E o, o que é que acontece pelo que eu vi aqui nessa história toda? Esse procurador ele é, ele é professor, parece de filosofia, é Lá na universidade estadual em Mossoró, eu acho que é de filosofia. Se não é professor de filosofia, é alguém formado em filosofia. Tem alguma coisa de filosofia eu não conheço. É certo Inclusive, ele foi aluno aluno de Paulo Bonavides. E, e, e por conta da formação de filosofia, aluno de Paulo Bonavides, a gente pode dizer que é uma pessoa que tem um, um, um pensamento que é um pensamento identificado com a esquerda. Isso é, é fato. É certo. Isso também então, não está nos autos. não mas exato. eu vou levar tudo em consideração também. É certo, é certo. Mas acho que está essa parte. Da, porque eu, como eu não conheço ele, acho que eu tirei dos autos. Faz tempo que eu vi. Que ele é professor de filosofia, alguma coisa, o doutor Fabiano pode até me ajudar se isso consta nos autos ou não, mas é essa história. A então, essa altura do campeonato, eu nem me recordo se assim, ele é professor tá? de filosofia. É então é uma pessoa que é envolvida com, com as universidades, certo? E, e pelo que eu tive olhando, isso tem um, tem, tem um histórico de ação. Primeiro, é essa convicção, essa linha dele, nessa área. E no, e no Ministério Público tem pessoas que têm sua linha, tem gente que gosta da parte indígena. Tem um pessoal que é muito criminal, muito, muito rigoroso no criminal, o outro gosta do meio ambiente. Tem essas divisões, porque a, a gente tem dentro do Ministério Público, do Ministério Público como todo, a gente tem, tem o nosso espaço. Ele é muito amplo, o Ministério Público é o um mundo, tem várias coisas, consegue ter o espaço. E, e essa história toda, pelo que eu vi, começou com aquela história lá do ministro Weitraub, que ele falou alguma coisa de universidade, não sei se é, se é lugar de formar maconheiro, é um negócio muito grosso, muito grosseiro que teve. E ele até entrou com ação contra o ministro Weitraub voltado contra isso e na sequência o presidente do PSL do Rio Grande do Norte parece que o nome do, do, da pessoa lá é é Daniel ele deu uma entrevista eu fiz anotação ele deu uma entrevista na TV Mossoró lá em Mossoró e ele disse lá que a universidade era um lugar de formar delinquentes certo? então isso foi criando um contexto e um contexto que é contra o que ele pensa porque ele é uma pessoa da universidade aí veio a, a, a a eleição da, da, da reitora que é uma pessoa mais de uma linha é certo mais ligada a pautas mais mais de direito e, e foi criando um, um se avolumando é certo foi criando um volume e, e aconteceu que começou a ter muito protesto contra a reitora é certo houve uma representação isso caiu para ele e, e esse protesto ele ele criou uma situação meio complicada porque a reitora, por conta do protesto, teve uma oportunidade que ela proibiu o protesto dentro da universidade. Isso é um negócio complicado, proibir o protesto dentro da universidade. certo é Depois, a reitora foi à Polícia Federal e pediu para instaurar o inquérito contra quem estava fazendo o protesto. E quando esse inquérito veio para o Ministério Público Federal, ela pediu o um arquivamento, e esse arquivamento foi homologado aqui na Câmara, em Brasília, isso precisa ser dito. Certo? E, e na, na sequência, ainda teve uma, uma postagem da reitora é, que ela. Respondendo a essa aluna, alguma coisa assim, ela botou hashtag ABIM, sugerindo que a ABIM estaria investigando aquela aluna é, por conta de todo esse movimento na universidade. E aí foram onde surgiram a ação de probidade, ação, ação criminal, não sei por que tipo de crime, contra a reitora, né, certo? por conta dessa história, dessa, é, dessa sugestão de utilização da ABIM para perseguir estudantes. Certo? Então. É, e, e eu não posso eu eu, eu fico com muita dificuldade em, em ver isso como uma questão disciplinar, não é certo? Porque pode não ter muito fundamento, mas tem algum fundamento, não é certo? tem algum fundamento. A pessoa sugerir que vai usar a bim para perseguir estudante, não é certo? Isso isso pode ser a, a depender do olhar pode pode ser visto como improbidade, pode ser visto como crime e, e e não consigo ver uma iniciativa dessa como improbidade. Então isso foi o que aconteceu em relação à reitora. É certo. Aí tem a ação contra a União por conta da história da Lava Jato do Paraná, que é outro assunto que divide. Para quem se envolve nisso, eu não me envolvo, não tenho simpatia nem antipatia. Mas há pessoas que têm simpatia, há pessoas que têm antipatia e acaba criando essa divisão. É certo? É, foi uma ação, em princípio, é, um, em princípio, uma ação que foge dos padrões de um acionamento judicial. Mas é, é, é algo difícil da, da gente entrar no método e dizer se está certo ou errado, é procedente ou improcedente esse tipo de ação. É, que inclusive, essa ação está para ser julgada pelo TRF da Quinta Região. Ninguém sabe, ela pode ser julgada procedente, pode ser julgada improcedente. E, e mais uma vez, com devido respeito, é, é uma outra dificuldade. E finalizo com a história lá da, das postagens. E, pelo que me disse aqui, contou o relator, a única que não está prescrita é aquela que ele replica uma notícia da Folha de São Paulo, que tem a foto do Lula atrás. É isso. E, e essa reportagem da Folha de São Paulo, não sei se é reportagem, não sei, eu sei que é alguma coisa, Folha de São Paulo, é o uol.com.br. Tem lá a imagem do Lula, e embaixo da imagem do Lula, isso aqui é da reportagem. Tem juristas estrangeiros, estrangeiros que se dizem chocados e defendem a libertação de Lula. Então ele repostou, não sei se o nome é repostar, não tenho rede social, ele repostou isso dizendo: há mais de um ano fiz essa postagem. Se referindo que tinha feito essa reportagem dessa notícia da Folha de São Paulo. Foi muito criticado e taxado de militante. Típica argumentação autoritária. Gilmar Mendes acaba de citar esse texto dos professores estrangeiros, que são juristas estrangeiros, e reconhecer como eu fizera a suspeição do Moro. Então, isso aqui foi, parece que foi no dia da suspeição. Do Moro. E eu observei o, o voto do conselheiro Fabiano e, rapaz, eu, eu tenho muita dificuldade em condenar alguém é, disciplinarmente por conta de, de uma simpatia, uma aparente simpatia é, política. Certo? Aqui tem uma aparente simpatia política, mas eu sinto muita dificuldade por isso. E eu também sinto. Certo? Porque a, a gente tem feito condenações aqui, mas quando há ofensa. A pessoa utiliza da simpatia política para ofensa, para defender atos antidemocráticos, alguma situação, até alguma coisa a mais, não só a simpatia política. Certo? Então, eu, eu, eu vou pedir, venha a Vossa Excelência, um, um voto bem fundamentado, sim, mas eu. eu eu, eu, eu estou Se mais permite, inclinado uma na lenda do, do relator. Concluir, e tentar é já vou ser até antecipando. É, nós não estamos punindo ninguém por ter simpatia política. Eu acho que a simpatia política é algo que é inerente a, a todos nós, que, que, de qualquer maneira, somos brasileiros. Ah, temos nossas simpatias, sim. Neste momento, estamos proibidos de nos chamar de patriotas, para, para não, não nos atrelarem a nada. Mas todos nós que somos brasileiros, amamos nosso país, todos nós queremos. Uh, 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 todos nós temos uma determinada uh, linha, vamos dizer assim, ou um pouquinho para a esquerda, ou muito para a esquerda, ou de centro, ou um pouco para a direita, ou muito para a direita. Isso não importa. Mas essa simpatia, essa simpatia que pode até ser exercitada de alguma forma nas redes sociais, sem exageros, e aqui só lembrando, eu não estou propondo. Eu não estou propondo, e aqui só me lembrando, eu não estou propondo é, penalidade em relação a nenhuma das postagens. Essa simpatia ela tem que ficar contida é, de modo que ela não ingresse na atuação funcional. A nossa atuação funcional ela tem que ser isenta. Embora nós possamos fazer as interpretações e, e, e possamos é, nos filiar a uma determinada corrente jurídica, é, é, mas nós, em, em relação à ideologia, nós não podemos usar a nossa atuação, a nossa função para expressar essas simpatias. Então é, é nisso aqui, conselheiro, é, que, que é, provavelmente nós estamos discordando E, e a, o meu pedido de condenação é exatamente por essa atuação dele, demonstrando essa simpatia no processo, no, nos processos, processo penal e processo civil, principalmente, claro, que nós estamos falando do, do, da, da ação civil pública, que foi que é o objeto do questionamento e que, que ensejou a portaria de instauração do PAD. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Rinaldo. Mais alguém? Podemos iniciar a votação? Como vota o eminente conselheiro, considerando o voto divergente do conselheiro Rinaldo Reis, como vota o eminente conselheiro Moacir Rei. Não, por vossa excelência. Tem o voto divergente do conselheiro Rinaldo. Presidente, pedindo vênia ao conselheiro Fabiano, eu vou acompanhar a divergência com o conselheiro Rinaldo. Como vota o eminente conselheiro Engels Muniz. Acompanha a divergência, senhor presidente. Como vota o eminente conselheiro Antônio Adílio? Conselheiro Anjo Fabiano, relator, já votou. Como vota o eminente conselheiro Paulo César dos Passos? É, eu voto com a divergência, apenas fazendo um reparo da não utilização daquilo que não se encontra no processo. Mas o acervo probatório me permite concluir igual a eminente divergência, pedindo vênia ao relator e ao conselheiro Edilho. Como voto, eminente o conselheiro Daniel Carne. Presidente, eu vou também é, acompanhar a divergência e subscrevo integralmente a, as observações do conselheiro Paulo Passos. Né? Eu, observando a, a, as postagens que são objeto do processo, chego às mesmas conclusões. Obrigado, conselheiro Daniel. Como voto, eminente o conselheiro Jaime de Cássio Miranda. Também convênios ao relator, vou acompanhar o voto divergente pelos argumentos do doutor Daniel Carne e do doutor Paulo Passos. Como é, eminente, conselheiro Magnus Varela. Acompanho o voto divergente, fazendo registro elogioso do voto do relator e também acrescentando que foi bem dito pelo conselheiro Paulo Passos que essas postagens alvo de prescrição ou que não estão. Nos autos não formaram meu convencimento. Como voto, eminente conselheiro Rodrigo Badaró. Ainda está online. Como voto, eminente conselheiro Jaime de Oliveira. Voto com a divergência, senhor relator. Como voto, eminente conselheiro Otávio Rodrigues está online. Ah, sim, eminente conselheiro Otávio. É, ausente, eminente conselheiro Otávio, ausente, ausente. Ele devolveu a vista, devolveu a vista e se deu para o suspeito, foi o que ele ah, disse. Então, ausente, eminente conselheiro Otávio Rodrigues, por suspeição. Mas ele está ausente do plenário. Então, ele voltou agora, ausente do plenário estava. razão. sim. Bem, eu também, eu também é, acompanho com todas as vênes ao bem fundamentado e sucinto o voto do eminente conselheiro Fabiano. Eu também vou acompanhar a divergência, seguindo os passos do eminente conselheiro Paulo Passos. Conselho, por maioria. Votou pela procedência parcial do presente processo administrativo disciplinar para aplicar ao processado a penalidade de censura, em razão da propositura de ações judiciais movidas por convicções de ordem política e ideológica, o que implicou em violação aos deveres legais de desempenhar com zelo e probidade as suas funções de guardar decoro pessoal, tudo nos termos do voto divergente do eminente conselheiro Rinaldo Reis. Vencidos o eminente relator, Ângelo Fabiano, e o eminente conselheiro Antônio Edilho, que acompanhou o eminente relator. É consulta aos eminentes conselheiros. Tem mais algum feito a apregoar? Só mais três, presidente. 116, retirada de pauta, senhor presidente, por favor. É, é, retirada de pauta o item 116 da relatoria do eminente conselheiro Otávio Rodrigues. Tivemos julgamento de 20 feitos. Agradeço a todos os senhores conselheiros, agradeço a assessoria de gabinete de todos, agradeço a Secretaria Processual e a todos os servidores e servidoras do Conselho Nacional, membros e membros e a todos aqueles que nos acompanham virtual e presencialmente. E aqui ressalto as presenças do doutor Felipe e do doutor Biratã. Caseta que mais uma vez nos acompanhou até o término da presente sessão. Desejo a todas e a todos um Natal abençoado e um ano novo repleto de realizações e cheio de bênçãos também. Muito obrigado e uma boa noite. Senhor Presidente. Está ainda. Sim. é porque não estavam aparecendo aqui para a gente, doutor Manuel Pinto. Cumprimento, Vossa Excelência também. E eu queria desejar o senhor e a todos um Feliz Natal, um, um final de ano feliz, muita saúde e paz e um ano novo, com muita saúde para todo mundo, e realizações. E fico feliz por mais uma passagem de ano perto desse conselho. Aqui, muito de mim, senhor presidente. Muito obrigado, doutor Manuel Pinto. Um grande abraço ao senhor. Prazer sempre tê-lo aqui. Retribuo. É Obrigado e declaro encerrada a presente sessão.